É Scarlet, né? É a Safir, né? Safir, Lá na a lá banda lá é separado. uma... Esqueci agora o nome da placa, moço. Mas é legal a placa deles lá. É Sons. É, não. Ainda bem que vocês me falaram uma né, besteira, viu? Tá online já? tá <laughs> ah, o carro vivo agora já. Só pegou aquela partezinha lá? <laughs> ah, qual, mulher? <laughs> Aquelas que ficam tão binesando bem, é. <laughs> E aí, cambada! Sejam bem-vindos. Peguei um cascada de surpresa aqui. Tava tá esperando eles falar algum entregar alguém aqui, falar mal de alguém. Não né? entrega nada. Ainda não, né? Ainda não. Daqui para Já, final. já. Sejam bem-vindos. Você que não está inscrito no canal, se inscreve logo agora. Voado. Jogo bala. Você que está caindo de paraquedas aí, é, tá conhecendo o canal hoje. Deixa o seu like logo no começo do vídeo, que é muito importante. A gente nunca tem que deixar de falar, de pedir. Porque realmente é, é muito importante. Vocês não sabem o quanto que ajuda demais a gente, beleza? E uma coisa que eu não tenho pedido aqui é para você ativar a notificação. Porque e também é, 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 aparece tanta coisa nesse YouTube que eu, eu tô para aparecer outra coisa melhor para poder, negado, assistir e não pesar fazer essa ruma de coisa. Que é um trabalho melhor, né, negado. Bota o maior boneco. Mas, ó, você se inscreve, deixa o like no vídeo, comenta, compartilha. Tem um, um pauzinho assim do lado, ó. Você aperta aí. Joga nos grupos aí de, de músculo, que a galera tem mais de 200 grupos de música Tem celular que só falta travar. Que eu sei que você tem. 150 grupos de música aí, de gig. E pega essa live aqui, rebola, espalha. Fala aqui que nós vamos contar hoje os segredos dos cabos aqui, dos programadores, dos caras arranjador dos cabos que anda desempregando o povo aí. Não. Aham. Saber o. <laughs> Sai daqui a gente apanha, viu? Vocês estão ligados já, né? <laughs> vamos saber o segredo desses caras, porque eles, eles, eles escolheram o instrumento certo, porque é, é, a pandemia mostrou aí. Porque... Não vamos falar de tudo aqui, negado. Falar de tudo, falar de teclado. Hoje o papo é só teclado. Beleza? Se inscreve no canal de cortes também. O link tá na descrição. É. Já vou começar falando da galera do Zé Delivery, o aplicativo Zé Delivery que tá aqui apoiando a gente, beleza? Tem o QR Code aí para você baixar o aplicativo se você não usou ainda. Tirando dúvidas, o Zé Delivery não é só bebida alcoólica, não. Tem energético também, tem, tem chocolate, tem. Tem petisco. Acabou o carvão, você tá no churrasco, e acabou o carvão, tem carvão lá, tem gelo, tem tudo que você precisar para o seu final de semana. E se você usar, utilizar os cupons do, do Conversa Essa, você vai estar tá ajudando a gente e vai estar tá ganhando desconto. Tem desconto de frete grátis e tem desconto de R$10 acima da, de compras acima de R$40. Frete grátis acima de R$30,00. E R$10 de desconto acima de R$40. tá aqui os cupons aí. Conversa é essa. FG para frete grátis. E Conversa é essa, R$10,00 para desconto de R$10,00. Baixa o aplicativo. Proibido para menores de 18 anos, se for bebê, não dirija, beba com moderação, não dê vacilo, não. Beba para estar tá caindo nas calçadas, não, que é feio, rapaz. Beba direitinho socialmente, beleza? Tem a galera, tem um amigo, é rico, meu amigo doidinho de Mossoró, da rico também, a galera da é rico. que veste os artistas, que veste os forrozeiros. Fui hoje convidar, fui, fui conhecer hoje a fábrica dele lá, top demais. O caba, é Gente boa, meu amigo doidinho de Mossoró, sempre vestindo aqui. Tem ó, o QR Code aí do, do, da Érico. Você escaneia lá e vê a coleção que tem lá nova. Muito bonita, muito massa. Veste bem demais, você fica mais bonito. Você é feio, acaba feio. Tem que procurar pelo menos uma música, uma, uma roupa bonita para poder balancear né o negócio, para não ficar desmantelado. Então eu indico a você. É rico Indústria, tamo junto. Tem a galera também da Caipira Country. Caipira Country aqui, ó. Tem aí o QR Code também, para vocês dar uma olhada lá no Instagram deles. A Caipira Coutre é, é uma importadora e exportadora de produtos lá para os Estados Unidos. Você, na minha audiência aí, a galera que tá aí no, no Texas, Boston, Miami, Nova Jersey, que tá com saudade de tomar uma cachaça boa, a cachaça brasileira, tipicamente nordestina, tá aqui, ó. Aroma da serra. A Caipira Coutri vai estar tá levando essa cachaça aqui pra você dos Estados Unidos. Armazenado em barris de carvalho. Então, se você é brasileiro, está nos Estados Unidos, está com saudade de tomar uma cachaça brasileira, vai estar tá chegando aí através da Caipira Country. Em breve aqui no Ceará, em Fortaleza também. Leônidas e Patrícia, um abraço. Davi Piscinas. Davi Piscinas é o cabo, é o cabo da, que, que faz manutenção, limpeza. Aqui em Fortaleza e região metropolitana não tem outro. Credibilidade, competência e qualidade Davi Piscinas tem até um retê do homem aí para você ver o trabalho dele. Solta. Atenção, você síndico de condomínio, dono de casa de praia, chácara ou fazenda que tem piscina e precisa de uma empresa responsável, competente e com credibilidade no mercado para administrar a sua piscina. O nome dele é Davi Piscinas. O melhor de Fortaleza e região metropolitana. Limpeza e manutenção de piscinas é com Davi Piscinas. Segue a gente no Instagram, davipiscinas.oficial. Liga pra gente e solicita um orçamento sem compromisso. DDD 859-8695-4288. Foi? Meu amigo Davi Piscinas. Escanei o QR Code do homem. Está aqui na geral também, ó a logomarca do homem. Davi Piscinas. Escanei o QR Code dele aí e fala diretamente com o homem. Você quer é síndico de condomínio, você quer é, tem chácara, tem uma piscina, precisa de uma empresa para administrar ela, o caba é Davi Piscinas. E o KS Máquinas, meu amigo Kena, caba forte lá de tabuleiro, da KS Máquinas e Manutenção Industrial. Que eles fabricam as máquinas lá, que são. É, é, elas fabricam treliça, coluna, virgamento, ele dobra e ainda solda. Você que é empresário, quer trabalhar aí com, com, com essas máquinas para fornecer para a construção civil, você pode também entrar com financiamento pelo BNDES, solicitar um financiamento para comprar as máquinas da KS Máquinas. Dá uma olhadinha aí nas máquinas. KS, Máquinas e Manutenção Industrial. Trabalhamos com a fabricação de máquinas, assistência técnica, manutenção elétrica e reposição de peças. Nossas máquinas fabricam colunas com estribo em solda, malhas pop ou tela em solda para sua laje. Estamos com uma novidade: aceitamos financiamento para a compra de máquinas pelo BNDS. Entre em contato conosco. DDD 459 9855 1245 ou acesse o nosso site KS abração e meu, coração, meu amigo Kenna, tamo junto sempre, cara. Obrigado pelo apoio, muito importante. É. A galera do Boteco Sul, rapaz, que eu não posso esquecer de jeito nenhum. Boteco Sul é maior rede de bares, botecos de Fortaleza. Tem Boteco Sul Paradise aqui na Avenida Valparaíso. Tem o Boteco Sul Messejana, em frente ao Shopping Grand gran, gran Shopping na Messejana. E tem o Boteco Sul Fortaleza, em frente ao Iguatemi. E também tem o Boteco Sul Jericoaquara. Música ao vivo todo dia. Comida boa, de qualidade, de cerveja gelada, de gente bonita. Boteco Sul. Meu amigo tennessee tamo junto, obrigado. Demais. Show, galera, show. E se você quer. A Lanlan, Lan, né? Tá chegando aí, a Lanlan Lan, já? Tá chegando, a Lanlan, Lan, a maior, melhor coxinha de Fortaleza, as coxinhas mais seca que tem de Fortaleza. A, a melhor coxinha que você vai comer na sua vida é da Lanlan. Lan, muito mais que uma coxinha. vai já tá chegando aqui pra gente tirar o gosto aqui, pra gente beliscar os convidados ficar com fome, porque os cabarranhos de longe, na hora da janta, <laughs> tem que beliscar alguma coisa, né? E coxinha da Lalalã é top demais, ó, tá aqui até na, na geral, saiu. Beleza. Galera, e é, esse projeto aqui, esse projeto aqui de chamar é uma turma que toca um instrumento específico. É, a ideia, a ideia foi desse cara que tá aqui hoje. Amigo fofão, que chegou para mim, mas por que, que a gente não junta uma galera só do teclado pra falar de teclado? Aí acendeu uma luzinha. Eu digo: Pronto, não vou fazer só do teclado, não, eu vou fazer de todo mundo. Já fiz dos baterias e hoje a gente está aqui reunindo esses três feras aqui do, do, do teclado, os caras que estão nativa, ativa, estão aí. Já estão é, há muito tempo no mercado e continuam até hoje, sempre se atualizando e sempre trocando ideia e a gente vai trocar ideia aqui hoje vocês a galera a audiência aí que que, que toca teclado te, tem tecladista que está querendo começar o que já está muito tempo tem alguma dúvida pode mandar suas perguntas no chat aí se quiser mandar um super chat a gente dá prioridade à sua pergunta a gente para até com o resto aqui o que tiver acontecendo a gente para para ler sua pergunta se você mandar um chat tem um pix também do canal se você quiser apoiar porque nós estamos fazendo um investimento aqui comprando as coisas e é caro negada né, Enquanto esse dólar não cair para dois reais, não vai melhorar as coisas, não. Voltou foi a subir. Então, se você quiser mandar seu Pix aí, quiser apoiar a gente, manda mensagem também no, no corpo do, do Pix lá. Você pode mandar mensagem, pedir alô, falar onde é que você está falando. Beleza? Pode participar de qualquer forma aí que a gente vai interagir daquele, daquela forma. A gente começa conversando aqui e do meio para o final a gente vai... Dar atenção a vocês aí do chat, viu? Obrigado. Eu já vou dar uns alô aqui logo no começo pra quem já tá aqui que, que merece. Quem já tá aqui na. Quem já tá aqui agora aqui, ó. O Diego Lima, Carlos Banga, Valdemir Delmiro, a galera que já chegou por aqui, AD Gravações. Massa demais. Já, vou, já, já ganharam os alô logo no começo. É, e, cara, eu vou apresentar de um por aqui. Primeiro eu vou começar por, por ele que eu já falei, Carlinhos Fofão. O cara que deu a ideia aqui da mesa de, mesa de teclado. Obrigado por ter vindo, bicho. Eu é, é, você, você é um cara que, que, que representa de verdade aqui a, a classe dos tecladistas. E quem é tecladista e quem é do forró, conhece. Todos esses três aqui, tudinho. E o, o, o que está do lado dele aí, o parceiro que tá do. a parceiro de mesa aí do lado aí, estão tomando um negocinho, assim, um, um suco de laranja. Umzinho. É. Chazinho de Boldo. Isso aqui é chá de limão, viu? Meu amigo Anderson Valente, que a gente tava falando aqui nos bastidores aqui, a gente já se bateu por aí nessas, nesses freelancers da vida. Ah, o okay, Uns 15 anos atrás, por aí? por aí. 15 anos atrás, 20 anos, sei lá, por aí, por aquela, aquela banda da calcaia ali. Beleza? E esse cabuco aqui que tá do meu lado, é conhecido como jampa, jampa dos teclados. E aí, meu garoto? Que tem também tem também uma grande uma caminhada já grande aí no, no, no forró que a gente vai falar um pouco aqui tentar tentar passar um pente aqui um pouco da história de cada um depois se for possível a gente traz o solo para fazer o solo para hum. cada um contar a história né completa desde de, de quando começou na música mas eu quero, quero que vocês comece por aí dando as boas vindas aí as, boa noite e falar aí e já começa agradecendo os três, pronto. Bom, primeiramente, boa noite a todos que estão tá assistindo. Né? Agradecer a você, Arlindo, pela, pela oportunidade de estar tá trazendo a gente aqui. E dizer que eu estou muito feliz, muito honrado de estar tá ao lado de dois amigos, duas pessoas que eu amo de verdade. É, eu acho que a gente vai ter uma conversa muito bacana, porque juntando essa galera que está aqui, eu acho que tem uns 200 anos de forró, viu? Então... <laughs> Tem história para contar, não. Não, Opa, tem é, eu... não tem mulher. Não tem mulher. Só não pode contar tudo, né? Mas tem história, né? Não, não pode tudo não, porque dá errado. Mamãe tá assistindo. É. <laughs> Mas é isso. Prazer estar aqui e vamos lá. Simbora. É Boa noite. Agradecer aí o convite. Estou me sentindo feliz também por estar aqui com essas figuras aqui. Você fazia muito tempo que eu não lhe via, muito tempo mesmo. Mas a gente lembrou exatamente de onde a gente se bateu por aí no Sorró. <laughs> mas foi. Há pouco tempo a gente foi, foi na empresa que eu trabalhava. Foi, foi, foi gravar fui um, um clipe um clip lá e te encontrei lá. Só que aí foi muito rápido, ninguém deu nem foi, tempo de falar direito. E hoje foi a gente conversando, foi que a gente realmente foi lembrando, lembrando até acertar o dia onde foi realmente foi. que a gente. Que eu achava que era num, num lugar, mas é. tinha sido em outro. Eu disse pra tu, tu falando que era da Karine Mito. Eu disse, não, eu nunca toquei com ela, não. <laughs> não, mas pra mim, em algum momento você não, não. fez alguma coisa por lá. Você tá, você, tá, você tá enganado. Algum programa, alguma coisa assim. É, pode programa ser. Programa mesmo, de TV. <risos> <risos> Entendeu? Mas isso é aí. isso. Cara. Valeu, valeu. E já pode... E aí? Ah, boa e noite aí. Pra, pro povo, né? Boa noite pra quem tá assistindo boa ao noite, vivo. Boa noite, né? negado. Vai assistir, é, vamos assistir gravado aí, de noite de manhã. Até eu vou assistir de novo, eu, eu assisto tudinho, assisto ao vivo, assisto de novo, hoje eu, é é, eu já tava vendo o, o sala dos, dos bater, o, é? o mesa do, mesa batera, do batera, já para ver como é que era o, o esquema da coisa, eu sou é. ruim para falar para caramba, mas, mas depois vai se vai soltando. Eu, eu posso fazer uma pergunta logo direto para você. Eu valendo. sabia que tinha uma pergunta aí, diz <laughs> eu te chame... eu dei boa noite, não deu boa noite meu povo aqui já eu tô eu tentei te trazer aqui só você não você ficou fugindo de mim não é macho, fugir Isso. não fugir é não fugir é não aqui. que eu tô aqui mas eu sou ruim, mas tu sou ruim. Tem ruim. Dois, não mas Ei, eu mas tu tem uma galera, <laughs> não mas eu eu eu, morto eu, morto eu confesso que eu fugir. que eu tenho uma dificuldade tipo assim uma, uma dificuldade de chegar eu não tenho dificuldade para falar. Aqui a gente vai fluir, vai vai, uhum. vai, vai é, ser, Depois vai ser massa. começa a eu, É, eu só tenho uma dificuldade de, de, de chegar. Meu assim, irmão, o que, que vai? Eu fico pensando um monte de coisa. O que, que vai, vai rolar? O que, que ele vai perguntar, mano? Será uhum. que, tá entendendo? E eu, e eu, eu sei que ele, se ele pergunta. pergunta. Eu vejo ele pegando a galera aqui, aí ele diz assim: não, eu, os caras dizem assim: não, o cara vem com meia palavra, né? Aí ele diz assim, não, não, mas você já passou, e não passou, não, pode falar. <laughs> diga aí tudo que você quer dizer. Bora, <laughs> bora, bora, você vê aqui para esconder nada, não. Aí eu digo, meu irmão, esse bicho, aí pegar a gente aqui, vai falar <laughs> Faz a gente falar um monte de coisa. E querendo ou não, bate um, um pouco do nervosismo. É normal. A câmera é normal. É normal. Você já fica... É. Ainda Mas mais... é só tu... no começo. Já, já, ele... já, já, já a gente se esquece. E ainda bem. Ainda, ainda bem que ele não tá mais com, com o bicho lá. Que ele facão, começa... é. <laughs> facão, né? Rapaz, fala em facão, história, né, mano? a primeira vez que eu vi Arlindo foi um vídeo que eu compartilhei Lá Faça no Top no Tecladista, teclado. você lembra? Vixe, esse. Faça é. no teclado. Esse, todo mundo é essa história. Eu, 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 todo mundo que chega Foi aqui a primeira américa. vez que eu vi ele. Aí comecei a seguir já, e a gente começou a conversar. Foi? E encontrei com o Arlindo lá na live da Amuci. Não sei se você lembra. É, aí meu. eu cheguei, pô, eu sou o cara lá do Top Tecladistas e tal. E, pô, que massa, velho. A gente começou a conversar, e aí nasceu é amizade. Aí aquele legal. trechozinho daquele teclado ali viralizou, mano. Não, viralizou. É porque é a pura verdade. É. Realmente. Que ano foi aquele ali não me não lembro não funcionava não eu não funciona, eu, eu, funciona, eu, eu pergunto o né? um ano hoje a dia... porque porque eu, depois eu de um, um ano o outro tá é que, que ano foi mas não me pergunta para mim não. quando, quando que eu, eu quando não teu não o teu podcast começou a rodar eu disse mas esse cara é o cara do faça no teclado que uh -huh. mas só é que eu via um, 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 um an, anos atrás assim, coisa de três quatro eu acho é, que é, mais uns três anos mais tempo eu acho que foi uns três anos é. depois que eu vi isso nunca tinha acontecido comigo mas é é você fazer uma coisa assim tipo assim viralizar e você vê outras pessoas fazendo igual. Uhum. Copiando. Mas é muito. É, é muito engraçado, cara. Você vê assim: rapaz, porra, essa ideia foi minha, entendeu? E tem gente fazendo, querendo fazer assim. Porque, um exemplo, eu já, eu já viralizei um vídeo que eu copiei. Tô ligado? Que eu vi, eu digo, mas é legal vou fazer igual. E aí depois aconteceu comigo também. Eu fiz um. E, porque Copiaram. assim, os meus vídeos eram de 7, 10 minutos, né? E aqui ali foi só um. Uma parte do vídeo. Que foi. foi que o só cara foi. pegou aqui. Eu peguei, eu peguei, pelo menos lá no Top Tecladistas, eu postei a parte mais forte. Que é essa. Né? Que, que foi aqui que realmente viralizou. Foi, foi. Inclusive, dá um, um alô, né? Você, é, vou deixar que você dá um do alô top pra top tecladistas do top. Aí, galera. Ó. Pessoal, tô aqui, viu? Representando todo mundo. <laughs> tá, uhum. aí, tá tá nativo ainda, tá nativa ainda postando direto. direto, direto. Graças a Deus. A gente tá com 15 mil e poucos seguidores. Uhum. Graças a Deus. E assim, o grupo, a ideia do grupo né, começou no grupo, do WhatsApp. vocês achei... estuda, então, no mesmo grupo? Tá. O Jampa é um dos, um dos primeiros a entrar é, também, isso. né? A gente é, já eu... tem quase 10 anos de grupo, cara. É. Eu vi que uma galera, um músico, compartilharam o banner. Não sei onde foi que vocês jogaram. Meu irmão... Foi um que foi uma galera perto, né? postando e... Com certeza a galera do, do top do top, e os postura. amigos do cara. Mas não, é não é, top cara. tecladista, não é só tecladista não. Não, tem tudo. Tecladista, ah. sanfoneiro, ah, até, até, né, até, tecla. até o até até o neném, até o neném do Tianguá lá, tu conhece é. o neném do Tianguá? <laughs> é, o neném é a <laughs> mais gostosa do mundo, <laughs> Só tem aquela, o neném e do Tianguá tem um café lá em Tianguá que Aí toda a banda quer passar lá. Então ele tá no grupo. Sim, que é pra café. Gente, isso é. que tem uma abacatada melhor do um mundo. Sabe lá. quem foi que me falou desse aí? Mas Foi o Ciro, o uhum. baterista. O baterista do Industrial. Sim, é, o, é o único cara que não é músico e tá, que tá no, no grupo. E da gente. E a gente não tira nem a palavra. Pois foi né? ele que fala uma vez. Uma vezado eu fui viajar com a MTV pra fazer um vídeo do, do Jonas Alves. E ele tava na banda. E ele fez a Topic parar lá nesse negócio desse café aí. Não é tem lá, condição, não. não todas lá. as ele é inimigo ah. da dieta, né? Você chega lá, se tu aguentar, tomar uma, uma, uma garrafa de dois litros de abacatada dele. É boa demais. Isso. Ninguém tem Isso. na vida uma abacatada como aquela. Aí o cara pega aqueles pãozinhos, né? Viu? É, uh, esticalizinhos. Um <laughs> uh, é o pãozinho? o pãozinho Uns guaruzinhos, guaruzinhos é. fininhos assim. Manteiguinha da terra. É todo não, mundo mano. quer parar lá. <laughs> que é, é muito massa. É muito bom. Ei, bora pra quem não. Pra quem. Não conhece ainda, vocês vamos dar um panorama aqui é, de onde vocês começaram e as bandas que vocês passaram, fofão? Rapaz, vamos lá. Eu comecei estudando piano, né? Piano clássico, comecei estudando piano clássico. e... Só, só, pra, só pra se achar aí. O mais, botou, botou pra... mais nem botou pra falar. O mais nem é, falar. O mais nem Um abraço mas aí não. pra minha professora. Eu comecei eu vendo ele. Eu, não. eu não nem sei pensei... se é um elogio você é. tá me chamando de velho. Eu nem comecei. Não falar O cara não. começou tocando piano clássico. Mas mano. é, eu comecei a ah, Chega com dois pés. Eu passei, né? eu passei dois dias estudando piano clássico. <laughs> não, aí assim, a primeira banda grande, mesmo assim que eu comecei a tocar, foi a Ticatá, né? A banda de pagode de Ticatá. E na época eu tinha o quê? Tinha 14 anos, cara. Eu já tocava. Eu já tocava Nunca tocou no cabana nessa banda aí? Nada. O aniversário da banda era lá. Enfim, a, a primeira banda grande que eu toquei foi a Ticatá, e a gente começou a tocar pra fora e tal. Assim, eu com 14 anos de idade. Menino, velho, ganhava dinheiro e ia gastar todo dinheiro em Guatemi, mano. fliperama, tu acredita, moço? Besta, besta, besta. Você ganha dinheiro, viu? Ganhava, porra. A Ticatá A a, a gente tocava 14 shows numa semana. Inclusive, eu quero mandar um abraço pro cara que eu devo a minha carreira, que é o Robson, tá ligado? O Robson Negão, que era o, o cantor? Tikatar. É, Negão. Deu, Quando eu, eu cheguei na demais. banda, eu cheguei totalmente imaturo. É por isso que hoje eu faço de tudo para ajudar as pessoas que, que, que eu vejo que realmente precisam. Eu cheguei na banda totalmente imaturo. Fui para ver o show da banda, o tecladista tocava lá, infelizmente já, já faleceu o Marcão. Ele tomou um goró, ficou meio com raiva porque estava saindo da banda também, apesar que ele tinha pedido para sair, mas acho que é. É. E, e o que que acontece? Ele viu que tinha um tecladista lá, se simbebedor, foi embora, entendeu? E então fui tocar o show sem sair com a banda, em verde, né, um músico inexperiente verde. Não toquei bem, a verdade é essa. E quando eu cheguei no ônibus da banda, tava a galera, pô, não dá certo não. Você tem os de pancadeira, mano. Triste, triste, mano. Parecia cachorro quando cai na mudança. Fica Isolado, fica Isolado, um, isolado. Isola, né? o cara fica muito fino, porque o músico, ele quer dar o seu melhor. Quando eu cheguei lá, me show aquele negócio, cara, não dá certo não. É muito verde. Não, não dá certo não. Chama Fulano, Fulano, e lá <laughs> atrás, sozinho, mano. Escutar, escutei, escutar. pô. Aí es chegou o Robson. Deixa o moleque. Vocês não estão vendo o que que o Marcão fez, não? Cara, sem ensaiar, vocês têm que agradecer ao invés de reclamar. Porque ele tirou a gente do prego. Vamos deixar ele. Não tocou bem, beleza. Vamos deixar 15 dias. Se não tocar, a outro. Mas tirar o moleque sem ensaiar, é sem isso. fazer porra nenhuma. Meu irmão, aqui dali eu peguei assim, ó. Tá ligado? Peguei pra mim. Meu irmão, isso é a minha chance, pô. Eu vou provar que eu vou fazer diferente. E assim fiz. Picho acho que não demorou um ano, era o produtor musical da banda. Tá ligado? A primeira então, assim, banda, tu virou o A Primeira banda. Então, assim, eu agradeço muito, negão... Beijo, te amo, meu irmão. E eu devo a minha carreira a você. Aonde eu chegar, eu vou falar disso. Aonde eu chegar. E é um cara que eu respeito demais. Depois da descatar, fui, fui para São Paulo, fiquei trabalhando em São Paulo, passei por uns bandas de lá, voltei para Fortaleza, aí fui tocar com do Reino. Né? Passei acho que uns 5 anos no Canales do Reino. Do Canalis do Reino fui para Forró do Moído, depois aviões de Forró, Márcia Felipe e agora com a Solange Almeida. Vamos lá fazendo esse forró com a Solange. E assim, é, a, a música para mim é a minha vida. Né? Tudo que eu tenho hoje. Tu sempre, tudo. sempre, soube, sempre que a, soube que tu ia viver de música por regra Cara, é engraçado, porque quando eu era criança, criança mesmo, menino de 4, 5 anos, tocava a, a, as músicas, mas eu ficava assim. Ó. Então, assim, desde criança eu já sabia que eu era tecladista. Desde criança. Eu acho que a música ela vem muito da, da raiz do cara, sabe? E não era, nem, não era nem que tu sabia que era a música, tu já sabia qual era o instrumento. O acho. instrumento. Eu já tinha certeza do que, que eu queria para a minha vida, desde criança, desde, desde muito novo, né? E eu só tenho a agradecer tudo que eu tenho, que eu conheço, eu só tenho a agradecer a música. Graças a Deus. O Anderson a gente já sabe como foi que ele começou, não foi? Foi vendo, foi, Aí, não a, não foi... Vendo, acompanhando <laughs> as aulas que ele fazia, né? E aprendendo o que ele aprendia tô, lá. Puxa, eu tô me sentindo velho para caralho, meu, <laughs> meu, meu Márcio, eu, eu comecei. Comecei na sangueira. Na verdade, a gente começou uma banda lá do nada, assim, mas vamos montar uma banda, uma galera, tá bora? Nesse tempo, eu morava no Bom Jardim. Tinha uma garagem lá e tinha um rapaz que tinha um som e o irmão dele queria montar uma banda. A gente se juntou, mas vamos montar uma banda, bora. Que Só gente... moleque. Só moleque. O que é que a gente tem? Não tem nada. Aí, o que é que a gente fazia? A gente colocava uma música lá para tocar no som e ficava endoidando, batendo nas coisas. Aí foi onde o cara, um, o irmão do cara, conseguiu comprar um tan Aí ele rasgou a pele, aquela pelezinha que vinha que é tipo um, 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 um couro. Uhum. Aí daí a gente fez o timbal. Aí pronto, o primeiro instrumento da banda foi o timbal. Rasgado. Foi. Aí daí pronto. Aí daí foi, ele foi comprar os instrumentos e a gente conseguiu montar a banda. Daí eu passei pouco tempo e rodei numas bandas de, de swingueira também, de pagode. Aí a primeira banda que eu toquei de forró mesmo assim foi A Língua de Cobra. Eu lembro, é Edson Cobra. Isso. Aí pronto, aí de lá foi só forró. Aí depois de lá passei por muita banda, mas assim, as principais. É, forró estourado, tipo, mais pra trás, assim, mas não dá pra lembrar, é muita banda. Naquele tempo. No decorrer da conversa é, já se lembrando. É. Pra, era pra me ter vindo lembrando já, né? Era pra, é. pra ir falando, né? Mas é o que o. o a, a, a... As que marcam, as que marcam é que você é, passou mais tempo é, e que tem mais que nome. Tem e alguma tudo. história, né? Se acaba for pra falar o nome das bandas de que o cara passou fazendo freelance, por exemplo. É, porque, porque antigamente tem a gente tocava bem dizer. Tinha, tinha gente que tocava música que tocava em duas bandas. É. é como você conseguia tocar em duas bandas? É como Sim. eu falei, a minha primeira banda, né? Grande, é. foi a Ticata. Mas antes já teve uma bandinha de pagode, que era a Pagodense, Arlindo. Bicho, a gente ia tocar, era a banda todinha, com as namoradas, e o Jumento se mandou um 20, velho. Meu irmão, a namorada teve, e um jumento Não, era a, na, a namorada dos músicos, os músicos e os instrumentos em cima do é 20, pô. Ah. Bicho, teve uma vez, era lá na Praia do Futuro a banda, teve uma vez que a gente foi tocar numa carroça, velho. <laughs> lá da, da, na a banda foi em cima da né? carroça? Foi. Meu irmão, e é isso, o início é isso, cara. Sabe o que, que eu vejo? Eu vejo hoje em dia a galera que tá começando agora, já começa muito grande. E a cabeça é minúscula. Porque não sabe as raízes que a gente passou. Às, cara. Zez, às, vezes, às vezes tem uma galera que, tipo, os caras tocam um ano. Aí já pega uma banda assim que tá numa empresa massa, que já pagam ali numa carteira assinada, um salário top tudo. É né? Difer muito diferente. É diferente, diferente da que realidade da gente lá de trás, cara. Antigamente você tinha que. Você saía de casa pra tocar por 10 reais, cara. Era. Entendeu? E era feliz. Desse jeito. Claro que. A, a... Mas, cara, é tudo moleque que tá. É nem tudo criança, nada, pô. Ali. Então, assim. Quando eu, eu entrei na Ticatá, com 14 anos, a banda já era um sucesso, tá entendendo? No, no, no Nordeste, aqui, principalmente no Ceará. Na época, como se fosse um avião de forró, a avião só a, abria festa pra gente. A Ticatá era, era, uma, era, uma, era, banda, era uma banda de axé do Ceará, né? Do Ceará. Exatamente. É tudo do menino do. do... Era do Claudemir Costa. Ah. Qual era Aquela que era do, do menino é a, mais? Não cara. é a Prabalá, não, que você tá falando? não, do. Um negão que fala, puxa, um, baiano, mas é o burica, que... não, né? Macho. Burica. Samburica, pô. Qual era a banda do burica? Samburica. Sam Samburica. Burica. É, que burica é uma figura. Pô, tem uma época... Eu, ele, né? eu, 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 assim, eu não trabalhei com ele, mas eu já, já fui lá, já. Teve um uma época que era... e tal. Teve uma época que era o domínio baiano no Ceará, não era? Ah, era. Do, dos músicos baianos. Quando quando o Burica chegou aqui com a Samburica, tinha Ticatá, sambaxé, Samba Xé, pra é, lá, é. tinha essa montudinha. Quando o Burica chegou com a Samburica, a com a, com a Burica da Burica. ele conseguiu se destacar, que ele era um pouco era um pouco diferente das outras. Aí tipo, ficou conhecido demais assim no, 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 no meio da Suingueira que tinha aqui, né? Ele já chegou assim, se destacando. E aí, agora sou eu. Vou dar, agora o, o, <laughs> o, o panorama agora é meu, né? É, não, a, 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 minha, a minha, eu comecei tocando, como, como muitos, arranjador. Não foi piano clássico, né? Ei, deixa eu só te interromper um segundo. Pode. Quando a gente começou, eu não comecei no teclado, eu comecei na percussão. Ai, ah, aí, do nada eu fui parar no teclado. Vamos já saber por não, depois, A minha depois. história com a música, ela começou aos cinco anos. 5 anos eu tocava triângulo num, num pé de serra na rua da minha casa era Sanfona, Zabumba, pandeiro e triângulo. Cinco anos, com cinco mano. anos. Eu, eu, essa mesa e, e esses pedestais me lembrou agora. Eu numa rádio chamada rádio Pitaguari, que é uma rádio do Maracanãu. Eu em cima de uma cadeira com cinco anos a gente se apresentando na rádio e eu tocando o triângulo e olhando para trás, cheio de gente olhando assim, eu tocando triângulo. Então eu, me, eu lembrei agora que a minha história da música começou aí, com cinco anos. Aos doze aí eu já eu sempre gostei de fazer uma eu tô, tô indo bem do, bem do da raiz mesmo sabe a rocha depois tem eu falo da, quando chegar nas bandas aí eu aí, hum. até que não foi muita banda aí eu, eu, eu passo bem rapidão mas aí foi eu meu primeiro instrumento foi bateria então é tanto que na minha carteira de músico, o primeiro nome lá é baterista porque na época do exame ainda eu tu, sou tem, tu eu sou baterista baixista e tecladista na na na, na Desculpe. carteira de <laughs> música que é um piano clássico. <laughs> aí eu comecei tocando bateria na igreja. Só que aí eu tive um. É, veio um gosto pelo teclado, fiz uma, um teclado na capa do meu caderno e pedi minha mãe pra comprar uma revista teclado. Acho que vocês lembram, os antigão lembram da revista teclado. Minha mãe é, comprou. Teclado, não era, não? era revista teclado, o nome é, da revista. É sugestiva. Pronto. E aí eu estudei tudo é, no meu teclado do, de papel, que eu desenhei no meu caderno. Então, tudo que, eu, tudo que tinha lá, eu já aprendi dó, dó. E meu pai ficava dizendo dó, ré, fá, e eu já ia para cima do. meu, no meu sem eu escutar nada. No só, desenho do, do, no do desenho. É. Aí o meu pai, depois de dois anos, conseguiu financiar em sei quantos meses um PSR 190 que tinha o bumbum azul. A parte de baixo era azul, hum, assim. Eu sei qual é. O que acontece? Meu pai comprou o teclado. Eu tô dizendo assim, porque é bem rápido pra chegar na banda aqui, nas bandas. Meu, eu, mas tu, meu... tá com, tu tá achando que nós estamos com pressa? Não, né? Então não, eu vou falar bem, bem compassado. Ah, chegou foi o salgado oh, da Deixa eu é, <laughs> aqui, viu pai. Tá <laughs> cheiroso. O que acontece? Meu pai comprou esse teclado, eu cheguei do ensaio, tocando bateria na igreja, cheguei do ensaio, aí muito apaixonado pelo teclado, comecei a tocar e meu pai foi dormir para trabalhar no outro dia e eu passei a noite todinha estudando e tocando. Quando meu pai saiu para trabalhar no dia seguinte Eu já tá tava... Tava tocando solo já no teclado e o pai ficou naquela como é que pode o desse teclado desse menino ontem à noite ele já tá tocando porque eu passei a madrugada todinha executando escutando na verdade que eu já tocava sem escutar quando, quando foi ele pegou viu que eu tinha um talento para a coisa comprou uma caixa amplificada e um pedestal com microfone eu comecei a tocar, na área de casa. Com um mês passou um cara que um cantor de uma banda lá do Maracanã que me chamou para tocar. O nome da banda era Agitação do Forró. Ele disse: Ei, "Cara, dá para tu tocar na banda que eu canto". Bora. Aí eu fui tocar. A banda já já só os os Corozão, Macaco velho, já, já tocava nessa banda e tudo. E eu fui tocar nessa banda. Esse cantor, passando um mês, saiu da banda e foi pro Gleitz Gavião. Isso tudo bem isso é, foi rápido mesmo. E, e isso eu tocando só nas brancas ainda, eu não tocava nas pretinhas, não, ainda não. Tu tá entendendo o que eu tô dizendo? Esse linguajado conhece, não, né? Quando toca é, só nas sim. brancas é porque é, é, é nas brancas. <laughs> ah, aí Mas tem nota maior que tem que pegar as pretas, não. Tem, mas eu quis dizer que é as ah, coisas é é esquisitas. Um, é, um, é um dizer, né, de você <laughs> né? É. Aí eu fui, com, pronto, com seis meses que eu tava, tava tocando teclado, eu entrei no Gleice Gavião, que o Gleice tava saindo de Forró Baião pra Gleice Gavião. O, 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 não sei se tu sabe dessa história. Que o Gleice, antes de ser Gleice é, Gavião é velho, era é velho, Forró aí, né? Baião Eu comecei cedo, eu tenho 37. Forró, ah, não é não f... vai, não, eu tenho 36. Olha, nós estamos bem pertinho. <risos> <risos> Aí eu fui com seis meses de teclado, eu já tava tocando no Gleice Gavião, que, que, que lá migrou pra forró, de Forró Baião. Quando eu tava entrando, tava migrando de Forró Baião para Gleice Gavião, entrando na, na M-Promoções, do Pastor. Vocês tu, é, tu é dessa época, tu é antigão também, do Pastor, é, Assis ok. Monteiro, o Isaiah CD. Assis trabalha... assiste a gente aqui direto. Pronto. Aí eu entrei lá, passei um ano e dois meses lá e saí de lá porque eu não aguentei a. Na verdade. Na, na, na verdade, na verdade mesmo, eu, eu, eu não tive. Eu, a gente tocava muito. Ganhava legal que só. Porque, para um cara solteiro de 15 anos, que, ganhava dinheiro que só. Eu tinha o celular. É, o meu celular era como se fosse um iPhone 13 hoje. Porque eu ganhava dinheiro só pra mim. O dinheiro era, era muito reduzido. E na, nessa época aí o dinheiro. Isso. Ele, tinha um valor, né? Era, aí Era muito massa. Aí. Acabei saindo de lá, mas foi, não fui saindo, não. Fui colocado para fora de lá, porque. o. Do boneco. Não, botei boneco, não. Lá eu tinha. Eu era taxado como um músico doidinho. Eu, eu, eu falo, não tem, eu, eu vim para cá para falar mesmo. Né? Esse cara lá era. era é, mais nem nem avançado, por isso era... não, nem por isso não. O, o, o Gleice pode até. Não sei nem se ele lembra. Um dia decente até se falou e tudo. É, é, e não tem nem. Não tem, rancor quanto a isso, não. Passou já faz tempo. Mas uma vez, eu, eu nem lembro porque eu acho que o Gleice tinha 17, 18 anos quando entrou na, na, o Gleice Gavião. Tinha uns 18 era... anos, era. Quando entrou lá, aí um cara pegou e fez e disse assim, ó, o tecladista é fraco, o fulano, o bater é fraco e eu tava no fraco, no meio dos fracos. Mas, aí, mas ele falava assim na cara da pessoa? Não, o Gleice fez uma reunião e disse assim, o, ah, o fulano, de tal, fulano de tal disse que o meu baterista é doidinho, que o meu tecladista é doidinho e tá, e foi lá e tirou. O Gleice talvez assista e ele nem lembra disso, mas a história, a história real foi essa. E me tirou da banda. E de, de, com essa desilusão de ser colocado para fora, é muito ruim. É, né? é chato você ser colocado e pra E chamado de doidinho. E, tá? Ainda mais, né? E tinha, outro, tinha era outras, outras coisas que não era muito interessante passar por lá também, não. Aí, mas pra encurtar a história, eu tinha 16 anos e tocava muito. E aí eu perdi uns dois anos assim, tocando, tocando, porque o Gleice tocava. Vem cá, minha pô, pô zudeia aquele negócio do. Mé, ô, ô, tô doidão, tava estourado naquela época. Aí foi que eu passei uns dois anos sem fazer nada, sem curtir meu futebol e tal. 15, 16 anos. Eu aí, foi... Vivendo na foi... banda. Isso aí, vou parar. Aí parei um ano 16, 16 pra 17. Quando chegou nos 17, aí a Liseira bateu, mano. Ele Batista, agora eu vou ter que eu vou voltar. Aí liguei pro Ranier, O Ranieri, o Ranieri Rolim. Uhum. Ranieri, macho, tô precisando de uma banda. O Ranieri, macho, pois tu ligou no dia certo. É na época do. do fui no, no Orelhãozão falar com ele, no fix da casa dele. Né? Macho ligou no dia certo. A atração fatal tá precisando de, de tecladista. Aí Nossa eu vou te indicar. Lá vai eu. Pronto, fui pra Atração Fatal fazer um teste. Era eu e outro cara que tinha vindo da serra aí, do, da, da eu acho que ela tinha saído. E aí a gente fez um teste, nesse teste eu passei. Concorrente, né? Não, e o pior, na época, na época era estar estourado limão com mel. E todo tecladista que se presta tinha que... Tinha que fazer tinha os strings. Tinha que string. soltar até o peido <laughs> do lobão. Tinha que ser. Aí eu, aí eu saí na frente, tudo, fazia tudo. Copiar... Aí, pronto, o cara é esse. Pronto, aí passei esse tempo na atração fatal. Saí da atração fatal. Pra onde foi? Pronto, saí da atração fatal... E fui para rede de balanço do Carlinho. Eita. Carlinhos Rigno. Conhece, né? Carlinhos Batéria. Ponto, passei. Não aguentei dois meses lá, porque o Carlinhos é doido. Pé se ele vê, <laughs> Carlinho tem juízo não, mano. mas ele sabe. A gente se viu um dia desses, não tem nenhum mês não. Mas a maioria dos músicos que estuda muito fica. Pirado. É. é. Se, o cara, se, o, se o músico ele estudar muito e tu vê que aquele músico, ele acaba ficando. Acaba ficando todo... agoniado. Não sei que é isso não, mas é. Não é. é só um não, você tem vários exemplos dos é. caras que começam a funcionar o negócio diretamente. É né? pra encurtar a história, como a gente vai falar mais lá na frente. É, Carlinhos, rede balança, aí saí de lá direto pro garota safada, que era o Wesley nas antigas. Vai é Safadão, né? Passei quatro anos garoto safada, aí saí por vontade minha mesmo, que eu não, não queria mais tocar. Saí em 2000. Mil... Não queria mais tocar de não jeito? Não queria mais e... tocar, de catinho. jeito nenhum. Não. Aí passei. 2011, sem tocar. Em 2012, chamei pra curtição quando Foi, o Anderson né? saiu de lá. Forra da curtição. Foi. Aí, fui pro Forra da curtição, passei um ano lá. Aí, saí do Forró da curtição, passou três meses, o Fofinho saiu do Wesley e me chamou de volta. Também, tá, tá só... Não, era outro Fofinho. É o Fofinho, não, não é o fofão. fofão. Ah, tem o Fofinho e tem o Fofão. ele é. tem o um Fofo. Esse aqui é o Fofinho. É sério? É, é, tem o um Fofo. Ainda é. tem o um Fofo. Mas é tudo Forró? É. Tudo Forró. É. Tinha um no Mastruz, que era fofinho também, é, né? Era fofinho, é, é toca que, muito. Ele desgraçado. tava, não, ele tava no, no. Tem fofinho, fofão, lobinho, braços filho, fofão Lobão. Lobão, Lobinho, é. lobão, fofão, fofinho. fofinho. E é. fofo. É, <laughs> E aí, Wesley, foi a última banda secular até 2017, e aí agora eu tô tocando com o Naldo José, rica, viu? Que é um. Mais aí, banda secular, viu? É. Né? é. É, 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 só, é uma. É uma não, não é uma divisão, mas é uma divisão mas que deram. É, pra... que deram pra música. É do mundo propriamente dito. acho que se você colocar no bom, bom. não mas mas é, no, não é não é não, nem, não, não. não é nenhuma não é nenhuma distinção é porque no Google se você colocar tem lá é. música secular tem essa essa descrição e hoje toco com, com o Naldo José que era o Barãozinho você se, se lembra do Barãozinho Barãozinho cantava a música mais chorada dele é Pensa numa Rosa, jasmim. Que ela quer é. o meu dinheiro, eu quero. Aquela. Pare de fumar casar dela. Chegou, e tem muita música boa. Ele chegou a cantar no Som Folia? Não lembro. Mas ele. folia e, e Olho da Gata eu é, acho que era a é. a mesma, mesma coisa. Né? Pronto. Me esculhembra que vai aumentar. É ele que hoje é um, um cara convertido a, na igreja católica. Assim como eu, também que renunciei. E tô tocando com o Ronaldo já, vai fazer 5 anos. Mas eu falei demais, disse que não falava ah, nada, mano. É, Ainda tem mais uma porrada de, de hora aí. Não rolou, só, só ficou. Uma... Dá pra não ter desmilçado isso aí no podcast todinho? Se <laughs> <laughs> chamar ele sozinho, ele pra... 15 minutos e contar a é, 20 anos Deixei pra ninguém. Ei, agora ele falou de um cara que eu acho que todo mundo aqui, de dos tecladistas aqui, conhece, que é o Lobão, né, cara? Lobão é o fenômeno. Lobão é, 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 é eu nós. acho que. É... Tem um respeito vitalício o é dos territórios. Até hoje, quando eu vou programar cordas, eu, eu faço algum som vai, do vai ter que escutar aí coisas de há 10, 10, anos, 10, anos, 10 anos atrás anos a mais. Atrás, né? é, 15 anos, já tocando muito, negócio de é. viés não existia, não, viu? Era é, tocando mesmo. E ele também, tá assim, ele implantou muita coisa, né? É. Não, não... Nesse meio de forma romântica. A, lingu, ali. a linguagem dele de cordas, né? Ele, o Mário Braga também, né? Porque o era Mário, muita Mário coisa também. assim, cordas, você, violino, essas coisas. E, tipo, no teclado, já a galera não tinha aquela... É, é, e é, é. ele executava muito bem. É. Se você pegar a Limão com Mel ali, macho... E você vê o que cada música ali fez... Papaléguas... É. O Lobão... Aí os outros não. Arnaldo. Eu sou tão fã que eu digo o nome de tudo Lili Bolero Sax. pode perguntar época, lá de. de... Daquela no... época daquela do estouro de... que ele saía de dentro do limão. Ah. pica-pau. Vai me Pica -pau. perguntar, pica-pau, Tonzinho Bahia de Sanfona. Não, mas diga é, os instrumentos, pica-pau de quê? Pica-pau e Tonzinho Bahia Sanfona, Maurício de guitarra, Arnaldo de DJ de baixo, Clodô percussão, é... Carlinhos Papaléguas e. Lili Bolero Sax. Lili Bolero do Sax e Lobão. E eu um ainda é de, digo um bocado de bailarina, ainda. Hein? Seleção do caralho. Eu acho que. Eu era fã demais. Eu, era eu, toquei, eu toquei em Castanhal, no Pará. E a Limão tava chegando de viagem. E a gente chegou, tocou nós e Caviar na época do Aduílio. E aí eu cheguei da, da, do, do show de madrugada. Aí tinha lá o, o Homelist, né? Do, é home list, né? Não é, sei mais nem como é o nome. Dos quartos, do né? Do Limão com na recepção. Aí eu perguntei recepção recepcionista, o, o Limão com vai vir para cá? Isso era 2004. Aí a mulher, vai, ah, eles vão chegar às sete horas da manhã. Isso era três horas. Eu fiquei no sofá esperando. Eu já é macaco, velho, de banda. Mas eu fiquei no sofá esperando, jogando videogame. Mas o Pula, baixista. Pula, um abraço, Pula. Pronto. Jogando videogame lá e esperando os caras chegar Quando os caras chegaram, eu peguei na mão do Lobão assim, e ficava só assim. Ô, cara... E aí, cara, tudo bom, meu irmão? E ele falando, falando, e eu não conseguia parar de olhar para ele, não. Dar um beijo. Era um esquema fanático <laughs> mesmo por ele, sabe? O cara é muito, muito é, referência é bom, até é. hoje por todo mundo. Não, não, o que, o que, o que aqueles caras faziam ali é sem assim, comparação. E, e assim, cara, alemão com mel, pra gente que era do forró, era uma coisa de outro mundo. Então, assim, há, há 15 anos atrás, a gente não tinha todo esse acesso que a gente tem hoje aos músicos, né? Hoje em dia a gente vê. É, é, Músico que a gente é fã, a gente também é amigo, né? Isso. Mas antes a gente só tinha acesso a esses caras se fosse na porta de um hotel, é. alguma coisa assim, entendeu? Pra gente era uma coisa como se fosse uma coisa internacional. Né? É, eu limão eu com já, mel, moleca não Eu era assim. já músico, eu comprava ingresso. Limão com mel no parque do vaqueiro, é, de pode folga. Aqui, pode, lá lá. pode não, deve, macho. é nosso. Eu comprava, vai ter limão com mel no parque do vaqueiro. Eu é. músico é. já, se eu tivesse de folga. Eu comprava ingresso e ia assistir é. a limão calcinha do, do aquele levando murro na cara. Calcinha Não, mas era preta. Era show, era show. É, pô, aquele show. Aquele, Sabe aquele a... nome? O que é, bota lá no Google e diz, o que é, que é show. Show é a coisa que você. É o um espetáculo. É É espetáculo que você fica assistindo, assim. Era aquela coisa que tinha. Do, do, do balé, de, daquelas orquestras sim, que tinha sim. com violino. Isso. Com, com aquela porra toda lá. E aquelas convenções e aquelas passagens. Era muito momento massa, assim, que você. É. A também, ah, né? Tinha muito disso. Isso, isso justamente. Tanto questão musical como show de é, palco. É. Né? A própria Calcinha Preta também, é, né, Calcinha cara? Calcinha Preta, é, aquela cara. Naquela época eu toquei. Eu, eu foram, Elas se inspiraram no negócio. Eu lembro que eu fui para um show de Calcinha Preta aqui no, no Vila Forró que aconteceu até um acidente lá, morreram algumas pessoas. E para você ter a noção do que eram essas bandas. Eu toquei naquele dia. Foi? Foi. A tração fatal tava, era, era a segunda era, banda. Era a banda da casa lá. Era, né? era tocar no Vila Forró... a sede era em frente pois naquele Vila dia Forró. eu tava lá Eu ia hum. morrendo naquele dia ali. Então o então, que que acontece? Para você ter uma noção do que eram os caras, né? Calcinha preta, limão, moleca, não vinham para cá. Era a coisa mais difícil do mundo vir para cá. E quando veio foi aquele alvoroço todo. Então a gente tinha essas bandas como referência até hoje eu acho, né? Que era uma coisa realmente que, que era era diferente, né? Diferente do que a gente fazia aqui. Então Abraço pro Lobão, viu? É. Meu irmão, Crispim. O foda, cara. É o Crispim. É, pastor é, é, é. Crispim. É pastor, né, agora? É. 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 O pessoal muda de nome. O Pula não é mais Pula, não. não é Alci, si, ah, né? Alci. Si. É. Alci Assis, né? Alci Assis, é. é. Toca é muito. Quando muda, tem que renovar tudo, né? É, cara. Aí, se eu for mudar de nome, aí vai virar José Carlos, né? José Carlos dos teclados. Não, acho que isso aí... Acho <laughs> bom, né? Bom, bom é de cada, um, outra, é é de cada um. É de cada um. É de cada um. Às vezes o cara... O cara passou é uma questão já uma questão já de essa questão aí é uma questão de que você às vezes não se se aceita não, mais é, do que era você é, é, é? acha que não é mais aquele cara é, porque, é porque se você muda de vida por que é mudar de vida se você sai do, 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 do mundano e vai vai para religião vai para uma igreja você você, você quer esquecer, esquecer aquilo aquele né? e você é. não quer nada que vincule aquilo Isso. porque toda vida que chegar e falar chamar você pelo nome que te chamavam lá uhum. meio que é, traz umas, traz recordações é. e, traz não, não é só, e não é nem só e não é nem só você quer esquecer em muitos casos você precisa esquecer uhum. porque Isso. se você se você tem consciência de que aquele tempo não foi bom você precisa esquecer para que você não volte para aquele uhum. tempo a questão também é essa é. eu tenho uma pergunta para você de Isso. acordo com o que você falou, você disse que teve uma época que quis parar de tocar, não queria mais tocar. Foi, foi o do... foi, que foi que aconteceu, cara? Porque você desde cinco anos no meio da música, tu não queria mais tocar e tu, e tu ia fazer o okay. quê? É, hoje eu não tô tocando com frequência porque eu tô com o ministério na igreja. Eu tenho eu tenho mais e esse ministério, já claro, gera uma renda, mas não é a renda que não é a, principal. Sust... É, não é a principal renda da minha família. Então hoje eu precisei montar um negócio para sustentar a minha família para não depender da música. Aí eu vou, vou já chegar nesse método que tá, os meninos também vão, vão dar esse gancho. vamos pegar esse gancho. Infelizmente, cara, é, eu acredito que 50%, para não ser injusto. 50% dos músicos hoje em dia hoje em dia toca pensando que vai sair do, um dia. Eu digo músico do forró. Vai sair o quê? Que vai sair do forró. Que vai, eu, eu digo isso sem medo. 50% do músico pensa assim, ó. Talvez até mais. Né? Uma, pois é, eu digo para não ser injusto. Mas 50% dos músicos é, é, volta a dizer, para não ser injusto, já pensa em sair do forró. E por uma série de coisas. Uma delas que a gente bate sempre na tecla é a desvalorização e a gente vai para para as finanças mas não é só as finanças cara é você como pessoa é, eu cheguei a ouvir para ser bem breve para os meninos também pegar o gancho eu cheguei a ouvir assim se você não quer pode sair que tem 10 na fila entendeu é, o fulano não precisa de você Tá entendendo se e, e, onde é qual é a matéria prima do músico matéria-prima da música é o músico. Se você vive de laranja, você tem uma plantação de laranja, você vai regar ela, você vai tratar ela com carinho, você vai não que eu queira ser tratado com carinho e queira receber tapinha nas costas, mas você vai você vai tratar aquilo, você, pronto, isso aqui é o, é a tua fonte de renda. Tu trata isso aqui, se alguém mexer aqui, tu tu ei ei não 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 é, não é aqui, não é assim, isso aqui é a tua renda, então isso aqui é, é o que tu cuida. Eu não quero tapinha nas costas, mas você chegar e dizer assim ó não é toque e você não tem emprego certo aqui não você pode estar tá aqui hoje mas você pode não estar tá amanhã e se você não quiser tem 10 na fila para receber menos que você é muito chato ouvir isso entendeu entre outras coisas os meninos podem podem pegar aí. eu teve um momento da minha vida né principalmente na pandemia que eu passei a me decepcionar muito com essa história banda né é, questão de suporte a questão da, da própria consideração mesmo, como, como o Jampa falou, né? não é que eu queira que uma pessoa me pegue no colo e fale, pô, você é meu, você é querido, não. Mas tem um lance da consideração. De você estar tá no meio do mundo, que você está arriscando sua vida, você está fazendo um monte de coisa. Então teve um momento, Arlindo, que eu falei o seguinte: não, não quero mais tocar, vou tocar só em base e tal. Até por questão, veja bem onde é que eu quero chegar. Até questão de segurança também. A gente via muitos exemplos de bando. O Jampa, inclusive, já se acidentou também, né? Sim, sim. Na estrada. Eu também já sofri acidente na estrada. Não sei se... Uma vez não eu estava almoçando, eu tava na curtição. macho uma van, não invadiu o restaurante, não pegou. Só eu. Pois é. Só que aí, não aconteceu nada comigo. Eu coloquei a mão aqui e bati na parede, mas não aconteceu nada. Aí, Parou a van com as mãos, mano. Já melhorou, <laughs> já, já melhorou <laughs> da dor nas costas? Hã? A melhorou da dor nas costas já. Pronto, ele lá, na, né? <laughs> lá na condição, <laughs> o só falava do Ans. Pai, o Ans, mas só lembro que ele <laughs> sentiu uma dor nas costas. Então, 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 com as mãos? então o boy era pesado, não era boy? <laughs> eu, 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 eu chorava no ônibus. Aí, cara, eu saí, né, da, da onda de banda, porque pensando muito uma segurança, né? Quando foi em outubro eu sofri um acidente a dois quilômetros de casa, tá ligado? Então tipo assim eu acho que a, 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 o, o lance da segurança para mim eu, eu eu visei tanto de sabe de me poupar de algumas coisas de, de me defender de algumas coisas e perto de casa perto de casa eu me acidentei quase morro de PT no meu carro, sabe? Então alguns alguns estigmas com relação à estrada eu tirei. É, eu recebi o convite para Sol, né, para tocar com a Solange. Eu não queria mais voltar para banda também. Sabe? Só que aí eu pensei, cara, eu vou ver como é. Eu vou ver como é, como é que rola, tal. Eu já tinha trabalhado com a Sol, sabia como era a pessoa dela. Você já tocou na Tati? Na Tati, não, só fiz umas lives dela lá. Ah, certo, eu te nas lives. Foi, eu fiz umas lives dela, é. E fui tocar com ela. Bicho, hoje em dia eu vejo que o músico ele pode sim ser bem tratado, tá entendendo, dentro da sua do seu trabalho, e o músico ele pode também receber bem por isso. O que, o que decepciona muito os músculos do forró, além da desvalorização financeira, é como o Jampa falou, é o lance da consideração. Hoje em dia a gente vê que a gente está com artistas que realmente se preocupa com a gente. Isso é muito importante. É o que está me segurando na estrada novamente. Como até o já é falou, não são todos. É, não são Mas todos. A grande é. maioria. A grande isso. maioria. Infelizmente, a grande maioria realmente é aquele músico que tá apanhando na estrada e que na hora do pega pra capar, os cara faz isso aqui com ele, ó. Porque você tem que dar o seu 100%. Se for 99,9, não presta. É 100%. Fofão, é, tu acha que essa melhoria... Tu, o, que, o que te levou o que te levou para voltar na, pra, pra estrada tu tá numa banda que uma que a artista é solo Isso. e que ela é dona e que a tendência do momento é essa são os artistas levar a carreira solo hum. tu acha que o artista ele, ele passando a ser o dono, isso tem melhorado um pouco a situação dessa, dessa valorização e desse tratamento com músico? Eu acho que há é casos e casos. Eu acho que vai muito também da pessoa. Porque se você é uma pessoa ruim, você vai ser uma pessoa ruim onde você estiver. Em qualquer, qualquer, qualquer posição de, de, de hierarquia, é, né? Exatamente, qualquer posição de hierarquia, você vai ser ruim. Tem, e, tem, e? E, e assim, também tem um, uns artistas aí que os caras são tipo assim. Eles agem muito por emoção, não realmente não conhecem o mercado. Tal, tipo, não tem aquela visão. Né? É. Aí acaba acontecendo isso, né? Sendo desse jeito, né? E eu acho que é coisa pequena, sabe? Não é coisa muito grande não. É só um. E aí, bom dia, como é que você tá? Cara, são essas coisas, são, são coisas pequenas. É, são, é coisa, simples, são detalhes. É detalhe. A diferença tá nos detalhes, cara. Entendeu? Porra, eu passei numa banda lá. Eu passei, a gente passou um ano sem ter notícia do dono. Tá entendendo? Sem saber, pô, você tá precisando de quê? Você tá precisando disso? Tá precisando daqui? Não, não teve, velho. Então você chega num momento que você fala, velho, o que, que eu tô fazendo aqui? Por que, que eu vou vestir uma camisa disso? Por quê? Tá entendendo? Só para dar, encher o cu dos caras de dinheiro? Não, porra, tá errado. Tá errado, você tem que se valorizar também. O problema do músculo do forró é o próprio músculo também, cara. Porque os caras não se valorizam. Os caras não baixam na, na mesa e fala meu irmão, bicho, nessa pandemia agora, quando voltou, teve muita banda, muita banda grande que me chamou, cara. Grande mesmo. Os caras chegavam, meu irmão, quanto é que você cobra pra vir tocar? É isso. Pô, bicho tá caro, velho, o meu cachê é esse. Vai? Não. Tem isso também. É, eu falei, mas não falei essa outra parte. Claro que tem músico também, tem músico todos e falando pelos tecladistas tem cara que que barganha, que que não faz o trabalho direito. Eu não não vou te apontar porque eu não saberia apontar, mas com certeza tem um cara que tá ali só pela grana. Eu tô essa minha opinião é uma opinião particular. Enquanto eu estive tocando, seja qual for a banda, eu, eu sempre dei 100% de mim sempre estava ali para tudo. Se o cara estivesse precisando, é, Ei, é, mas isso aqui é serviço do fulano e tal. Não, eu faço, vamos lá fazer. Vamos lá, eu tô aqui para fazer, quem ensaiar? vamos sair, quer pegar música, vamos pegar a música. Eu sempre dei tudo de mim, isso é uma opinião particular. E sempre não, não foi recíproco na maioria das vezes. Poucas, acho que eu passei em poucas bandas, mas uma, uh, poucas vezes eu, eu tive uma uma relação boa, dentro que não fosse dentro de uma banda que não foi só tocou, recebeu. Tocou, recebeu. Não tem... Eu, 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 são poucas pessoas até... Eu posso até tocar. O, a Gil e o Fabinho foram um, um dos únicos... Gil, a Gil Mendes, que era cantora da, da curtição na época, foram um, um dos únicos que não são donos, mas são que, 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 que preservavam um clima Lá era clima muito bom o clima, lá era muito um clima bom. clima perfeito. A Gil tá é uma dentro? pessoa maravilhosa. Isso é... aí às vezes vale mais que o dinheiro. Vale é, até cara. mais que o dinheiro. Mas você irmão... não está nem... Você recebe uma proposta melhor, mas não, cara, o ambiente aqui é foda, eu não vou, cara. não. Nós fomos detalhes, tocar no, não. Nós tocando no ICO de manhã, já num, numa festa lá, forricó. De manhã, já cansado, duas horas de show, o prefeito diz, diz assim: toca mais uma hora. Aí a Gil olha pra gente e diz assim, vamos tocar mais uma hora, galera? A Gil e Fabim, cara, que nós. Vamos. Se fosse alguém, né, cantou N, patrão N, né? A gente já fechava a cara. A Gil e Fabim, vamos, vamos. Pá, vamos meter a P aqui. Tocamos mais uma hora. Quando terminou, a gente foi pro camarim, que lá não tinha camarim duplo, era só um. Todo mundo no camarim, o prefeito chegou com um bolo de dinheiro e fez assim: Ó, tá aqui. Eu vim deixar para vocês em agradecimento pra, pelo que você fez comigo. Se com eu a Gil. tivesse tocado? Pois é. Na, ele foi na Gil. <laughs> o, prefe... <laughs> o prefeito com um bolo de dinheiro fez assim: Ó, Gil, tá aqui. Muito obrigado por ter. Não sei se ela lembra disso. Muito obrigado pelo que vocês fizeram por mim hoje. A gente tocou mais de uma hora de manhã, o Solzão, truando no ICO. E ela pegou e fez só assim, ó: de vida com música. músico. Eu não quero, não. Nossa, eu não esqueço disso nunca. Eu vi, isso aí mudou a minha vida? Não mudou, mas uma atitude que eu não vou esquecer. Uma atitude pessoal que... ali que eu já trabalhei. É aí só assim. Ah, não tem muitos. Ela nem olhou, ela fez assim, ó: de vida ali. <laughs> o... Ei, ei, baixa a mão. Fabinho chegava no. O Fabinho recebia camisa da Calvin Klein. Pode dizer, Marcos? Pode. Pode, né? Pode. <laughs> camisa, não sei o que, sapato da Sérgio, não sei o que, entrava com a caixa dentro do, do... Tá é rico, Se liga do... tá é rico. é rico. Se liga do Fabinho, né? Hum. Fabinho Curtição. Mais. Fabinho entrava no corpo e assim, quem tá sem sapato é aí? Aham. A galera diz assim, deixa eu ver o seu. Não, o seu não tá bom não, Tom. Saía dando, mano. Tinha, não, não, não era prendido com nada. Esse clima é um clima legal. Aí, tipo, um, um dono, um proprietário pode dizer assim, poxa, o Jampa é um cara que, que, vi, que rodou é... Rodou, não podia estar aí mendigando esse negócio. Não, mas não é não É, não é, mendigar. é detalhe, é o um detalhe que é eu for É o que acontece hoje. Hoje o jogo virou. Há 10 anos atrás, o tecladista, eu cheguei a ouvir, e dizer assim: ó, vai ter viagem de avião, nem viagem de teclado, nem percussão. Eu cheguei a passar Seria. por isso, nem viagem teclado, nem percussão, a Hoje, Hoje em dia faça é no teclado. Hoje em dia <laughs> o tecladista não for pronto. Tá aqui Já o tá profeta. Tá né? aqui o profeta. <laughs> Ó. É, o profeta, o profeta lindo. Profeta lindo. Hoje em dia se não levar o tecladista, é. tá entendendo? Hoje em dia a cabeça tá no cara. Vou arrastar agora a sardinha. Hoje em dia tá lá. Se não tiver banda, que eu não, que, que eu gosto de banda, mas se não tiver banda, faça no teclado. É. É entendeu? <laughs> tá aqui, antes de entrar no ar, tá aqui o, o, o antes com... Já nós aqui com o negócio. Na raia foi uma música que ligeira demais. <laughs> tá entendendo? Então é, é, é só essa, esse tipo de valorização que não é só dinheiro. Tem coisa que o dinheiro não paga. né Então um clima legal... Eu falei de dinheiro também com o Mas um clima bom, uma banda que você... Pronto, lá na Atração Fatal eu não ganhava dinheiro. Mas eu não queria sair nunca de lá. Foi porque a banda foi se acabando. Mas a Atração Fatal dizia assim... gente era, na era dos cachês legal na atração fatal assim gente tem um aniversário para tocar ali lá na prato futuro na barraca véia. vamos tocar é 30 conto e a gente embora porque a gente queria aí eu, eu tô indo para outro, outro campo mas eu para resumir aí eu vou voltar para pergunta que tu me fez é, eu deixei e hoje eu não sei hoje eu não cuspo no prato porque eu posso voltar a qualquer momento porque Deus é quem sabe Deus é quem conduz a minha vida hoje e tipo assim não mas Deus, se Deus te tirou do forró e você, vai te a, botar? e você tem a profissão você é uma é, opção também isso né? eu não eu, eu saí com as portas abertas por onde eu passei mas mas eu saí justamente primeiramente hoje eu entendo que foi Deus quem me tirou de lá mas humanamente falando eu saí por causa dessa desvalorização. E eu recebi eu recebi é, propostas, várias propostas. Saí de lá até do Gabriel Diniz, antes de morrer, me chamou. Na semana que eu saí, pobrezinho. É, entre outros, que eu recebi ao longo desse tempo. E eu não volto. Pensando primeiramente na minha família, porque hoje a minha esposa está indo para o terceiro, que é uma menina. Então, dois meninos. Você é vai perguntar, vai ser pai a primeira vez? É, oito, oitão um de oito, Pierre de oito, tem o Bernardo de quatro anos e tem a Fiorella, hum. que vai nascer em julho. Então, é, hoje eu já olho para a minha família e peço a Deus que me, que me faça comer fora de banda. Poxa, um cara tão ingrato? Não. Eu só acho que, que, eu, que eu não. Que eu, como eu digo, vai ficar gravado. Eu posso voltar um dia, mas eu não me sinto mais à vontade de voltar para uma banda e ser e ser tratado como como eu fui tratado. Cara, é... Não é uma prioridade, é. né? É, não é Sim. mais. Eu quero não pontuar, é eu quero pontuar aqui uma coisa que eu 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 a gente, a gente que, que, que eu eu não vivo mais, mas a gente que já viveu ou que vive, a gente sabe da realidade do que é, certo? e às vezes tem alguém que tem gente que acompanha aqui e diz rapaz o Arlindo só tá com pau na classe o Arlindo só tá só diz as coisas ruins cara eu não sei pode ser até pode até ser é, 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 eu vou falar que pode ser até Deus que botou uma, uma missão aqui para mim não sei de que forma fazer posso até estar tá fazendo da forma errada mas eu acho que os problemas eles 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 não devem ser Botados para debaixo do tapete se os problemas existem, eles têm que ser expostos. De alguma forma, debatido Colocado é, holofotes em cima. Para quem sabe. É, to, é, esse problema estando. É, a to, a to, todo mundo está vendo. Quem sabe não, não melhora alguma coisa, entendeu? Então aqui aqui a gente tá contando experiências. de... de, de é, ele com, acabou de contar a experiência dele. Que hoje. Ele pede. Que ele consiga. Sustentar a vida dele sem precisar de banda, mas tem também as. tem também as, as, as experiências que diz que o cara que disse: meu irmão, eu quero viver de banda pro resto da vida. Cada casa é um caso, cada é, experiência é uma experiência. Mas que a gente sabe que tem muito que melhorar, tem tem muito tem, tem tem muito que ser valorizado tem e tem calo que não dói é. viu Arlindo eu tô, tô dizendo tem calo que não dói tem cara que sabe que o regime é assim mas e, não dói tá de boa pra ele tá de boa ele tá vivendo. Tá, bom, tá, tá vivendo eu não estou criticando é isso, ninguém é, eu, é, é, é por isso que eu falei e vou tornar a falar é uma particularidade não. é uma, algo que eu e eu sei agora eu volto a dizer eu sei que tem mais pessoas na mesma situação que talvez não tenha essa essa essa, essa é, essa atitude, esse, esse passo de dizer assim, poxa, eu. Não, não, a, a, passei, 20 anos na, passei 20 anos no forró e, e é só patada, é só. É, entendeu? Então eu vou tentar viver de outra forma. Mas foi. Essa não, cara, ativista. o papo tá, tá, tá massa demais, que, que tem vários filhos, vários. vários... Vários gatilhos. E, mas eu tô assim. falando demais, mas eu disse que não falava nada. Vocês me... <laughs> têm que falar, mano. Não, pode ficar à vontade. Não, eu tô, mano, eu tô, vai eu antes, mano. Tô, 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 mano tá ali assistindo aqui. <laughs> Vários gatilhos aqui, ó. Um foi o que o Fofão falou, de se impor e se valorizar. E isso falta do músico. Aí vem a outra complexidade que vem, que cada um, cada situação, se você, às vezes o cara tá necessitado, tá precisando, ele acaba topando não. uma proposta. Mesmo estando abaixo do mercado porque ele tá nesse estado e, e é. o cara que não aceita não pode criticar o cara, porque o cara tá numa situação. É. Ninguém vulnerável. sabe a realidade. Isso aí é, é uma coisa é. assim. É uma, isso aí, isso aí nos grupos de música, isso é É, é isso o pau é, é, que rola, né? Isso aí nunca vai ter fim. Que é o cara paz. É verdade, eu né? tava tocando por 200, o cara foi por 100, mas quebrou minhas pernas no fila da mãe, não sei o que, Começa a máquina, a barca, começa a cortar. Tem a situação dos caras fuleirais, tem, mas tem a situação também que, ele não sabe, como é, sabe, é que não sabe como tá é que ele não sabe como é que tá o armário do cara que aceitou. É, né? que aceitou por 100. Eu, é, eu acho aí, que eu assim, é. ó, já até pensei. Mas, assim, tocar por 100? Não, pensar tá. desse, dessa forma, mas, tipo, como é que tá a situação do cara? É. Ah, mas o cara foi ali pela me mais, menos da metade do preço. Já ah, foi, beleza. Do padrão, né? Pode, o cara pode estar tá precisando muito, ninguém sabe. E o só tem vai aquilo agarrar, o cara, o cara ninguém pode julgar. Todo não. mundo tem seu preço. Todo mundo tem seu preço. Se você não aceitou, é porque você está em condições de recusar, porque de impor, você está né? tá trabalhando aqui, além do, do seu nível de musicalidade, tá está num, num patamar que você pode recusar, porque você já tem vários trabalhos. Você não pode comparar, mas é complicado. Agora o que é foda, cara, é você ver banda. Vamos falar de banda, certo? Que a gente sabe que pode pagar. Entendeu? Se você quer um músculo bom, você tem que pagar pelo aquele músculo bom. Não tem ponto de correr. Se você quer um carro bom, você vai ter que pagar por aquele carro, não vai? Por que, que com músculo tem que ser diferente? Por quê? Quer dizer que o cara tem uma banda que tem 3 milhões de estrutura. Se bem que eu não tenho nada a ver com estrutura de ninguém. Mas o cara não pode pagar 400, 500 reais de caixão musco? O cara pagando por 150 mil... O cara tocando por 150 isso mil é, reais? Isso aí é foda. Isso tá aí é entendendo? Foda. Então é isso. Porque, porque é assim. Quando tá ruim, todo mundo chora que tá baixado de tudo. Uhum. Mas quando tá bom... Ninguém não, sobe nada. Não vai pra... Não, né? é. Vai só pro... Não vai é aquele negócio não. do... Vamos ficar aí que quando melhorar, todo mundo ganha. Melhor a é. todo mundo, né? Ó, é. <laughs> oh, o, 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 o... Agora foi o... O Valdeci do Baixo. Um abraço, um abraço Valdeci. O velho do Baixo. O velho do Baixo. velho do Baixo. E aí, Acompanha a gente aqui. Ele tá sempre assistindo. Ele manda mensagem aí. Ele... Mas ele, to, ele tocando no avião... Não, foi tocando no avião não. Antes do aviões, ele recebeu um convite pra tirar um freelancer do Esqueleto com banana porque o... Ele falou aqui. Foi aqui. Eu vi. Que o cara furou lá, não sei o que aconteceu. Mas um cachê de um show... Ele. O dono da banda pediu emprestado para ele. O dono da banda pagou a folha da semana da banda lá, emprestado que ele emprestou. Um cachê. Eu digo, meu irmão, que porra de cachê é esse? Quando é que o forró vai ver um negócio desse? Eu, vi, eu já ouvi não falar precisa, que realmente lá é desse jeito. É, não, não, os cara... não, não precisa, não precisa desse, dessa arma de dinheiro. Esse... Mas, meu amigo, é. Onde um é um que o forró vai ver um cachê de 500 conto, que nem o Fofão falou, que de, de bandas que fazem eventos. E Aí, estacionamento de, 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 é um, de estádio que é quantos, Milhões de, de, de reais Quantos músicos é, né? tem na banda da Solange? Seis Seis músicos Seis músicos. Três mil conto, mano Puxou, uhum. mano Tu tá entendendo? Não tô falando da uhum. Solange Mas eu tô dizendo O cara tem seis músicos na banda Se pagar quinhentos reais por show uhum. É três mil, mano É Tu tá entendendo? Então se, se, se eu tocava Deixa eu ver Em uma banda que tem dez músicos e, e a banda tem cachê de 200, 300, 400 mil E tem 10 músicas É, é 5 mil, mano Tu tá entendendo? O que é, 300, o que é 5 mil pra 300 mil é, é muito, é, Seria muito fácil, né? É. E também é muito fácil pra gente falar eu, A gente tem outras realidades, né, mano? Tem uma realidade de lá E Foi tem a nossa sabe, né? Mas quando a gente vai pra números Pelo menos a, eu, eu acho que assim, a impressão é que seria Tipo assim, fácil. se eu tô numa banda que eu recebo 500 reais por show se eu tô numa banda que eu recebo 500 reais por show. E essa banda faz 30 shows por mês. Coloca aí no quanto é que dá. 500 reais por show vezes 3. 15 mil. Vezes 30. O é, é que eu já é fiz. Conta, Os caras, eu acho que eles acham muito, muito, muito dinheiro. Pra um músico. para um músico. É. É, é. é desse é jeito. Por isso que eu Mas tô Mas é porque o mercado, a régua, tá lá embaixo. É. Mas assim. É o que ele e... disse: se você não quiser, tem no bocado aqui que fala o que tu e, faz E, e realmente é. tem e realmente tem. tem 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 muita gente mas é como eu falei aí é que entra o lance também da experiência ter quem faça tem ter quem vai lá e aperte o play hoje em dia principalmente na é assim, tem tem, muito. tem uma diferença <laughs> de você ter o ter seu preço e você ter o ter o valor né é. preço e valor é e valor diferente. são coisas diferentes é, diferente. é, com certeza com certeza infelizmente tem quem vá não tô como, como vocês falaram não tô pontuando a respeito da de, de tô julgando ninguém porque quem vá tem que, que tem a questão da realidade Só que da... tem a questão também da experiência é. entendeu experiência não se compra não tem como chegar para o Anderson, Anderson me dar aí 50 reais da tua experiência não tem como cara não tem como ou você tem ou não tem ou você paga por aquele músico experiente ou você vai ter um cara intermediário a verdade é essa fofão agora eu vou dizer agora eu vou dizer uma coisa na minha visão eu acho eu acho que vocês músicos que têm essa qualidade, que tem essa entrega, que tem esse resultado, que entrega o resultado. Eu eu acho que na, na minha visão, vocês têm um papel muito importante para subir essa régua. Para subir essa régua, levantar a de, bandeira. Não é é, é é tipo assim, vocês se impondo e dizendo assim, porque vocês podem. Vocês têm, vocês estão numa situação, o músico que ele recusa uma, uma, uma proposta que ele acha que não é justa, ele está em condições de recusar. O que o, o que aceita qualquer coisa, ele está numa situação vulnerável. Aquele cara ali, ele não tem como mudar a realidade. Mas eu acho que os cara que que eu acho que os caras que têm condições de recusar, eles têm um papel muito importante de se valorizar e subir essa régua aos poucos. Porque o mercado ele vai vendo. Rapaz, eu procurei o Fofão, o Fofão cobrou tanto pra produzir uma música pra mim. Apai, que negócio é esse? Aí o outro diz assim: não, mas é isso mesmo. O valor é esse. Uhum. Não, mas enquanto Fulano sim, meu amigo, mas é Fulano. Apai, o valor é esse. É normal, pra gente que trabalha. Pra fazendo... quem é produtor musical, eu escuto todo, dia. Eu escuto -se As, todo é, dia. Sempre vem um cara querendo que você produza. É. Comparando o preço de outro. É, me ajude. Eu, eu Todo já recebi. Eu já fechei. Chega com me ajude, Eu já fechei produção. Que o cara depositou metade do dinheiro. Com, na semana seguinte eu fiz a grade da música. Na semana, semana seguinte o cara disse que não ia pedir, fazer mais a música, pediu a, a de metade dia, do dia de volta. Oxi. Eu dei. Na, na outra semana ele lançou a música, com outro cara. Tu, é tu foi, tu vacilou, eu dei. Tu sabe? Não, não, não é, não é que eu vacilei, eu. Não mas tu já tinha assim. trabalhado e feito a grade já tinha feito só não a valia pelo menos pela metade não não mas eu não quis eu não quis ficar não quis ficar eu dei e, e não dei com raiva também só ele foi uma, uma, uma vontade dele uma opinião mas o cara já tinha me dado metade mas do como é que tu passa macho eu, tá, eu tava pensando nisso aí agora como foi que tu passou essa grade para ele como é, não não passei para ele eu, a, ficou tudo no meu computador a gente fez a guia lá no meu home na minha sala a gente fez a guia Eu gravei a bateria Que, eu, que a gente faz tudo isso ampliado E gravei a bateria quando eu gravei a bateria Ele me ligou dizendo que não ia mais fazer a música E aí Ah, entendi Mas ele não usou nada do que não tinha não, feito Não, ah, não, não Ele pediu entendi. Aí perguntou se entendi. eu dava pra me Devolver o dinheiro a ele Aí eu é. peguei e, e mandei entendi, de entendi. volta de boa Na semana seguinte ele gravou a música Ele tinha me dito que não ia gravar a música Sim, sim Na semana seguinte sim, ele entendi. gravou Não sei se ele Se ele gastou menos Mas que ele gravou, ele gravou Ou então ele não gostou de mim, né? Hum. Esse bicho aí toca Fedora. Doidinho. Esse doidinho? <laughs> é, mas tu começou tocando percussão. Comecei tocando no, numa gaveta e dois vestes de bicicleta. <laughs> tá igual meu menino: deita o patinete e fica, mete a pena o patinete. Porque o, o repique na swingueira era o que você ouvia mais. É. mais o instrumento mais claro na swingueira. Ah, é. Tinha aquele tac, tá, tac, tac. Ta, ta. Tá, aí quando a gente foi montar a banda, a gente não tinha nada, e eu doido pra fazer zoado achei a gaveta, peguei, coloquei aqui, dois erros de bicicleta e... Então, que é. parecia Sente mais com a uma madeira, madeira. <risos> <risos> Aí, depois o cara comprou o repique e tal, aí a gente foi realmente... Foi melhor. Os instrumentos, né? né? Aí... E o tinha teclado, um, entrou como o teclado? Sim, o tecladista foi, tinha um cara lá, a gente arrumou um cara. Como e foi nessa que o teclado época, entrou em tu. Nessa época era muito difícil um tecladista. Tocava swingueira. Uhum. Aí esse cara ia lá e ele botava boneco pra ir pro ensaio. Os caras tinham que pegar ele na casa dele, mas um O homem botava boneco. Aí eu, no ensaio aqui, o cara comprou um teclado. Eu não sei se é um aquele PSR-185 que tem quatro botões verde aqui. Sim, e toca sim. Toca até um, umas batucadas lá. Sei, sei qual é. Bicho, Aí, Xan, tá é. ligado? A né? Xan é. é. tinha um, um 510 que é. fazia aí. Aí eu, Aí eu fi, Aí no ensaio eu colocava o repique do lado do cara e ficava só olhando por dentro dele, tocando aqui, olhando. Aí toda a vida que terminava o ensaio, eu ia lá começar a mexer aí. Aprendi um solo. Errava um carão? Não, o cara deixava, eu deixava lá. Aí foi passando, passando, passando. Essa brincadeira eu já sabia o repertório da banda todinha. Aí esse cara botou um boneco lá, a marcha, que os caras não quiseram. Aí, mas quem vai é tu. Aí eu fui, aí pronto. Até hoje. Né? de paraquedas no teclado e fiquei. Eu vou mandar dois alô aqui para dois tecladistas, meus amigos, meus maestros. Foi os caras culpados de me rebolar no forró: Foi o David, David dos teclados, e o meu amigo Berg, todos os dois da Calcaia. O, o David tocou no, o David era no, no que... estourado, no, no, no pau de balançar. Oh. <laughs> Gente boa. Gente boa demais, meu amigo David e o Berg também. É, foi em todos os dois. O Berg botou o, o David. Berg, o Berg tocou no estourado. Tocou. O Berg? O Berg foi, tocou, foi, foi. foi, foi. Foi, ele tocou no estourado. Foi. O Berg... Berg não, o David. O David, mas foi o David que eu te falei. David. Foi foi estourado. Porque foi tô com ele estourado. foi de depois. De ele, balançar, depois, arde, depois ele foi outro cara, depois desse cara eu entrei. Aí foi o Reginaldo, depois do Reginaldo foi eu. Reginaldo. Era, fã, Era do fã do Dede. Tá do na, Dede. Na, na Japinha, é? O é. Dede é fã do Dede, a cara do Dede é do Dedê. Tu acredita que quem me ensinou a tocar teclado de verdade foi o Dede? Ele morava uma rua antes eu do vejo colégio. Muita gente, todo mundo falava onde ele estudava. Cara aqui que, que, muito bom, que tu não foi ele... DD, não? Pessoalmente. Muito não, eu bom, sei que é, mas pessoalmente. pessoalmente Caramba, velho. Pessoa também E outra assim, todo mundo disse que ele passa os toques em cima das porra todas. Ele é um, é um né? cara existe? que ele não, nunca existe, teve besteira, é um porque ele massa. sabia. Entendeu? Ele, ó, ele morava uma rua antes da onde eu estudava. Aí eu estudava de manhã. Aí eu gaseava ali para pra casa dele. Chegava lá, ele chegando das festas. Seis, sete horas da manhã. Aí eu chegava lá e tal, ele ligava o teclado e eu dormia. Aí, quando é ele acordava umas 10 horas e vinha e começava a me ensinar as coisas. Mas isso aqui, tal, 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 tal. Massa, né? Véio? Aí deu certo. Não, o Dede ali é. É, eu me lembro, falar do Dede eu me lembro do, desse negócio do. Que época foi essa que vocês vão me dizer que Que teve essa, essa tendência do teclado e falei. Mas Nem me diga era... Essa época aí era a época que tecladista e percussionista não viajavam <laughs> É, porque era o galo, ele só fazia garimpo ah, mas, é mas não é tinha que, que dar nota? É, dá um moido esse bicho é, aí. Mas, é, mas era mais percussivo mas, Era uma mas coisa mais assim, percussiva você... do que a harmonia Quando é, né? foi que surgiu isso aí, mano? Acho que foi no Aviões, cara Foi o Aviões que lançou ele Fabinho, valeu. eu Fabinho? O Fabinho foi? Eu acredito que ainda foi antes do Fabinho, não sei. Eu acho que o Alex já fazia isso aí, o Alex. Mas eu não não lembro de ter. Eu só sei que isso foi uma febre. Mas eu só escutei do Fabinho pra cá e. todo teclado de x. Eu tocava na canagem do reino bicho. O repertório era tac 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 Isso aí era. Ixi. A noite todinha manchava no marinho. Eu acordava. Você ficava com o braço dessa grossura aqui. Ah, eu tocava numa banda que se eu saísse do órgão e fosse fazer alguma onda, ele falei. Olhar, o canto olhar vai assim, ó. Não, faça o bichinho, tá o órgãozinho era. Tinha que fazer essa desgraça desse órgão aí, mano. <laughs> é doido, derrota, viu? Derrota. Tinha o timbre certo, né? Tinha que ser aquele timbre. É, tinha que Isso, ser aquele né? rotarizão é. rota. <laughs> <laughs> Hã? Lá, lá? Rapaz, deixa eu falar que chegou, né? Já que chegou. Foi fala aí, Antes calma, que é comer. Cara... Antes hum. que acabe. Rapaz, o homem mandou, foi valendo. Você fala ó, e bota aqui de novo. Você é. fala e entregue. Eu disse assim, rapaz, hoje tem tá, tá cheio o estúdio. Eles vão mandar 100 logo pra vocês. ó Muito mais que uma coxinha. Lanlan, -lan. tem um QR Code aí. Procure a loja mais próxima da sua casa. Sempre vai ter uma mais próxima aqui em Fortaleza. As coxinhas mais secas. Você vai. Rapaz, bota a coxinha aqui nem nem suja o papelão de, de óleo. É boa é, é boa, é boa. A bicha é, é top. Bem top. Eu vou falar logo enquanto a negada não come, mas tá aí essa. E por que, que obrigado, um amigo François. Um abração pra você. Tamo junto, sempre. Igor. Essas valeu garrafa, Essas garrafas de chá são diferentes, né, bicho? Chazinho, chazinho de boldo. <laughs> é que é limão isso aqui. <laughs> Ei, rapaz, tem uma galera. Tá, a galera tá, tá, tá tudo doido aqui no chat. Tem algum chat tecladista aqui. aí? Cara, eu quero mandar um abraço pra um cara que dois, eu dois, amo, dois. amo demais. Léo Guima, cara. Nossa, Gente boa demais. Lá, top tecladista. Léo. Te amo, meu irmão. A galera do top lá, tu já vou falar nesse. Tô com boca cheia aqui, mas. Tu, vale, vale tudo, né? O. O top tecladista é estourado, mano. O quê, mas. Galera. Eu já conheci o top tecladista antes de conhecer o Fofão. É. Foi. Eu é. saí do grupo e entrei sou... cinco vezes. Ele disse: eu saio de novo, ele não me bota mais, não. Foi. Então sai por quê? Só se não, mudar o nome. Mas é porque assim, eu não sou muito de grupo. Tá ligado? Eu não. não Nem não eu. Perage, não perage. É, eu não, eu não consigo. tipo, eu passava tanto tempo sem falar. Aí, o eu tô aqui, eu tá com, com tanto tempo. Também. Aí eu pegava e saía. Aí depois, aí, fofão, me bota lá no grupo. <risos> desse <risos> jeito, mano, com cara, essa cara de ser vergonha mesmo. Mandar um áudio eu... pra mim. Ei, eu, fofão, ei, mano Ei, Ei, man, me bota lá no grupo de novo, mano. <laughs> Era desse <laughs> jeito, mano. Desse <laughs> jeito. Mano. Já bem, esse, baita, de novo. Tu saiu, foi? Eu saí. A, os tecla, é, o Léo Guima, Rogério Guita tá aqui. O Rogério pra ter vindo Rogério. também pra nós ficar olhando pra ele aqui. Chefe. Não, a mesa de guitarra ele. Ele vem, né? Ele é, já velho. veio, não foi aqui. Eu veio veio, no solo, eu já, já, eu já veio, no solo, já veio. Já veio já. vi o meu guitarra lá de a tá Gente, boa demais. O Rogério, mas ele na pandemia, ele fazia três lives ao mesmo tempo. É. Não, ele. Você era assistia? Era... assistia aqui, rapaz, tá ali o Rogério. Aí você. Deixa eu ver outra. Aí tá ali, já isso, ele dia isso, mano. Se duplicava, mano. Aí na outra que ele podia aí, ele gravava, né? Ele gravou, era. Ah, rapaz, vamos é um top entrar Ah, Maris, e, Mas tá na mar... pandemia também, aí eu filmo... Eu aprendi o eu, que é, é trabalhar é... de verdade, viu? Eu, eu, eu trabalho... Eu vi você é... nas lives quase tudo também. É, eu trabalho, eu se lasco, Não tem pra onde correr, não, É, é. é. é? é, é Fofão, tu... Tu, é, é, tu disse que na primeira banda que tu trabalhou, tu já foi produtor. Foi. Tu já começou a produzir. Foi. É, qual, qual, quais foram as bandas que tu passou que tu era o produtor? Cara vamos lá calma nós jogo de cintura escatar canais do Reino. Ixi, mas tanta coisa cara mas assim lá, lá no forró do meio da gente fazia muita coisa também na massa a gente fazia muita coisa também entendeu eu acho que é isso mais ou menos isso cana uva também que era uh -huh. uma banda do Maranhão cara o antes eu acupei no o home mata na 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 pandemia e o antes o... Tacando os pés lá, produzindo. Como, como é a tua produção antes? É, é do zero na do zero. zero. Pronto. Principalmente na pandemia foi. A gente pode nem falar muito esse nome, que até isso o YouTube é. encheu o saco Na Pampam, pam, pronto, na Pampam. Oh, naquele é. tempo lá. De 2020 pra tá cá. Gracioso. Naquela época. Um dia desse, né? É. Pronto. Como, era, como, era, como era que acontecia? Como é que o teu trabalho com o Romim? Ele, ele chegava só com a letra e tu fazia tu como é isso aí? É. Na maioria das vezes a gente fazia Eu também sou compostor ah. A gente fazia já a música Tu com ele? É, a gente, é Eu com ele Tinha outra, uma outra galera lá Que sempre ficava lá E... Produzia a música todinha Era tipo Era da dar, dar letra Até o lançamento Fazia tudo e, né? era, e, e, e... E o... O beat Que é chamado, né? O beat, né? Que é a batida uhum. do, do... Do negócio É tudo que... É tudo tu tu feito E... Deixa aqui. Tem um e, VST. E esse bicho aqui liga? liga? Tem que ter um cabo. Não tem som, não. Rapaz, liga. Não tem, tem um, som? Tem que ter um cabo. Rapaz. Ah, mas sim, tem que ter um alto-falante. Inclusive, não. Arlindo. Seria tem, no computador, mas Era pra me tentar reversar aí, então. Ah, eu tô sem o um cabo, eu trouxe só pra enfeitar. O, o Anderson, aqui, pra quem não sabe, né, foi, foi um dos responsáveis por um dos maiores sucessos da Márcia, não foi? Foi, foi. Que é o Deus bom. me livre, é quem me dera, né? Deus me livre, mas quem me dera. Deus me livre quem é responsável me dera. por quê? Porque é O eu, um, é um compositor. É o compositor da música? Turma de conchinha, nem pensar em fé desse cara aqui. Ficou rico. É bolso. <laughs> Meu, Meu amigo, a... eu ganhava todo mês de ECAD. Todo mês não, a cada um período. Eu ganhava 800 mil conto de ECAD. Como com músico, intérprete. imagina o homem que é compositor. Não, não é isso tudo não, mano. É. É nada. Ei, cara. baixou a música, vamos falar de composição? Bora, tu compõe? Não. Mas tu produz? Produzo. Tu produziu alguma banda já? Não. Tu produz agora pra tu só? Não, tu, tu tá dizendo alguma banda não, que eu toquei, eu produzi. Não, é, produção, não, as, tu assinou alguma produção. Não, não. Apesar de, de fazer parte em um monte de produção, nunca, é. nunca assinei. Como co-produtor, né? É. Como, como, não, é porque a gente e sabe. Lá, a gente... E, lá, e lá no Homin, tipo, eu fazia a Loba também. Era um Romin a Loba. Inclusive, tipo, na Loba tem um, acho que um, umas 15, 20 músicas minha lá. Né? isso é estouradinho, Mas Tu é por fora. Ei, Fofão, mas tu, mas tu, eu sei que o antes ele tem uma, ele tem essa, ele tá agora aí mandando música, não sei pra quem, que ele tá produzindo. Dá um VS aí pro rapaz. Pois é, um VS. <laughs> tu tá tocando em, tu tá tocando em banda? Tô, tô no Eric Land. Ah, mas, tá viajando também muito, demais. Ah, nada. Sim, Sim. E rapaz, a, agora tá começando já a dar uma, passar a uma, a uma semana Tá voltando tudo agora, né, as bandas é. que a gente tá voltando. Mas antes tava naquele negócio do sexta, sábado domingo. Sexta e sábado. Depois como... que eu saí de, do, do Wesley, eu ainda toquei três shows com o Eric, ainda. Com o Eric lá, eu fiz três viagens com ele, aí da terceira eu não aguentei mais, não. Eu, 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 porque quando eu saí, eu ainda pensei, pai eu vou arriscar os freelancers. Vou ver qual é. Mas aí eu ainda fiz três viagens com o Eric, aí eu disse: não, macho, eu não aguento, não aguento mais, não. Aí não, não fui mais, não. Tu passou quantos anos com, com, com Wesley? o Wesley? Wesley, de tudo. É, garoto safado, juntou garoto safado. Anos. Nove, Nove anos? anos Oi. Quatro de uma vez e cinco de outra. Ele saiu, levou o ônibus, ele, mano. Levei nada, <laughs> mano. A primeira saída, tu levou o ônibus Não, garoto? Levei o ônibus, levei uma barruada no virado no ônibus, lá no São Luís do Cubo. Batido. Você lembra daquele acidente que teve com o Wesley? Eu tava dentro. O Wesley não, com o ônibus, né? O Wesley tava lá, não. Eu tá tava lá. Naquele dia ali era o dia da minha saída pra mim, assim. Eu fiquei tão desnorteado. Porque mas teve teve perda não, né? Não perca no de material. Gente, é, é, fatal não, mas não, mas teve gente que o, o quinta, que é o Como Lúcio... Como foi recorda aí, recorda aí. Cara, a gente saiu para viajar bem rápido aqui, né? Bem rápido eu digo assim, para não ficar nessa sessão até chato. É, essa essa você é as coisas rápido. Você disse que é rápido e passa meia hora falando. Mas é desse <laughs> jeito que eu gosto. <laughs> eu ainda, eu, assim, foi eu pertinho é o é não foi muito longe não. 30 minutos depois. <laughs> Deixa eu dizer. A gente saiu daqui três horas da manhã, tava chovendo. E lá no Curu, São Luís do Curu, tem uma curva que é a curva do, do frio. Que até ajeitaram agora, não sei se passou por lá. Mas eles ajeitaram. E aí a gente, deitado, eu tava com muito sono nesse dia, a gente chegou para viajar, eu só cheguei, me deitei, não botei cinto, não botei nada. Eu sei que a gente foi, eu só escutei o Arantes. O Arantes já veio aqui, já. Eu só escutei o Arantes dizendo assim: ó, vai virar, vai virar, deu um grito, eu dormindo. Quando ele disse, vai virar o. Botou a, o cinto, a, a, não, a traseira do Onze fez essa, porque aqueles Isso. bobão, a traseira foi primeiro. Quando ele fez essa, aí eu botei minha mão aqui, ó. Aqui, onde, onde sobe a, aquele bidongozinho? No, no, do, do braço, botei né? a mão aqui e botei minha mão naquele bicho que bota. Tem uma, um paninho que bota a cabeça. Um paninho em cima de todo, pro outro lado tem um, do Onze tem um paninho. Uma né? É. E botei minha mão aqui. Aí só esperei a pancada, ó. Pá! pronto bicho a, um, coisa e saiu né foi tá com um a cara feia não é porque tá, eu tô, eu tá vendo tô, a sensação né tô tá, tá fazendo né a, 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 é. já tá vendo a imagem pronto que bateu saiu arrastando eu sentindo bolsa passando gente passando assim por As cima velária. e aí e barro porque eu eu tava do lado que tombou e o barro vindo na cara, na cabeça e tudo. Aí tu tá da parte de baixo que tava raspando? Isso. No chão. Não, mas eu não tava na janela, eu tava no corredor. Quem tava na janela era o marquinho guitarrista. Mas a pressão, tu mesmo tu conseguiu segurar. Eu não, consegui pra não ficar, segurar, foi. Pra não ficar lá no, no raspando. Isso, justamente. Foi mais uma vez, Deus de novo. Me segurando. Não que Deus não tava na vida dos outros, mas na minha, eu creio que ele me fez segurar, que eu fiquei com dor por, por semanas nesse braço aqui, de tanto botar força na fronha só, cara. E aí bateu, saiu arrastando. Quando ele bateu, que parou, aí começou o silêncio de 30 segundos, dá pra gente se ligar da realidade, começou os gritos. Meu braço, meu braço está debaixo do ônibus. Minha mão, ai minha mão, tô sentindo minha mão. E começou. Quem tava com, com um membro debaixo da, lat da lataria do ônibus começou a gritar. E aí eu, eu, eu lembrei que tinha uma saída de emergência a, uns, a um metro atrás de mim, assim. Tá aqui o dedo na câmera, foi? Ô, <laughs> e foi tudo. Sim, aí, eu, aí lembrei. Aí, só que de lado ele tava assim. Ele tava assim, ó. Porque o homem não tombou. Então a saí de mesinha estava assim, como se fosse na parede. Certo, é assim, né? Isso. Aí eu saí procurando aqui, ó. Achei a parede. Quando eu achei a parede, eu só escutei uma porrada. Buf! Era o Marquinhos, guitarrista. Que tava preso. Ele, ele me disse que ficou preso onde bota a mala aqui, ó. Ele é bem maguinho. Isso, ele ficou lá. Saiu bolando. Deu, mandou ele para lá também. Isso. Porque ele foi, foi mesmo no lado onde ele tombou. E o Marquinhos, pra bem breve. Acho... Não tem estrutura para desse Aí você imagina essa cena assim, tipo aquelas cena de filme que, que bota o um slow motion assim, bem devagarzinho. Não, foi pesado. E as coisas virando e tudo. O tá Marquinh e o Bob. O Bob veio aqui também. Ah. O Bob, depois de dois meses, e o Marquinh também, o Bob saiu um vidro da testa e o Marquinh um da mão. O Bob tocando aqui começou a coçar a cabeça. Aí assim, a testa. E... Ai. Aí quando olhou assim, era uma ponta de vidro saindo. E o Marquinh saiu da mão. Porque o vidro entrou. E o corpo expulsou. Deus sabe como. Aí saiu eu e o Marquinhos. Aí eu disse, Marquinhos, e agora? Só tem nós dois aqui fora. Como é que nós vamos ajudar os meninos? Aí sai sai mais o, o sexta. Se liga do sexto, que é irmão mão de quinta-feira. Pronto, é o quinta, cara. É o é, é o, o sexto um... é e o quinto. É um road um técnico. O, quarta, o sexta tá com a gente é, lá. É. é o quarta. É o quarto, o quinto e o sexta. É, ainda não tem o quarto, irmão, né? É, é, o quarto eu não conheci, não. É, tem o quarto que tinha o Sim, aí o, o, o Quinta rompeu todos os tendões da mão. Até hoje, eu não sei se ele ainda faz fisioterapia, mas quando ele estava co trabalhando com a gente, ele não conseguia segurar um copo, assim. Ele não conseguia, porque ele perdeu todos os tendões, fez cirurgia, tirou carne, não sei de onde, para botar aqui. Enfim, nesse dia eu ficava na BR, o homem da Mara passou, acho que o homem da Mara passou e falou para... A Raipião, né? Eu lembro de tu na, na, no, no Jornal no, do pronto, Tempo. Pronto, eu cheguei lá no JF com a camisa. Todo mundo sem camisa, o besta chegou com a camisa, que WS. Aí lá vem Jangade, não sei quem. Oi, você o, o fulano não sei o que do acidente. Aí eu tive que falar, né? Falei lá, tá até no YouTube, ah, sabe? meia de entrevista. É. Hora de entrevista. <laughs> eu disse que Mas não vou fala. falar breve o que foi o eu, te disse, <laughs> eu, eu te disse que o, que o ruim é eu chegar, mano. Falar eu falo. <laughs> <laughs> amanhã, nós é lá, é... leão, amanhã nós somos lá. Leão. Mas assim. É é... Mano, ga... a garganta que amanhã é, tem leão, é... nós tem que Mancho, gritar. O sou, sou gaiado, Só pô, mas pra falar aqui, meu patrão. Pois você vai <laughs> falar que você raçou a cidade né, já? Não, nunca não. Só o dessa van que não, não aconteceu nada. Ah, você parou a van Foi só. Irmão, foi... Eu coloquei a mão. E aí... Parou a van. Não, não parei não. <risos> <risos> aí quando ela bateu, ela me jogou pro, pro, pra parede. Aí eu bati menos. Um cantinho bem certinho, eu tava assim, parado, naquele... mera... A gente tava na fila do almoço, eu era o último da fila. Quando todo mundo viu, todo mundo correu e eu não tive ação. Eu só vi botar a mão. Assim, também não vinha com essas velocidades todas. Né? Vinha assim, dava pra dar uma. Dava pra segurar. Tava não é, 130, não, né? Tava, não. Foi tu, que, foi tu que passou, não foi também? Meu irmão, eu um, veste, um, bocado eu, um bocado aí. Graças a Deus. Como assim um bocado, ah. bocado. Depois de uma semana que o, que o João Paulo se acidentou, lá na massa a gente acidentou, acidentou também, pô. A gente bateu numa vaca, no Maranhão, que o ônibus desceu a ribanceira, passou por. por na frente de uma carreta, macho. O busão. Tá ligado? Passou na frente de uma carreta, e desceu a ribanceira e parou de lado de um poste de alta atenção. Aí nesse dia eu vi. Eu vi a morte de pertinho também. O Claudinho, Claudinho protou que sim, lá era sim. era né? E sim. lá na banda ele protou. Ele, galera segura que vai virar desse jeito. Eu tava acordado. E eu, macho... eu tenho uma coisa que eu sou de cinto, bro. Eu sou de cinto. É a tocar numa banda ali que quando a gente tava saindo de viagem, o dono da banda, o cantor o dono da banda, ele na cadeira de todo mundo olhava. Bota o cinto. Mas é necessário, cara. É, cara. É, é, é. necessário. Aí quando esse esse negócio bateu nessa vaca, a vaca ficou enganchada debaixo do ônibus, mano. Passou, livrou da carreta e desceu a ribanceira, mano. E parou de lado do poste. Aí começou os gritos do... do a Maurício, que era o maquiador da, da Márcia. Ai, minha perna, minha perna. Meu irmão, o bicho quebrou o fêmur, velho. E ficou preso nas ferragens. Eu também quebrou o fêmur, mas não foi assim, de acidente assim, não. Aí a outra é. vez... A outra vez, a gente... Macho, eu, eu já passei por um negócio que, é, que eu, eu conto aqui, mas se quiser a galera pode pesquisar aí na internet. Pesquisa aí. Porta do avião do Forral do Moído abre durante o voo. Só pra tu ter uma ideia, bicho. Mas a... era voo comercial? Não, voo normal. A baetezinha. Assim, é? fre... Ah, fácil. O menorzinho, né? Um menorzinho, é, era um Cessna, Macho, quando abriu a porta, o avião vum, pra baixo. Deus me livre. Macho. O... A banda toda. Boa parte. O estômago da gente veio bater na cabeça. Mano. O bater, o cardenal se vomitou todinho. Foda, velho. Quem tá na estrada é isso aí, mano. Teve outra vez também lá na Márcia que virou uma van a 130 km por hora. Na Bahia. E tudo dentro. É. Oh, não, nessa, nessa não tava não. Essa não tava não, mas tava a produção da banda todinha. A produção da banda tava toda dentro. Agora o foda, sabe o que foi? Foi a gente chegar lá e ver a van dos caras virado. A gente vinha atrás, mesma pegada. Eu acho que eu lembro dessa, dessa, dessa vez aí da van. A gente vinha na mesma pegada atrás. Aí os caras gritaram, aí galera, uma van virou aí, um ônibus virou. Meu irmão, eu quando a gente vocês. viu. Quando a gente viu que era os meninos da banda, meu irmão, pense numa sensação. O Claudinho ficou em choque, o Claudinho, percuro, o Claudinho brotou. Virado, de cabeça para baixo. E ele assim, ó. Claudinho, Claudinho, Claudinho! Meu irmão, o Claudio não respondia, não. Mesmo o Claudio morreu. Aí depois de muito tempo foi que ele voltou. Mano. Foi foda nesse dia aí. E aí foi um estresse, viu? Rolou nesse dia, porque mesmo assim a gente ainda teve que tocar o forró. Rapaz, vamos, vamos fazer uma interação aqui ver o que, é que a galera tá falando aqui. Tem umas, tem umas perguntas no Instagram também, que eu abri uma coxinha, uma, uma coxinha ó, tô comendo coxinha. Ei. É, falar em coxinha. <laughs> abri uma caixinha de perguntas lá. E tem, um, tem, uma, tem até uma pergunta polêmica aqui, pra um dos integrantes aqui. Não Ixi, vai entregar pra quem ainda. Ixi. Coxinha, uma coxinha de pergunta aqui. Eu vou já. Do Marcos do João Paulo. Vou, vou já dar uma olhada Não, aqui. falei demais, mano. Eu, eu até esqueci pra quem era, mas eu vou olhar agora. E já já a gente vai olhar também o um chat Também no YouTube. Manda, pode mandar pergunta, pode pedir alô. Cadê a caixinha? Tô aqui, tô aqui. Deixa eu ver pra quem é. Vou logo dizer pra quem é. É. até ah, tá aqui até tá, é tudo mesmo é para mim ah mas logo para mim mano manda falando uma polêmica aqui é o Rodrigo polêmica Falou... que rolou comigo não né misericórdia o que é sanf sanfone. sanfona abreviação beleza, de sanfona beleza Beleza, a pergunta é pra tu, mas não, sei, mas não é sobre tu, não. Então vai. O Rodrigo Rodrigues jampa, o lance do sanfoneiro do WS que falou sobre os ganhos, e o Jorge Matheus falou ah, também é. e deu polêmica. É o neném da sanfona. Essa polêmica aí rodou, macho. Até não. Tu Tava, tava lá ainda? Tava não, lá na banda viu? e tava lá e, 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 e tava na hora da ação lá. Como assim, na hora da. Na hora que foguete. aconteceu, é. Se, se, se fez um uma coisa muito grande desse negócio, porque se tratava do cachê do cara que era o número um do Brasil. Na, Wesley na, safadão, era o Wesley não, na, época. na época. Então, a gente o que aconteceu. Tu sabe ah, dessa história? Estou tô lembrando. Compararam o, o cachê do Porque do, do o maior Jorge do dizia que o Jorge foi no camarim do Wesley. A história era essa. Dizer como é que você paga tanto pro seu músico, rapaz. Você tocando todo dia, rolou uma parada dessa aí, mas não foi bem isso aí, não. É, Diga, pois, vamos dizer. Vou, lhe, vou dizer o que, que aconteceu. aconteceu. A gente chegou de uma dobrada, como sempre, que a gente nunca, tocada, nunca tocava só uma, tocava dobrada, tribada. Era show, que só a bexiga, mano. E as dobradas, as dobradas repaiam. Era Fortaleza, São Paulo. Aí tocava Teresina, Porto Alegre. Do nada tu tava em São Paulo. É, é mesmo? Uma brada louca. galera de Porto Alegre tá terminando aqui em ah, tô chegando. Meu irmão, né? Vamos tocar. Eu me lembro uma vez que eu, que eu, que eu, que eu, que eu tava curtindo o Safadão na Praia de Iracema e ele anunciou uma parada assim. Foi a virada de ano, ele. Fulano de tal no céu onde já, já nós chega aí, mas era do outro lado do mundo. É, é. nós já fizemos dobrada. Nós já fizemos dobrada. É, vai tocar na mesma noite, Fortaleza e São Paulo. Fortaleza de São Paulo. Quatro horas de viagem. É, já tocamos Mas aqui em Fortaleza. Mas foi já né? Jatinho, né? Foi a TRzão é. da, da Azul, que uhum. o bichão que faz... é, brrr. Que bate asa. é, é tipo isso aí, aquele bate-asa? Tipo isso. É porque tem um que é o bichão e tem um que tem as... Ah, é isso aí, Tô. Já comigo, viu? Nem tem vibra. Um, é, aqueles que <laughs> vai só pela buraqueira. É, é tipo mano. isso. Ah, rapaz, é Fortaleza, Jurerê. Longe, quatro horas de viagem. Mas cabe a banda todinha, mano. Cabe. Cabe mais de 100 pessoas. 70 e tantas pessoas, cara. É muito grande. Então, a gente, numa dessas dobradas, a gente fez um show não sei onde e foi tocar outro Vila Mix em São Paulo, lá no Sambódromo. Chegou nós com aquela cara de 35 shows no mês, né? Lá nesse dia, ó. Tudo capião angurré, machacaré. É, é rojão demais. Né? Ei, não, mas você tocar... Era um São João, 35 shows no São João. Era no mínimo, no mínimo era isso. Nós chegamos a tocar... Eu não... Eles lá... Nós chegamos a tocar 42 shows no São João, mano. Tocava três no dia, dois no outro, três no dia, dois no outro. Isso encanto diferente, mano. Alugava os jatos velho, e a gente bufo, bufo, bufo. A gente <laughs> chegou a, su, <laughs> Já é chegou corre. a decolar em fazenda e as pedras <risos> <risos> embaixo era loucura. Só quem sabe, só é. sabe quem passa. Enfim, é. Ah, chegamos a, chegamos a pegar avião e o bicho não subir. Hum, cadê o outro hélice que não chega? É porque Nada. esse daqui é só um. precisa é dos dois, não. Aí, lavar, lavar o piloto, olha. Levanta a tampa. É a vela, negra. Viu? O Gordinho, nós chamávamos de Jaiminho, o nome dele. Jaiminho Carteiro, do Chaves. Fazia assim, ó. É a vela, negrada. Vamos trocar a vela. Ah, hum, vela. Eu passei muito isso, eu velho. Eu e o irmão nesse. Muito dia, nós, nós, é muita nós, nós pousamos, acho que era muitos claros. Esse dia eu vomitei tudo, velho. Porque o bicho tava numa compressão louca lá em cima. Enfim, vamos voltar lá pro neném vai ser rapidinho, né? <laughs> <Pra> ser <breve. risos> Aí nós lá, cara, lá todo mundo triste, uma tristeza, mas de, de, de cansaço, né? Aí o cantor pegou, o cantor não, o tecladista chegou pra nós e olhou foi? pra nossa do, cara. Dom do, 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 do Jorge. Isso, obrigado, olhou obrigado, pra isso. nós e, tranquilo, sem, sem nenhuma piada. Ele pegou e disse assim: como é que vocês toca Como é que vocês aguentam tocar o tanto de show que vocês aguentam, pelo tanto que vocês recebem? Foi só isso. A história foi essa. Nenê não me deixa mentir. Que foi isso, tá? Eu tava do lado dele. Isso antes de qualquer coisa. Foi, ele viu o Lois cansado e, a gente, e os caras. Uns diziam. Vocês é, vêm de onde? vem em tal canta, rapaz, a gente tocou em tal canto. A gente conta na história, né? Aí ele só fez o pronúncio dele, o pronunciamento dele foi isso. Como é que vocês conseguem, macho? É, tocar o tanto que vocês tocam ganhando esse tanto que vocês ganham. Porque quando o Wesley estourou, que foi outras bandas para lá, que eu não vou citar o nome aqui, mas. Outras bandas pro sul e sudeste com cachê, a galera lá não, não, não recebeu de, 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 de boa, assim. A galera que tava lá que recebia por cachê, a galera do salário, que, que era cara. nós, ah, começaram a meter era outra a é realidade, sola. né, também. É, começaram a, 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 a dizer que era a, assim, meio que desfazer tu, é. da galera, sabe? Outra realidade, né? É. E claro, tipo, os progresso? caras ficaram, porra, meu irmão, esses caras, esses caras entrar aqui e, e descobriram que estão Não, pô, pagando e... isso, vão querer pagar isso para nós também. Não, né? aí. foi é que começou a acontecer. Não, não, meio que, meio que chegou lá e vou chegar lá. Aí os caras meio que tinham esse negócio, pô, os cara, a gente tá ganhando aqui nossos 800 pau, mil conto por, por show e tá vindo os caras aí, os caras no no stop do Brasil tocando, ganhando salário, tinha essa coisa, tinha, não é, não tem como negar. É, como negar. E aí rolou isso. O cara disse assim, como é que vocês aguentam, cara? Na tranquilidade, não foi nenhuma piada. Ele só disse assim, como é que vocês aguentam? Quando o Nenê saiu da banda, que foi pra massa... Você tá na massa? Uhum. O Nenê saiu na banda que foi pra massa, ele comentou essa história num grupo. Que aí os caras saíram, telefone sem fio. Falaram até em, nome, em números, 3 mil. Que era, eu lembro, salário de 3 mil, que diziam... Aí pronto, saiu, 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 que foi bater naquela hora da venenosa lá. No... no na Record, é Na... É, acho que é, é banho, né? de fofoca, né? O problema de fofoca. Os cara com malas dizendo assim, fulano, vai pagar os caras direito, tal. Tá? Os caras da piada, né? Aí pronto, esse negócio aí generalizou até que o, ficou até chato pro o cantor. Fez uma reunião com a gente tudo, e tudo, e pediu pra gente não falar nada em rede social. Porque tava, a galera tava é porque, pra. Se tu lembra, aquela época que o Wesley tava estourado, meu filho, todo, queria, todo mundo queria colar. Uhum. Todo mundo queria colar pra, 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 pra é pegar uma, qualquer saúde, um, é coisa. Qualquer e uma coisa. Tiver de em notícia primeira... também, só que é isso aí. Pronto. É. A realidade foi essa. Não foi uma coisa, os caras, não, poxa, é, o, o Wesley não, não paga os caras direito. Rolou essa, essa polêmica devido a isso. Mas foi uma, uma conversa normal, mano, lá. Tranquilo. Respondido aí. Mas. É. Tem alguma dúvida? Não, não agora, não. agora eu sei como foi a história. Eu já sabia Aneal, a história. Eu já sabia, porque quando o neném saiu lá do Wesley, ele foi tocar com a gente, né? Lá na Márcia. Então eu acompanhei meio que de perto. E, e o assédio em cima dele foi muito grande, cara. É. Tá a gente chegava, às vezes chegava nos cantos, chegava a gente lá perguntando, cadê o, o sanfoneiro lá? Não, não, só pra saber o um negócio lá. Não. E é o cara disso. Era. Foi batendo fantástico, macho, isso aí, cara foi, é. foi primeiro, porque porque é o primeiro artista do, do país é. era cara era porque nessa época aí todo mundo queria grudar no cara e e eu digo não o fato do brigadeiro mas eu digo a galera que levantou isso aí né uhum. não é o fulano então vamos vamos lá que Cara, dar, é, é, que falar é, eu vou eu vou dar agora um panorama sobre essa sobre essa pergunta aí sobre a situação do que eu acho que é tenta, tentando aqui analisar a situação a gente sabe a gente sabe que o sertanejo ele tem ele comercialmente na indústria do sertanejo ele é muito mais forte que o forró em questão de investimento de retorno de ganhos em geral o sertanejo até, até a galera fala na questão da união que diz que é maior beleza o forró o forró por ele vir com, com essa tradição de desvalorização... Acaba que o artista... Que tá do forró... Ele chega nesse patamar... Eu não sei como é que tá hoje... Eu não sei como é que tá hoje... E nem se... se vai mudar... Mas eu acho que a indústria do forró... Se ela se ela crescer... A, a chegar a se comparar com a do... Com a do sertanejo... Acaba que isso vá aos poucos mudando. Só que como nunca tinha acontecido que o Wesley foi o primeiro artista a chegar a ser o primeiro artista do país, aí vem as comparação, certo? Uhum. Agora sim, por quantos anos o sertanejo não sempre foram os topo do Brasil? É. O uhum. sertanejo desde 94, com 86, com. com, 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 com esse, essa galera aí, os Zezé Camargo, o Chitãozinho, Chitãozinho, Chitãozinho Chororó, os caras sendo os primeiros artistas do país. Então, cara, a indústria, queira ou não queira, a indústria do sertanejo ela já vem se estruturando há muitos anos, 30 é. anos. É. Entendeu? O forró, ele, ele tá essa força toda que tá agora. Tipo assim, claro, teve a era com leite que... Pá, pá, aí teve a era do. do agora, antes, antes do. Depois do, do, do Wesley. Tem o, teve o Piseiro e tudo. Mas, tipo assim, o, o Wesley foi o cara que conseguiu a, ganhar o primeiro. Eu não tô defendendo o Wesley aqui, não. Eu tô só tentando fazer uma análise de mercado da indústria uhum. que se o forró tivesse essa essa, essa base essa estrutura há, há 20, 30 anos atrás, com grandes artistas sendo o primeiro do país. Eu acho que o cachê do músico também iria evoluir junto com o mercado, entendeu? Hum. Então, se o cara chega querendo comparar um cachê do, do músculo do, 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 dos caras lá, com o do forró, ac acabou que rolou esse choque grande entre os músculos, né? Pô, meu irmão, tu tá tocando tudo isso, eu ganho isso. Então... É a minha análise que eu faço. Eu acho que rolou um choque de realidade. É, choque Não? de realidade. Um choque de realidade de Mas... mundos diferentes. Mas. Vamos abrir aqui um parênteses. Eu acho que nada impediria aquele artista a crescer também a galera que tá com ele. Entendeu? Se ele chegou no canto, meu irmão, porra, os caras que são. Eu tô maior do que os caras hoje em dia. Entendeu? Caramba, bicho, os caras, menor do que eu, paga isso, por que, que eu não consigo também? Não tem como, cara. Agora, é essa situação também do, do se tocar, o cara se tocar, porra. E ver o tamanho que ele tá e dizer eu posso também, entendeu? Pois é. E esse lance de, pô, vai fazer reunião. Vai, a galera, não fala isso não. Pô, por quê? Tá errado, pô. Tá errado. Tá entendendo? Se ele não quer que falem, então valorize a equipe que tá com ele. Vocês concordam comigo? Sim, sim. Se o cara não quer que vaze... Pô, no, é, galera, eu tô pagando aqui, vamos supor, 3 mil conto, né, cara? Mas o sertanejo que tá menor do que eu no mercado, tá pagando, sei lá, 8 mil, 10 mil, porra, bicho. Caralho, vou fazer o seguinte, vou, vou chegar pelo menos próximo. Aí não tem o que falar de mim. Mas o cara permanecer e ainda impedir a banda de falar isso, é foda, pô. Mas tu entendeu meu ponto de vista. Com certeza. Da análise de mercado. Com certeza. Né? O que você quis falar que eu entendi, é que os caras vêm evoluindo há muito tempo. E o. Para chegar acontece... ao patamar é, ao que, chega chegar o cachê, que aconteceu, é. Já tem uma história muito pesada de muitos anos. Né, Só cara? que acontece o seguinte: falando de dinheiro. Vamos supor, um show de Jorge Matheus, 500 mil. O artista lá também era 500 mil. Não importa o caminho que ele traçou, o importante é o valor final. Mas é agora. Ele já vem acostumado com esses 500 mil, pois ó. É. Foda. Entendeu? Mas, Mas aí. chegou? É, é, Beleza. Chegou. E agora? Bora? Bora? Bora ajeitar as coisas, bora, bora nivelar é a isso. parada, né? É isso que eu tô falando. Chegou. Porra, e agora? Uh -huh. Vou ajudar todo mundo uh -huh. ou vou ficar só pra mim? Aham. Uh -huh. Foda é isso, né? Diga aí. Polêmica, polêmica, polêmica. Não, é, polêmica. Você, falou, você falou a história do, do, do que, que aconteceu. Do sanfoné. Eu... Eu... Vai, cuida. Como é? Não. <risos> <risos> ah, como é... <laughs> Rapaz, esse chá que tá dando é sono, viu? Isso né, é né, melhor. Não é nem de cidreira, é de Boldo, mas que faz bom para Cara, pra eu, eu acho assim que questão de cachê, eu acho que a galera deveria procurar mais, colocar aquele valor lá que você falou e procurar, tipo, fazer o algo a mais pra ele ter a valorização certa. Porque assim, se não, não é aqui, pode ser em qualquer outro lugar. Você tá tocando uma banda aqui grande, não tá sendo valorizado, mas você faz isso aqui, você faz o seu trabalho, você ajuda ele aqui, você faz isso, faz isso, uma hora vão lhe ver. Uma hora vão lhe ver. E você vai pro lugar que é para você estar. É. Entendeu? Eu assim, eu, eu não eu não, não julgo 100% assim, mas eu vejo os do, os dois, tento ver os dois lados. Entendeu? Foi o que eu fiz também aqui na minha na análise. Tentar ver, analisar o que tá Cada, cada, cada momento do que, do, do que é. os dois estão vivendo, né? É. Mais pergunta, é? Rodrigo Rodrigues. Não, o é pro... Rodrigues foi, foi dessa pergunta. Rendeu. Ah, a sim. pergunta dele rendeu. Rendeu demais, né? Foi logo pro Joppa? tem uma ah. Tem uma pro <laughs> antes, não? Não, tem mais pra tu aqui também. Não, ah, é pra lá. <laughs> tem pro antes. Tem uma pro antes. Joga pro antes. Joga logo a do antes. Vai, vai. vai. É. Edley pergunta pro Anderson: "Anderson, será que a banda Loba com a mesma pegada ainda estoura? Com a mesma pegada que tá agora ou que era?" Não tem como, Porque que a mudou. pergunta já tá feita. Porque mudou? <laughs> a pergunta já tá feita, aí tu quer tu que decidir agora. É. Rapaz, eu, eu acho dá pra assim. Saber se era... questão... Eu acho que, eu acho que a pegada, não, eu eu acho que a pegada da loba que ele está dizendo é aqui todo mundo ficou conhecido né? é aqui é. todo mundo ficou conhecido que assim a loba hoje está muito diferente do que era mudou muito mudou é? muito assim a questão dos kits de, de bateria mudou é outra sonoridade entendeu mas assim eu acredito que pode ser assim uma produção e um, uma sonoridade de instrumento ela ajuda muito numa música mas se a música não for boa não tiver força por si só dela Ganhar o espaço pra estourar pode ser com qualquer banda e qualquer pegada. Tipo, não adianta eu pegar aqui, botar uma pegada massa e tal, e mais só que a letra da música, a música não ajuda. A música não consegue estourar. Entendeu? A, tu acha. A, eu, não, eu não acompanho a banda Loba hoje. Mas eu já acompanhei a pegada daquele forró aquele forró de favela chamado, né? Bem bem arrastado, bem é. romântico, bem arrastado. O que foi que mudou pra hoje? Tá mudado o foi, que foi que. É tu. Oh, tu não sou, não, ele não... tá perguntando pra mim. Da minha época. Era tu que produzia? A... Era. Não são mais os meus cantores. Não é mais o Luan. Ah. Agora é outra menina. Só tem uma menina agora, então tipo mudou muita coisa, entendeu? Não um sou layout, mais né? o é... banda mudou, né? A sonoridade também mudou, não é aquela mesma que a gente fala assim as, as peças, né? Da bateria, não é, não é o mesmo som, entendeu? Mudou muita coisa. Então assim eu acredito que o que falta, assim, para eles para definir isso aí, é eles virem com uma música que seja sucesso para estourar. Independente, e, bem independente da pegada. Uhum. Tu acha que eles se modernizaram mais? Tá, tá modernizado. É, né? Tá bem modernizado. Bacana. Entendeu? Mas assim, se ainda não estourou, talvez não tenha vindo a música ainda. Ainda não é aquela música, né? Entendeu? E essas peças que vocês falam é, é do, do sample, que é, é A mixagem, a mixagem da bateria. Tá e batendo. a caixa, vamos supor, tem uma caixa 12 e uma caixa 20. Ah. Entendeu? Um exemplo. Aí tem um tom, um Rotantã e tem um tom, um tom normal, entendeu? é Essa diferença aí das peças, entendeu? Isso aí é trabalho do produtor. É. E escutando, porque tem uma variedade é, do é, cacete, né, mano? É. Você faz ali desde o começo ali, do início você vai escolhendo a peça que vai ficar. Agora vem uma, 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 uma dúvida aqui de, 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 pra galera que tem curiosidade de produção, principalmente vocês, de, de sample, de, de VS, é, esses pacotes, esses pacotes de timbres, de, de tons. Livraria, tu fala, né? É? é, é acho que deve ser é, as livrarias, um, né? Tu tá dizendo de. Né? Só tipo bateria. Assim, porra, caixa. Eu tenho aqui 500 caixas aqui para me escutar e escolher qual é que eu vou usar. Uhum. O, mas o nome disso? É, livraria. Livraria. é. é livraria. E onde é que vocês conseguem isso? Como é que vocês trocam essas, essas, essas informações, esses, esses, esses arquivos? É, Como é a a gente troca muito figurinha. É, né? a gente troca muito. E assim, vai muito da sua do seu ouvido. É. Tipo. Tu lembra quando tu. Na, na, nas antigas, aquela caixa cachorro do Foro Real? Naquela ah, é. caixa ali, meu amigo. é inconfundível. Entendeu? Aí tipo, aí, tem essa caixa aqui, ó. massa. Separa ela aqui, vamos pegar aqui. Isso você vende na livraria lá. Aí você vai, chegar mas onde que você quer. Mas eu, que onde é que vocês conseguem essa livrarias? É compra. Tem, ou você ou seja, compra ou você baixa. Que é, que é. É paga, tem várias coisa fontes. Tem muita coisa de graça. Muita, ah, muita coisa. galera muita faz que, que na verdade não entendeu? é de graça. A galera faz um os cara um e os caras craqueiam e não pega, né? A é, galera tem, tem, faz tem pra esse vender. E tem o lance da distribuição. Eu compro, ou, ou eu compro, ou eu tenho e passo para ele. É. passo Que é tipo a gente aqui hoje. Se ele eu tiver alguma coisa aqui, bem, uma passa pra ele. Não, exemplo, a o, gente Rogério, tem essa, o Rogério Guita, falar em VS, o Rogério Rogério ele tinha, ele tinha um acervo de, de VS que por, a galera chamava eles pra live porque ele tinha tudo já. <laughs> e ele passava Preparado. pra quem pedisse. Aí tu imagina a gente que é tecladista. Que é que tem mesmo, hum. No meu HD tem uns 400 GB de sample No mínimo. Esses dias eu tava gravando umas coisas e eu usei um contrabaixo muito bom. Eu acho que esse, esse contrabaixo tem aqui... Tem mais ou menos assim uns. Uns oito anos que eu tenho esse contrabaixo no meu HD. Nunca tinha usado. Uhum. Hoje em dia, só tá... tá, ver... tá, tá é, é tão fácil você produzir uma música, né? Você pega. Hum. Já tem as levadas tudo, a não ser que você queira mudar alguma coisa. Já tem. Sabe? Hoje Mas dia, é isso que hoje em dia falar. Tem, tem. Hoje em dia, tipo, a galera, vamos supor, tem, tem um, um, uma bateria aqui, eu comprei um VS de bateria, um sample de bateria. É só botar o dedo aqui, o cara. Já vai tudo. Tá, tchá, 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 tchá. Aí, é. aí o outro já vai a frase. É. Tá, aí volta pra cá. Aí você vai aqui, ó. Já tá. Até isso tá, tá mudando é. muito, porque antes você tinha que fazer, aqui fazem, todo fazer o, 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 o bumbo, a é, caixa As peças re... separadas, né? É. é. Separadas. Ou tudo junto logo. É. Hoje os próprios, o sapão é um... O sapão é um, Rod. É, é o Léo que lá de Feira de Santana. Eles mesmos fizeram foi. o sample deles foi, né? e Isso, vendem. Isso, estão vendendo. Quando é. taco dele lá, saiu um swing. É, eu vejo a galera que anda vendendo. O Rod Bala inventou uns... Uma pegada do Rod, não foi uhum. de, de VS? Foi. Inventou lá e vendeu. Uhum. É o da HDC. É o mercado, né? É o né? é HDC. O Elismar. Elismar, Lobinho... E o, e o cílio. cílio. É. Ei, eu acho legal que assim, tipo assim, pra você lançar um produto, você se apaia vou lançar um, uma música, você tem essa livraria de possibilidades, você faz combinações inéditas. É. De acordo com o seu gosto, você junta um. Você junta uma caixa, junta um tom, aí junta aqui um. A, a, o, você vai fazendo uma combinação, tipo, vocês três têm a mesma livraria mas uhum. vocês têm gosto diferente é ou gosto diferente, diferente é. e você vai de acordo com o seu gosto você constrói uma coisa inédita Isso que ninguém mesmo. Isso mesmo. aí é quando você consegue um produto que você acerta que todo mundo porra que massa é tal esse swing essa Caixa aí é tal, e esse tom na virada é massa, entendeu? Essa, essa semana mesmo... É o trabalho do produtor, né? Essa semana, é Essa semana mesmo, entre, entre nós, tecladistas, tem um ET no nosso meio, sabe? É um ET? É, é o Eton É o, <laughs> é o Não sei se tu já ouviu falar nele. Ele toca baixo com uma mão e batera com a outra. E ainda tem uns Ao com mesmo teclado? tempo, sim. Ao é. mesmo tempo, ele faz baixo na esquerda e bater na direita E eu vou coisa pra você. É uma matéria completa, É uma lenhada. Nunca viu que não banda, cara. Se você não olhar pra ele, você não acredita. Pronto, ele tocou no Dojival Entendeu? O baterista, o baterista saiu e Ele ficou tocando, viajando, com dois Dojival tocando bateria com a mão e baixo na outra. No com show, de Val, valendo né? com dois Dojival Ele é um ele faz a bateria completa aqui, com o som É e aqui, ó. A bateria. Ainda tem uns conguinhas Mas não é normal, não. Se ele vê. É, eu entendi. Toda a vida mesmo, que mano. ele posta um vídeo. Ele tá lá no grupo. Toda vez que ele posta, os caras. Não, mano, posso mais. Não, mano. Dá, dá vontade de desistir. <laughs> eu falo, Porque eu falo ele não levo. é humano. Ele tem uma divisão. tem aí, mano. Fofão. Tô atrás aqui, a internet tá ele, fraca. Ele, não, ele Ele. Pô, conecta ele aí no realmente ele, pai, ele tem uma divisão. aí, é aí, você, é, tá é, aí cara, você tá desvalorizando esse vídeo. Não, mas estudos, é a né, minha internet, cara, que é meu pai. Bote aí. Aí, essa semana mesmo, pra pegar o gancho, essa semana mesmo ele postou uma bateria lá tocando e eu mandei usar pra ele. Mas que som de bateria é esse aí, ele tem a livraria dele, né? É, também, é. é. Que som de bateria, que tom é esse aí? Eu fui perguntando ele, cara, eu faço aqui, eu abro uma, uma ambiência aqui, assim, isso assim, aí. Foi me passando o estoque me fazer lá em casa. Ele fez a dele, e aí foi me dizendo, ó, eu, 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 que eu escutei no celular. É Acho que som carai, de né? caixa louca não, é esse. Não, não tem noção, não. Tu, é, tu vai ver, Tu vai aí como ficar é doido é enquanto tu vê. A coordenação motora do caralho. Não, eu encontrei com o Etoninho lá em Natal, cara. Eu tava na fila pra almoçar. A última vez que eu encontrei com ele no carnaval. Esse aí, mas tu tá aqui, é mano. Não vou tocar mais não. É um, é um monstro. Isso, eu não falo de, não falo nem de teclado. Que é um cara sensacional tocando. É porque ele sim, nesse sim. negócio ele se diferencia de todo mundo. Aí, mano. É. é ele. Véio. Essa bateria é ele, velho. Aí ó. Olha. Aí ó. E a magia é o baixo. E o baixo do outro lado, ó. E se esses cachos... É ele, é, é ele. É em tempo, de tempo de real. De real. De é. Endereça, pô, e Já foi. Ó. olha É um absurdo, mano. Esse cara é um absurdo. Agora é um cara... Gente demais, boa demais, demais, mano. Eu, não, eu, não, eu nunca... Tive a oportunidade, não, não. assim, de falar com ele Você pessoalmente. Você tem que não. olhar com bastante é. calma, analisando. Se tu analisando, botar o fone, tu vai tá ouvir a, a, a pegada um do baixo, baixo na mão esquerda. <risos> <risos> Macho é uma cipuada é. merda. É um baixista bom. Isso, o, baixista, o baixo rolando na mão aqui, mano. É um baixista, é um baixista bom assim, bom mesmo. Aí, é, é isso que eu digo. Entre nós, normais, existe um cara, ET. um ET, que é ele aí. Aí eu... Perguntei a ele o som da caixa, mas que som de caixa de tom é esse é, aí, ele, mano. Que tu ele, fez? ele faz a mixagem também muito boa. É. Ei, enquanto procura aqui, tem mais uma pergunta pra perguntar você. Ah, é mesmo? Mas eu acho que você já respondeu. Diz. O JFV. Qual foi o motivo da saída do Safadão e quando eu. se deu a saída? Raul vai ver o vídeo, eu já respondi, ou eu falo de novo. Tu já, tu já falou? Não, eu falei, eu falei no geral. Tu saiu? Falei, não, tu me perguntou na primeira vez, lá, quando eu disse que não queria mais tocar. Tu em Acho que banda. o porquê o porquê tu não falou, não. É, falou. é né, dessa vez, agora, eu já tava. Ah, porque tu saiu e depois voltou. Não foi eu. Eu saí ah. quando era garoto safado e depois voltei quando eu já era o Wesley Safadão. É. E tu saiu por quê do Wesley? Saí, de, saí em 2017. Na verdade, é, eu já tava meio cansadão com, esse, com essa questão. Eu tinha, eu, eu coloquei, eu coloquei questão uma questão de rojão, desvalorização de, rojão de desvalorização. Tu tá entendendo? É a desvalorização, é, ela vem, ela vem junto com o rojão, tipo assim. Porra, tô tocando tanto os carai, né? Eu posso, eu posso falar um, um pequeno testemunho aqui. Rapidinho? Rapidinho. Uh, Pronto. O, é um pequeno <laughs> testemunho. Tem todo o tempo do mundo Chega, aí, Eu vou então. lá em casa e volto já, viu? <laughs> é, esse testemunho <laughs> vai ser rapidinho. Eu sempre fui da igreja. Sempre desde, desde, desde como eu falei, me, que tocava, tocava na igreja. Isso, sempre nas minhas folgas, a gente ia para o nosso grupo de oração, a nossa missa, eu e minha esposa, minha família. E, e antes de ter a minha esposa, claro, minha esposa, a gente estava junto há 10 anos. E eu sempre fui da igreja. Nessas minhas andanças, nessas minhas é... fraquezas mesmo de estar viajando, de estar longe do filho, de estar longe da esposa, de não estar com tempo para me viver a minha vida ali. com Porque eu tive um sonho um dia de tocar numa banda massa. E eu não curso para cima, como eu já falei. Foi muito massa o tempo que eu passei lá, assim, em termos de. De, de portas abertas, de conhecimento. Eu nunca imaginei eu, que eu ia para fora do país. É tanto que quando eu quando a primeira viagem para fora do país, eu pedi o James para viajar para mim, porque eu não queria ir. O James é um produtor que, tinha, que tá morando em Miami. Não é do Pepeu? É, o James, pronto. meus meus. Isso. Do Pepeu não. É, Tape que fundou. Né, fundou... Do Pepeu? É como se fosse o pai do Pepeu. Pior que ele é, acho que é, eles têm um parentesco. É, é, um... Acho que é sobrinho dele, é uma coisa assim. E um abraço, Pepeu. Isso, pois é, o Pepeu é gente boa demais. Aí, cara, eu pedi o James pra viajar porque eu não queria ir pros Estados Unidos. Mas eu não tenho um pretensão de ir pra esses cantos não, mas eu já tô bem aqui, já tá massa. Pronto, de tudo que a gente viveu lá enquanto o cantor tava estouradão no, no, no mundão aí. É, e aí eu, eu comecei a pedir a Deus uma solução pra que eu, que eu não dependesse mais dali. E, eu, e foi tão... Foi tão foi tão sincera. Uma vez, aí eu comecei a passar situações desagradáveis com, com a banda. E uma dessas situações desagradáveis tava no carnaval de Salvador. Sempre o Guilherme que toca comigo. Toca, o Lourinho, não sei se tu conheceu o Lourinho, baixista, tocou no Wesley? Não, né? O Lourinho toca pelo nome não. Pronto. Ele to... É o cara que tava comigo enquanto eu tava lá. Saiu de lá em 2020, no começo da pandemia. Tá tocando comigo no Naldo também ele. Aí é eu, a gente lá em Salvador, você toca geralmente quem toca no trio, principalmente os forrozeiros, desce para tocar nos camarotes. Aí a gente tocou sete horas de trio naquele circuito, sete horas, horas de peia. Hora, uhum. é, Sem intervalo. E isso quando o trio não quebra. Teve um ano que o trio quebrou, a gente ficou uma hora tocando parado, esperando o outro sair, o rebox chegar e tirar a gente. Deu quase oito horas. E aí eu desci. No que eu desci, cara. É, lá em, lá, quem tocou no carnaval de Salvador sabe, é, pode se preparar. Se você for lá pra baixo, se prepara pra levar peia, pisão. Se a polícia for bater em, em, em alguém, ela vai bater em você. Nem olhe pra eles, porque a polícia não quer saber quem é bandido, quem é, quem é cidadão. Não. Eles mete a peia. E aí eu vinha com a minha bolsinha aqui, ó. Tchan, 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 meu VS aqui e. Quando eu ia para o camarote, eu me despecei da galera, a galera foi na frente, porque muita gente, eu fiquei um pouco afastado. Quando eu fiquei um pouco afastado, lá vi um monte de policial trazendo um cara amarrado, assim, assim com a mão para trás. E aí, che chegou na minha frente, assim o, o policial fez assim, ó, sai do meio, bem grosso, mano. sai do meio. Aí, quando eu olhei para um lado e para o outro, eu não tive o que fazer, porque eu não tinha como, lotado, e Lota. eu com medo em Salvador, se você empurrar, ninguém tá nem pra você porque a ideia lá é ah, tudo nosso, é nada desse, né? O louco. <laughs> Pronto, eles, se você, tudo nosso. É, você pensa que vai é dar briga, mas não, os caras, o carnaval do céu é esse é batendo. Brigarem. Aí eu digo, meu irmão, o carnaval daqui, se você encostar, você é uma chibatada. É. Aí, eu disse, meu irmão, não dá pra sair não. Bem rápido o pensamento. Aí o policial fez só assim, ó, não tem um cacete, não tem a parte longa e a parte curta, ele pegou aqui e fez assim, na minha costela, ó. Pá! aqui ó, macho, até doida a oração, uma das orações mais sinceras que eu fiz ao Senhor nesse dia, e a lágrima desceu aqui ó, e eu disse, Senhor me tira daqui, aqui é não é o meu lugar, desse jeito, nisso eu comecei, e nessa, depois dessa sensação, eu, eu me encontrei com o Naldo um ano antes de eu sair da banda, me encontrei com o Nauto, que é o Barãozinho, no no aeroporto de Fortaleza, eu disse: "Cara, eu tô com vontade de tão grande de sair desse negócio que eu sinto que não é mais para mim". Ele disse: "Cara, tu tem Bíblia, leva". E eu levei minha Bíblia e comecei a pedir a Deus revelações. porque Quem tá no forró e principalmente, eu digo forró porque quem tá em banda de forró, porque é a minha realidade, é o meu segmento. Quem tá lá muitos pensam que não sabe fazer outra coisa. E eu eu era um desses cara. Caras que não, não tinha saída, que não, não tinha tem saído. saído. Meu irmão, vou tocar minha vida inteira, eu não sei fazer outra coisa. E eu comecei a pedir a Deus uma, uma palavra para que eu aquilo convertesse o meu coração de que eu era capaz de outras coisas. E uma vez a gente foi tocar em Boa Vista, eu abri a palavra e Deus me deu Mateus capítulo 6, que lá fala que Deus dá é, os passarinhos não plantam não não semeiam e mesmo assim Deus todo dia dá comida para eles comerem. É, as plantas não, não cultivam, não se regam, mas nem Salomão se vestiu tão bem quanto elas. E no final, no versículo 21, diz assim, Aonde está o teu tesouro, ali está o teu coração. Aí isso, eu nem falei, eu me levantei na van e pedi para dizer aquela palavra. Galera, vocês podem ouvir uma palavra que eu peguei agora e aí... A galera, eu levantei, falei, amém, igreja, amém. Pronto, cheguei em casa. No que eu cheguei em casa teve uma reunião. Na primeira semana teve uma reunião, e é, eu já vou concluir a pergunta. É, a resposta, aliás. Fique à vontade. Teve uma reunião, vamos fazer uma reunião, vamos. Aí, a gente sabe que músico gosta de limpar o sapato nas toalhas dos hotéis. Isso é uma realidade. Dono de hotéis, eles gostam mesmo. <laughs> Nós gostamos, mas eu nunca... Depois de tomar o banho, tá porque tá úmida. Le... Isso quando, a... quando não sul. leva o lençol, viu? Entendeu? Que leva o lençol. <laughs> Aí, enfim, teve uma reunião porque é, por causa desse negócio, desse lençol. E começou um zum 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 de desagradável. Começou um zum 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 desagradável de conversa, de que... De que... Ia ser descontado do bolso da gente, aquele dinheiro. A toalha é assim, eu vou descontar tanto. E se ninguém se acusar. Todo isso, mundo, né? É. Se ninguém se acusar, vai ser descontado do bolso de, de todo mundo. Existe uma história que eu conto para todo mundo, que é a Pena do Pavão. O homem pega a carroça e vai sair de mudança e coloca o sofá na carroça, coloca a cama, a, o sofá, tudo dele. E aí, quando ele fecha a porta que vai embora. Ele pega a carroça já bem grande, cheia de coisa. Ele pega e diz assim, me esqueci da pena do pavão. Ó, que deixei lá na cozinha. Ele volta, abre o portão, pega a pena do pavão e bota em cima da carroça. Quando ele bota em cima da carroça, o jumento abre as pernas. Aí a moral da história. Ele abriu as pernas por causa da, do peso da pena do pavão. Do pavão é do que já estava em cima. Tá entendendo? Então é, foi isso. Quando teve essa reunião, na mesma hora eu é, fiquei aquela calado. Aquela menor do copo cheio, né? Isso. Pronto. Que abaixou uma gota para. É. Eu fiquei calado e, e quando a gente saiu da reunião, que rolou esse negócio, os meninos até bateram nas minhas costas e Jampo, não fala nada, geralmente eu falo nas reuniões, não fala nada, senão eu vou já falar. Quando eles desceram, eu fui no RH. Cheguei no RH e disse: Eu quero pedir minha demissão. Aí eles, a dona Nilce, que era do, do financeiro na época, disse: Por que, Ninguém não, não entendeu. E eu calado, fui lá e cheguei e disse assim: eu quero, Não, eu quero minha demissão. E aí vai falar com a dona Bill. Fui falar com a dona Bill, que é a mãe dele, sabe, né? Conhece, né? Falar com a Dona Bill e ela disse: pode, pode ir lá, peço sua demissão. Aí eu fui, pedi minha demissão, aí foi que rolou as coisas. Viajei, porque lá não podia falar com o Wesley. Não, você não podia ter contato com o Wesley. Os músicos? Sim. Dá pra tu, ué? Na. Na. No grupo, é, eu, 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 isso é uma coisa que eu não posso... Isso chegar assim... Eu não posso omitir. Eu posso omitir algumas coisas, mas esse eu não posso omitir, porque é, é, o, é, é o roteiro aqui da, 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 do desenrola da conversa. Mas a gente não podia conversar com ele. É, porque era arriscado até ser mutado Se conversasse com ele, coisas que não fossem de palco. Vai falar sobre repertório, vai falar sobre ah, produção... Não. Você eu pensei fala, que você não podia chegar perto dele de jeito nenhum. Não, não posso, não podia. Não, no Camarim não podia. Você não pode ter uma amizade, então, né? É, não tem muito contato, não. Só profissionalmente, só for falar de respeito. Extremamente profissional. De alguma. Ah, é. Então, é, sim, aí fui viajar. No que eu viajei, assinei o, o, o aviso para 30 dias. Isso. Assinei o aviso, aí quando foi no dia, o cantor começou. Já saiu da banda, ou pediu para sair. E, e eu despedi, cara. Eu vou ficar aqui até o dia 16 de setembro, que era 16 de agosto. 16 de setembro. Mas no que você precisar de mim, totalmente totalmente tranquilo isso. Sabe? De, de a boa, conversa. Né? Isso. No que você precisar de mim, eu tô aqui igual a primeira semana. Vamos botar, botar para dentro mesmo o, o que tiver de fazer. Produção, se você. Isso porque o Rod deixou de viajar e tudo ficou na mão da gente lá. O fazer fazia as coisas aqui e a gente fazia lá. E, e nisso. Foi rolando as conversas, daí foi rolando as conversas de poxa vem conversar comigo no, no que aí eu já sai tô quase fora da banda Respondi a pergunta né enfim ah, não não quis conversa não, a gente passou 30 dias tentando tentando por parte dele né? não gosto de falar essas coisas não porque parece que o cara tá se se, se não é porque né? é porque tu já tava decidido é, é a, não, não, tipo assim vem aqui no meu camarim e eu, uma coisa acontece se você está determinado em alguma coisa em banda e você for lá e o cara disser assim, eu oh, lhe dou tanto, meu irmão, se você não tiver decidido, você fica. Fica. Depois de um mês você tá querendo sair. Mas se o cara disser assim, eu oh, lhe dou 5 mil para você ficar, você fica. Depois de um mês você tá querendo sair, porque o problema não é dinheiro. O problema mas, é outras coisas. Mas existiam essas propostas? Acharam que era dinheiro e fizeram? Acharam porque fizeram. Uhum. Recebi proposta. É o lance do preço, né? É. Ah, diversos preços. E, e eu cheguei a dizer, não sei se ele vai chegar a falar isso, mas ele não lembra por quê. Mas eu cheguei a dizer assim, cara: ah, o momento dessa proposta já passou. Foi lá atrás. Agora eu estou decidido. Agora eu vou cuidar da minha família, vou, vou ver o que Deus tem a colocar na minha, na minha mesa, porque Deus me garantiu que eu não vou passar necessidade. E, e, e é fiel a todo momento, porque eu já vou fazer cinco anos sem tocar em banda e, e recusei propostas é, muito. Com o meu armário quase sem nada. E recebi propostas bem legais, é, de carta branca mesmo, de cheque em branco, para não ser. Deixar, não quero ser chato nessa questão, mas recebi pelo, pela bagagem, né? Por ter passado lá no Wesley e tal, aquela coisa toda. Mas recebi e eu recusei pela minha família, por Deus, primeiramente. E porque eu achei, acho até hoje, não sei o dia de amanhã, porque é isso que eu estou dizendo, a gente nunca sabe. Mas eu acho até hoje que é, eu ganho mais estando mais perto de quem me valoriza. É isso. Isso aí. Rapaz! Bicho pra falar. <laughs> Terminou já, rapaz. <laughs> foi mais ligeiro dessa vez. Foi só 20 minutos. <risos> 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 Ei, mano. eu, eu, eu não, bem, não, Estou falando top, demais, foi top, mano. Foi top. Já deu um cortezão massa. É que só quer só quer... Fazer pergunta. É, pra mim, mano. Aqui é para geral, aqui é para geral. Pergunta a eles, se eles se algum deles começaram. Esse aqui não, não assistiu do começo, não. Se eles começaram a carreira tocando com pendrive de playback. Não. Pra, Até pra porque come no começo pra, nem existia. É, começar a conversa nem existia. Macho assim. De playback. Tenho, Era do eu cartucho ó, pra, pra de Eu tenho um... Eu acho que assim pen de playback, talvez ele quis falar dos teclados arranjador. É. É isso, mas é... acho que playback já é o que tá rolando hoje. É que assim, né? Tipo, playback no, no estacado arranjador. Antigamente você bota aqui, aí já tá todo pronto lá a música, só dar play e ficar aqui só. É só de agosto, não, assim, eu tenho 24 anos de, de, de teclado, né? Então, na minha época, assim, cara, não, não tinha esses negócios, não, cara. Era disquete, é disquete. <laughs> então, e o disquete então, já tinha os playback card, né, o cardio, Era, um card, o PC no card. um E o legal, cara, na nossa época, né? Pelo menos, é que se você queria tocar uma música, você tinha que parar, ouvir aquele timbre, para você tentar fazer. Não tinha esse negócio de sampler. Você falando de sampler. Tinha que fazer tudo, né? Tinha esse negócio de sample. Ei, João Paulo, eu gostei daquele teu solo lá. Manda pra mim o é. timbre. Não, naquela época não tinha isso, não, filho. É, você tinha que gastar tempo? Você até tinha programando. Que ter, ó, as alças, ó. As alçazinhas para você ouvir, meu irmão, que porra é essa daqui? Bicho? Que timbre é esse daqui? Às vezes o timbre era um negócio totalmente fora da caixa e você tinha que procurar pra entender o que que era. E né? assim, tinha que procurar e procurar mesmo, porque não era fácil achar. É, pô. Eu toquei numa banda, uma banda baile lá em São Paulo, que o cara era Cover Dalton John, o cantor, tá ligado? Só que ele não tocava, ele só dublava. Aí é o tom de um food de teclado. Meu irmão sobrava os meus coros. E os timbres tudo originalzão, macho. Os caras, macho, eu quero isso aqui desde com meu amigo. Pelo amor de Deus. Mas eu aprendi muito com isso também. Então é isso. Na minha época não tinha esse negócio de pendrive, não. O cara botar aqui. Ei, manda o um contact desse timbre aí para mim. Não, não existe isso, não, filho. VS? <laughs> que diabo era VS? É que eu vim tocar num teclado que pega um pendrive em um via desse. É. tem não. Eu quero mandar um alô aqui para o cara que tá na audiência aqui, Um cara super qualificado, né? Meu amigo Tássio Batera, Tácio, músico do caramba. Tácio Batera disse aqui que tá ligadíssimo, parabéns, contar e mostrar histórias grandes profissionais de música e do forró. Um abraço. Tácio, meu irmão, Show. sou seu fã, viu? Toca Grande muito. Grande abraço muito. para todos. Sou fã demais dos trabalhos de cada um aí. Parabéns. Show. Tamo junto, meu amigo Tácio. Ah, Show marcado, de bola. Vamos marcar o papo tá, também na mesa. Tá, se toca muito, porque, cara. Porque é assim, ó. A, a ideia foi do fofão, mas eu vou fazer a mesa de bateria 2.0, a mesa de teclado é um 2.0, trazer mais três tecladistas. E assim a gente vai é, contemplando a galera. Porque O, é o forró não se resume a isso é, aqui, né, cara? A galera é boa. Tem muito. Se você quiser, indica outros caras é. também. Então, assim, tem muito cara bom pra vir pra cá e contar é, as histórias. Tem muito né, cara que... de história, é. É. Massa, massa demais. Qual foi que Se algum deles tinha. O Gil Max Cabral. O Gil Max Cabral é o cara que tá sempre ligado aqui nas lives. Um abração pra você. Alguns, alguns deles tiram o solo estilão da banda Estilos no teclado? Ah, aí. Sim, isso aí é meio de próximo né? <risos> <risos> o Germano Silva, um salve. Eu pensei que nós ia trazer o teclado pra tocar ele aqui. Pensei nele é. mas, mas tu trouxe trouxe. Né? Foi dá não, fácil. não dá não. <laughs> Eu ia, trazer a, eu ia trazer o. Não, tá, não tem não nada. Pode vendo. tocar? Que isso não... A escaleta, a escaleta que tem. Mas é pra, mais pra sanfona, né? Massa, aqui do, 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 do. Da caixinha aqui, já foi, a galera. Eu, Deixa eu ver como é que tá. Já que tu tá dando alô aí, né? Eu queria mandar um alô pro Chouquito Bez. Ele, ele, ele disse: se eu não desse esse alô pra ele, ele nem falava mais comigo. Chouquito Bez, é um amigo meu lá da Paraíba, né? Show. Mandar um alô também pros meninos lá da, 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 da minha empresa de internet. Byteplay Connect. Toma. Meu irmão. Desculpa aí. É o Alisson, <laughs> meu sócio Henrique e o Vandas, que trabalha lá com a gente. E um alô pra minha esposa e para minhas filhas que estão nos assistindo. Aí tem né? quantas filhas? Tenho duas lá. Ah, né? Tenho uma menina de 16 anos. Eu me sinto, eu me sinto deslocado assim no meio desse. Porque todo mundo que eu encontro é pai, é mãe, é de dois, de três. Fica a dica, viu, Tamara? Por que tu não sei? <laughs> Porque né? tu não faz, mano. É? Faz mas é bom demais, mano. Tu gosta? Ah, dá ali o terceiro <laughs> ali, até. Tá... Ele não é, gosta. Não, mano. É bom, amor. para não ter mais televisão, não, bicho. Não, fazer é uma coisa. O que, que tu vai dizer? Não, fazer filha é uma coisa. Tu tá dizendo que criar e é outra. Criar é outra. É ah, nada, mano. É, não, mano. é, claro que é. é não. Qual é o ato de fazer? É o ato do acasalamento. <laughs> e o ato de criar? Mas criar mas o é a responsabilidade. Vida, é, mas o mas resto é, da vida. Mas a pessoa, amanhã se tu me procurar lá um no... prazer de criar é o mesmo de fazer? Nem que se compara, cara. Aí, mas eu vou dizer criar? um negócio pra ti, é, viu? Tu eu tu tenho é dois verdadeiro. também, tá ligado? Amanhã vai, falar. É, fala, é fala. uma coisa muito gostosa, bicho. Você Principalmente quando é pequenininho, você pegar no colo aqui chamar de papai, dar Pega uma mijada de na de sua de cara. De Pega dica aí. Tu que não falta um jogo do Fortaleza e nem eu... Quem? Quem? Ei, é... quem faz... Meu filho é que diz assim: Papai, o senhor Rafael Chequim. Meu filho. Eu, meu, é? É, meus dois filhos são sócios, eu e meus dois filhos. Hum. E ele é e, e, tudo uniformizado. E os, os pequenos é que diz Papai, o senhor Rafael meu Chequim. E é porque nós não se encontra lá. Naquele dia eu tava na fila, mas ele tava lá embaixo esperando a, a merenda. Amanhã vai... Amanhã. Amanhã eu vou. Eu te disse: vou pra inferior norte porque vem uns primos dela. Só encontrar ingresso da inferior norte. Aí eu, eu passo. Mas nós se encontra na, na central direto, mas é porque nós não, não conversa. Não é? Ei. Rapaz, é, 200 pessoas aqui assistindo a gente aí, rapaz. e 200 likes. Maravilha. Tem, deve ter uns 50 pessoas aí ainda que não, não deixou o like. Então, Bora, galera, deixa o like. Bora. Apoca, Cuida. Papoca no like aí. Cuida que é de graça, viu? E ativa as notificações. Eu aprendi com meu menino, assiste também. <risos> <risos> Ele que diz. Ative o sininho que para receber as notificações. <laughs> É, tem, tem canal, é? Tem, não, ele não tem canal, não, mas racista, um horror um de canal lá. Que eu não vou nem dizer que é pra não dar crédito pros, pros canais, mas. Mas ele, ó, é só isso que eu escuto lá, mano. Leo. Olá, galera, beleza? Aqui é o Fulano. Ih, hoje, mãe, e é a, a, hoje eu quero 200 mil likes nesse vídeo. Sei, eu fico só ouvindo, mano. Que chega Tem que aprender com esse povo, mano. Toda live que eu começo aqui é para me dar uma meta de like. É mano. Diz assim, galera. Esse hoje lá... eu quero aqui 500 like. Enquanto não der 500 like, não. E ele não, e ele ninguém ele, vai falar nada. Ficar todo o cara, cara diz, rapaz, se der tantos mil likes eu vou fazer isso. Vou aqui, fazer, vou fazer uma tá meta aqui bora. É é, se tiver não, 500 mano. like, o Jampa conta uma polêmica, pô. Ei, mano, deixa de brincadeira. Mano. <laughs> só falei polêmica. do E ele tem polêmica também. Tem, esses caras tentam, cara tá então eles estão segurando a eu onda. Só respondo eu não, perguntas. Estão deixando eu só para mim. é, Jepa? Porque hoje você eu não, tô mais não no faz meio, mais é? parte do meio. Você <laughs> não, né? Eu também acho que é Aí isso. Aí os cabas ficam, não, posso eu só falar isso aqui, Eish. eu posso... Mais. É porque o Jepa fala tão bem, né, mano? Não. <risos> <risos> Ei, mas eu vi, vou entregar. Eu vi cabo aqui que você arrastou e segurou, segurou. Os segredos. É, Mas eu não tenho isso, não, velho. Se for pra falar, eu falo mesmo. E acaba aqui que você disse, não, não é isso aí, não. E acaba disso, não, aí, aí passou o pano e não falou, e eu tava ligado. Seus cabos, safados. Diga a verdade. <risos> <risos> não, é brincadeira. Mas eu digo porque às vezes a gente acaba comprometendo algo e fecha uma porta é. também. A gente vive disso. E outro, principalmente. A gente que eu digo assim, eu não tô mais no meio, mas eu estou vivo, cara. E, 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 e uma hora, eu não quero chegar num lugar e estar tá indiferente com alguém. Não quero chegar lá no estúdio do, do Wesley, que eu nunca fui depois que eu saí mas eu não quero chegar lá e ficar indiferente com ninguém. Eu, eu saí de boa de lá, eu digo a gente fala tanto do Waze, não, É porque e aí o é meninos lá, não... é, eu, é, Mas às, às vezes a gente segura, segura alguma coisa para não para não ter esse clima, esse clima chato esse é mais mesmo, sabe? Tá? É. Tem é, coisas mãe, que toda... a gente sabe que pode falar. E agora, cara, com a internet, a gente sabe que o forró também teve esse poder todo por causa da internet. E é, hoje não é, não que seja fácil um cantor ser estourado, mas a gente vive, se estourar por causa da internet, mas a gente vive no meio onde o Eric tá, tá caminhando, faz programa de televisão nacional, a Solange, ninguém nem, nem fala. Então, algo que a gente pode falar aqui pode comprometer até a vida dos caras. E a vida dos caras é a vida deles. É. A gente dá a nossa realidade. Ele está aqui né? falando da gente. Né, é velho? a vida deles, o jeito que eles querem viver é a vida deles mesmo. Por isso que eu não... não não apontei ninguém, assim, não disse, poxa, Fulano é assim, Fulano é assim. Não, a gente fala da nossa. A galera tava perguntando, tu vai pro vai, podcast, vai falar do Rominho e tal, tá, não sei o quê. Porque o que é que tu tem pra falar do Rominho? Cara, só coisa boa. Foi falar. O tempo que eu, eu falar a experiência boa que eu teve trabalhando com ele. Tu trabalhou, tu começou lá chegando no estourado? Foi, em 2012. Eu sei, que, eu sei que foi boa, porque até na pandemia, quando não tinha mais banda, tu tava lá com ele do lado. A gente sempre trabalhou muito lá. Tipo, eu entrei no estourado e eu não, não produzia nada, eu só entrei fui pra tocar. Aí... passei o quê? Um ano? Aí. Apareceu o Ives. E o Ives já veio para produzir, né? Aí ele Mas tu a... tocando lá. É? E eu tocando. Aí era e dois ele pra tocar O teclado, né? teclado também. Era dois tacadistas. Abaixo eu me lembro um DVD que tinha você um de um lado e ele do outro. Era era a banda um lá, cacete meu cacete amigo, do Era, carai, viu? era dois loucura. Muita gente em cima do palco ah, mesmo, Paulo. muita gente. Cacete a banda. Aí. Quando ele saiu, foi que eu comecei a produzir. Mas eu já fazia algumas coisas, entendeu? Aí ele tipo, te inspirou em alguma coisa? Quem? Porque ele produzia lá. O Ives, muito, muito. Ele é um cara muito bom. Tipo, ele é um cara tu que. Tu colava ele, nele, tu ficava, ficava vendo sempre. as coisas ele fazendo? Eu sempre fui assim, macho. Eu lá a gente trabalhava muito assim sabe e a gente tava sempre colado e eu ia para cima e onde tem sombra eu vou e fico não tem esse negócio não aí tipo ele não é um cara assim que, que tem muito estudo de toca muito é um monstro mas ele tem aquela parada do Dom ele Fio. consegue pegar esse teclado aqui e fazer coisas que muita gente que tá no ramo aí a ah, não sei e, anos e não simples cons... e Coisa simples coisas simples mas comercial Entendeu? demais hein? muito comercial então nisso ele é muito bom Aí, tipo, e eu fui e tal, entrando na onda e tal, e comecei a produzir o Romim, o, o, o que já não era mais estourado. E, tipo, assim, o Romim é um cara que ele sempre chegava junto pra. Meu irmão, vamos pra cima disso aqui, vamos fazer isso aqui e tal, isso aqui é massa. E sempre que a gente fazia algo que dava certo, gente, ele sempre chegava. Então, assim, e a gente criou um vínculo muito bom. Conhecia, valorizava. A gente não era só, tipo, patrão e funcionário, a gente nunca falava nisso. A gente era mesmo assim, a gente viajou junto, a passeio, entendeu? E era muito diferente. Você pode até perguntar outras pessoas que trabalham lá, tipo o Sapão. Não, eu nunca vi um clima tão bom que nem era a gente lá nesse, nesse tempo na, no Homem Mata. Muito bom o clima que, que a gente gostava de viajar, entendeu? E tipo, lá ele era muito gente boa com todo mundo tem uns estresse, tem normal e tudo, mas nada que fugir do nosso controle assim de se tornar uma situação chata, entendeu? Ei, fufão, tu tá hoje na com a Solange. Quem é que quem é que tá assinando lá, assinando que eu falo assim, acho que é muito é muito snob, né, De uhum. falar assinando, porque a gente sabe que que dependendo do projeto, todo mundo todo mundo Dá um, dá um palpite, chega junto, é, soma, né? Hoje lá é no é né? A gente é assim. Tipo, eu monto os VS, todo mundo tudo, tudo faz tudo, produzo. Mas, tipo, se a gente tá no estúdio e o cara. Ei, faz tem isso. Tem uma aqui? ideia, tem uma ideia pra não, somar. Não, aí, não, faz massa, show, vamos fazer isso aqui. Ou então pega a ideia do cara e, e, e dá uma melhorada e tudo, mas todo mundo lá participa. É, lá na banda, a produção musical é todos os músicos, né? Todos os músicos produzem. É, é, é colaborativa, corporativa. Mas a direção musical é do, do safone, do Elias. Ele que faz a parte da direção no show, entendeu? No, no palco, ele que faz a direção. Mas a produção musical, a gente chega no instituto para produzir uma música, é todo mundo. Ó, oh, isso aqui fica legal. A bateria, não, acho que fica melhor isso aqui. a o não, vamos fazer assim, assim, chega no consenso e faz a produção da música. A, gal a galera lá né uma galera assim mais que já tem uma estrada né é, então a galera consegue sintonizar todo mundo ali uma coisa uma coisa ali. uma coisa que é muito diferente lá sabe Arlindo é o lance do respeito entre todos os músicos é, é uma banda que eu eu tô lá dentro eu vejo né e, e não tem esse lance de você querer um ser maior do que o outro não existe isso lá entendeu ah porque fulano de tal veio de banda tal ah fulano de tal veio... não não existe isso lá Entendeu? É uma coisa mais, sabe, mais light, é um, é um ambiente mais gostoso de trabalhar, cara. Inclusive Sei da própria é artista é. também. A, a Sol ela é totalmente acessível, cara. Totalmente acessível. É tanto que a gente, a gente fez uma viagem para fora agora. só Sol não estava andando com a gente de metrô, pô. Entendeu? Então é uma coisa massa. A gente sente aquele acolhimento da artista, sabe? E é um dos motivos por, por, por eu estar lá. Já conhecia ela Desde a época do Aviões E quando veio o convite dela Então eu Não pude Foi ir. depois da Foi depois da pandemia tinha acabado Como foi? Hum? Que, que é que tu não, deixa ele terminar Então é isso Então lá Lá a gente faz Todo mundo junto Todo mundo junto E a direção musical É do Sanfoneiro. Vai, Vai tá Então acredito que A gente tinha até O grito de guerra A gente começar a tocar Do Romim Camarim fazia a roda lá Todo mundo pegar na mão E Fazer o grito de guerra, meu amigo, a galera subia no palco estigada assim. Faz aí, faz ei, aí. Não, não lembro mais nada. Faz aí, faz aí. Calma, faz, por favor, <laughs> aí, por favor. Vai, Luca. O cara parou a tua conversa pra dizer do grito de guerra. Oi. E não vai dizer o grito de guerra. Vai, por favor. Não, deixa eu ver se eu lembro aqui. Deixa vai. eu ver se eu lembro. Eu lembro do começo. Pega peraí. Mata! Como era o assim. teu nome de guerra, como era? Não, não, vamos para essas partes aí. Mas, peraí, eu não lembro muito, não. Mas, peraí, era tipo, a, era... A fé como um escudo, Jesus no coração. A banda Rome mata se prepara para a missão. Aí ah, essa parte, pera, eu não lembro, aí não. É engraçado. É que a a, a ali não né? foi engraçado! É engraçado, mas macho, na hora que a gente tava ali no camarim que a gente fazia a energia que a gente subia no palco, meu amigo. Eu quero é só... saber, eu quero saber qual era o seu nome de guerra lá. Ah, me, a, o pessoal me chamava de Sara está <laughs> Ei, velho. É <nóis>, né? <laughs> É que é moço, tu sabe que tem essa coisa. Ah, já, e esse homem aqui no grupo é uma baitolagem tão grande, mas tu vê. Ei, para. Não, não, não vou contar não que mamãe tá assistindo, é. vou dizer não. Pois é, aí tipo, era muito massa, mano. Era muito massa. E tipo, a galera via assim, olhava assim, a gente saindo do camarim, ficava todo mundo olhando assim pra gente. E nós saindo aqui. campo de forças não já tava aqui, né? Era, mano. Eita. Mas é porque assim, lá, a união lá era muito foda, pô. É, quanto tem isso, é bom demais, cara. Agora quando é um esquema desunido, mas que a galera tá nem aí um pro outro, mas é. você só pro palco, mas você não desenvolve o que você vai fazer. Que a música, uma vez muito daqui, cara. Se você não tiver bem espiritualmente, se você não tiver bem mentalmente, você não toca legal, cara. A música é muito isso. Então se você tá num canto que a energia é boa, automaticamente você vai dar o seu melhor ali. E não é só a grana não, pô. Você faz aquilo por amor também. A música antes de mais nada é amor mas se você tá no canto que é carregado, você vai só no você só no palco com mau gosto, já pensando no, na hora que o show vai acabar, irmão. E, e é difícil assim, o com um clima positivo, clima bom. É, Cara, eu vou jogar aqui uma, uma das uns, uns assuntos aqui que tá no, na manga, né? Que eu Sim. que eu tenho que abordar isso aqui. Ah, pode dizer que tá pode alguém dizer que tá batido ou não, mas eu não posso sair de uma mesa de teclado sem falar disso. Que é o momento que a gente passou, né? Que veio a toda aquela, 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 aquela onda, aquela polêmica de dizer que os teclados estavam desempregando gente. Hum. Eu não posso deixar a mesa de teclado sem, sem tocar nesse assunto. Nem que vocês não queiram. Se vocês não quiserem. Né, mas isso aí é besteira, se eu não quiser falar, mas eu vou botar na mesa. Vou jogar na mesa para saber a opinião de vocês. É, como tecladistas, porque eu sei que teve teve uma galera que se sentiu é, é, atingida por, por por esse momento eles estarem conseguindo alcançar coisas que eles não alcançaria se eles precisassem de uma banda completa que era que que é o esquema de teclado que muito esquema de teclado conseguiu né se é, sobressair é, é, se, se diferenciar nesse momento hum. porque era um teclado que estava porque era tudo reduzido, era tudo eletrônico, era tudo computadorizado e tal, e os caras conseguiram se destacar, né? E eu quero saber de cada um aqui, pode, quem quiser começar, começa. Mas eu quero saber de cada um, é, essa questão, se, se vocês têm amigos que se maldiziam, tipo assim, meu irmão, eu toco metal e não toco mais porque tu tá fazendo tudo. Como foi essa, todo mundo tá sabendo disso, vocês... Ficaram sabendo e tudo? Uhum. Eu, eu acho assim. Quer saber o ponto de vista de cada um. O, o mercado, ele é muito muito louco. Tipo, uma hora você tá. É tipo assim. Sempre teve os momentos. Teve uma época que. Quem ganhava mais numa banda era um baterista. Teve uma época que os sanfoneiros estavam em alta. Teve uma época. Tipo. Sempre teve essa, essas. Essas essas épocas. Mas, tipo assim. É. Muita gente, eu acredito que parou no tempo. E, tipo, se eu sou músico, eu não preciso ganhar dinheiro com a música só tocando, não. Eu posso fazer outras e outras coisas. É. Como eu, eu fui atrás de compor. Tipo, um exemplo, eu posso botar uma banda. Então, se, tipo, o cara foi passado ali pela questão da tecnologia e o mercado fez aquela. Aquela, aquela aquela inversão ali No momento agora é isso aqui Meu irmão, o cara tem mais é que se reinventar é. Se ele quiser continuar na música Ele procura algo ali que ele consiga Se sobressair da situação Mas assim, eu, não, eu acredito que assim Desempregar não desemprega Eu acho assim, não desemprega eu, você, como você vê na internet, às vezes tem um cara que pega um violão aqui, ele bota uma panela aqui, um negócio aqui, outro negócio aqui, outro negócio aqui, outro negócio aqui, e faz, um, faz uma banda. Tá entendendo? Com aquilo ali. Ele poderia muito bem dizer, não, só tocar só o violão e se contentar com aquilo ali, mas não, ele foi bem mais além e faz uma coisa muito diferente de, do normal. Tá entendendo? Eu acho que. Ei, a, cada, a cada comentário, eu quero fazer uma observação. A cada comentário. Faz é. logo. Faz uma observação do que ele falou, depois eu o que tu falar e depois ele. Então, Gostei da tua observação de dizer que é uma roda gigante a cada, a cada ciclo. Tem um instrumento isso, isso que não se, se destaca. Não desmerecendo ninguém, entendeu? Tem um instrumento que se destaca. A gente sabe que, que o safoneiro ele sempre foi o cara da banda. Sempre não. Ele teve a ver dele, que ele era o cara e tal, que era o que ganhava mais e tal, um dos músicos. Aí depois foi o baterista, aí a gente sabe. Teve um tempo que o metal, metal, metal era muito, muito metalera, bonequeira e que ia, era metal. Quando né? tinha que ter... Teve um tempo das tá né? dançarinas melhor que os músicos, né? Isso. <laughs> teve casos. Isso. Mas dançarina ganhava. Eu mais. nunca trabalhei numa banda que ganhei mais do que dançarina. Aí, ó. tá vendo? É, Sempre elas ganhavam mais. Eu acho assim... eu, eu, eu... eu aprendi a dançar. Eu, tô um... eu até sei dançar, mas não eu tentei, não mas eu não. Não, fiquei, não fiquei legal de sainha, não. É. Agora sim, é, eu concordo também. Eu concordo também que, a, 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 eu acho que eu acho que desemprega. Porém, entretanto, todavia. A pessoa que ela ficou desempregada por causa do momento e do que tá rolando, ela, se ela se acomoda, ela vai para as redes sociais e vai reclamar. E eu a, menina, eu a, e, que, Aí que eu, quem que... não deve levar essa culpa Isso. não é o tecladista. Não, não, não. Claro que não. Entendeu? Claro que não. Claro que não. É. Claro que não. Agora sim. O cara, ele vai ser obrigado a se reinventar. Se você toca sax, meu amigo. Porra, o que tem de cara tocando sax, basinho... Solado As músicas tudinho O VSzinho assim, tocando a banda lá E o cara pá, Ganhando o pirãozinho, viu? Solando e tal E os caralho Ai, não, as bandas não tem mais metal pra tocar Se reinventa Se você é músico Você é Meu amigo Entendeu? Agora se você se vitimiza E diz Porra, não tem mais nenhuma Uma banda pra tocar Se você depende de uma banda pra tocar aí é os é, 500 É aí que tá a diferença Eu concordo mais com o que você falou Eu acho que colocaram na gente a na culpa. gente, os tecladistas. É, na gente, nos tecladistas colocaram na de gente. Empregando o povo. Não, colocaram na gente uma culpa que não é nossa. O que aconteceu foi que a gente teve que seguir uma onda de mercado. Veio a pandemia e acabou se banda. Se você pegar um sax, tá entendendo? Se pegar um sax, ó, faz uma banda inteira no sax. Você vai fazer? Não tem um recurso, né? Você não tem um recurso e o teclado tem. Não é culpa nossa. O nosso instrumento tem esse recurso. E se a gente tem isso nas nossas mãos, vamos aproveitar. Tá entendendo? É como você falou, é questão de você se reinventar. Eu fui tocar uma, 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 um evento particular num, num, num condomínio, sabe, o Arlindo? E tinha um cara tocando sax lá, só com o sax e um computadorzinho. Eu fui conversar com o um cara, aquela interação de música, o cara falou, meu irmão, não quero outra vida mais, não. Isso no meio da pandemia. Uhum o cara tava tocando, era R$ 1.500 o cachê do cara, pô. Ele virou patrão, né? Tá entendendo? Era R$ 1.500 o cachê, o cara pegava o som dele, era uma JBLzinha, entendeu? Botava debaixo do braço, um MacBookzinho, o sax dele e um o microfone. Acabou. Eu perguntei, tu tá tocando? Mas eu tô tocando cinco, seis por, por semana. E agora eu tenho uma coisa. Então é questão, rapidinho, é questão de reinventar. Não é culpa do tecladista o mercado ter ido pra esse lado. É, eu acho que o, o, a, a, a mídia em si... Foi para um lado e a gente teve que ir atrás. Se a gente não fosse, a gente ia ser mais um, um tipo de músico desempregado. Se a gente não faz, vai chegar uma pessoa aí e vai fazer. Simples. Eu acho que é questão de momento que foi pro lado da gente e a gente tinha que aproveitar. Se infelizmente outras classes de músicos foram prejudicados, não é culpa nossa. É culpa de um mercado que virou e foi pro lado da gente. E se a gente não seguir essa tendência, a gente se lasca junto com os outros. É isso. E, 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 e foi assim um negócio tão, foi uma reviravolta tão grande que tipo hoje, hoje todos os tecladistas assim, a maioria que antes da, da, da pandemia mudaram de banda, a configuração mudou total mudou. assim de tecladistas da banda. Hoje você vê um cara, mano, não tem nada a ver ser o meio, mas ele tá aí. O tá aqui tá lá, não sei aonde. E outra coisa, hoje você para tocar numa banda, se você só só tocar, você não fica. É. Você tem que tocar. Gravar e executar muito bem. A exigência aumentou Dirigir, também. produzir, Dirigir. soltar fogos, pisar no CO2. Tá entendendo? Falar na comunicação. Antes, antes era só tocar. Terminar, então, ainda tem que fazer uma massagem no pé. É. Coisa. Comunicação é muita coisa. É. Tá entendendo? Então, nada a absorver, não. Tô, tô... E nem vai ter na minha, porque ela já tudo, né? Eu, mas, em casa, eu já Mas eu acho. Eu acho que. Aqui. Ah, vai. 20 minutos. <laughs> não, mas eu não tenho muita coisa para falar sobre isso. Não, os que os meninos falaram é, é a realidade. Eu acho que a tendência foi essa. Como poderia ser? Poderia ir para outro local? Poderia ser ir para outro instrumento? É, essa questão de que a culpa não é nossa é, é a realidade, porque se fosse como já teve sanfona, como já teve metal, já teve, teve uma época que os sertanejos não tinham sanfona não. Os, o, o, não sei se foi essa, mas a tendência foi o forró chegar até o Léo Santana botando a sanfona no, em no, no, no cima do palco. Se liga, até né? Até hoje ainda Falando tem. Até o Léo Santana foi? toca a suingueiro e tem uma sanfona em cima do palco. Não sei se para o som é, chegar naquela galera que são adeptos também ao forró, mas, mas é a tendência. Então eu acho que a música vai obedecendo isso. E eu não tô rogando praga, mas como tudo a cada tempo. É um mais, ciclo, descart né? um ciclo, né? mais descartável, daqui a pouco se volta. Eu não estou botando praga em João Gomes, em Zé Vaqueiro, em, em ninguém, Vitor Fernandes. É porque é a hora dos caras. Com o piseiro que é mais voltado para o teclado. Mas eu não duvido e acredito que vai já voltar tudo. Vai voltar metal, vai voltar. E, e tem assim também, né? Tipo, vamos citar um exemplo aqui: a banda da Tatigel é a banda completa sempre segurou tudo. É. E, só e não, eu, tem, e só ela não tem, ela tem tá balé. parabéns, viu? Só não tem balé. Mas tipo, o que ela toca? Se ela não tiver um metal. Bota Tatiguel para tocar, tipo, um tocar piseiro. só tirar metal. Bota para tocar piseiro. pelo que ela toca, entendeu? Que ela toca, que aquele... a é aquilo ali, é, tem é, que ser é, daquele é. daquele formato. É cara... Tem, é, tem um aspas aí do, do metal que eu fico assim, com uma pulga assim atrás da orelha. Porque... quê? A galera tá substituindo, a galera tá fazendo o VS do metal e tá levando pro show. É. É. Quem tá lá escutando lá embaixo, o metalzão tocando. É. Mais o músico real pra ganhar o real, não tá não no tá. palco. É. Isso é verdade. A eu... tecnologia... Redução... Mas eu acho que esse... Redução de custos. Mas eu é? acho, Arlindo, que esse músico deve ir pro lado da produção musical. Independente do instrumento que você toca. Entendeu? Mas tu acha que vai ter demanda para os músicos de, músico de palco, todo mundo produzir? mas... faz a sua demanda nem, nem é todo mundo nem, nem todo músico é produtor, não, não consegue produzir, não. Aí macho. é que tá, é a, prof, a profissionalização. Eu acho é que eu não produzia. Ó, pronto. Ó. Eu comecei a gravar, gravar, os VS, essas coisas assim, com a loba. Nem computador eu usava. Eu não sabia nem para onde era que ia. Eu meti as caras e fui para cima homem chamou a gente. O Rami me chamou, vamos fazer isso aqui, vamos montar isso aqui, vamos gravar essa música aqui. Aí eu fui e corri para cima. O primeiro CD da Loba eu passei um mês para gravar o CD, da Loba, um mês. Ultim, ultimamente um CD da Loba eu fazia ali em dois, três dias. Isso fazendo tudo, tipo gravando, editando, mixando, entendeu? É foda que é a questão do gosto. A gente de fato, tocou na Tatigel. Hum. É, e tocou no exemplo que ela poderia ter o, tec, o metal mesmo sem ter os caras lá em cima. Mas ela opta por ter os é. caras lá em cima. Então, no resultado final de quem tá escutando, vai ter alguma diferença? Eu quem tá escutando, que se... não. Cara. Vai, fala, fala. Assim, questão só de ouvir, mas assim, eu acredito que, que fica, fica naquele. naquele Aquele automático, né? O show toda vez. Toda, todo show vai ser sempre eu aquilo ali. Eu acho, eu ali. acho que o cara soprando ao vivo. É diferente. É outra coisa. Ainda tem outra diferença do que o cara assoprando gravado. É outra coisa. É tipo tem uma assim, série de coisas, tem ambiência. É. Tem cada, cada tem show, emoção, um microfone diferente. Emoção, cada show é. uma soprada um diferente. Isso, vamos dizer o cara é emoção, porque instrumento é emoção. É. Qualquer um. Você tá expressando ali um sentimento. Você. Eu vou botar aqui o, garo, o, o Garota VIP, que a Tatiguel abriu o show lá. Os metal lá, o Betinho, o tropeço do Cara Chupada. E a galera do Metal lá. Cara Chupada. É. é o Gago, é o Gago. Fizeram. Aí, tipo assim. É os apelidos carinhosos que os é. músicos é. colocam nos outros, né? Aí, tipo assim, a emoção que o cara dá no instrumento, vendo aquela multidão de gente, aqueles fogos e todo mundo pá. E o somzão saindo lá na frente, é diferente do cara dentro do estúdio pra botar o mesmo som. Ah, é. Isso é. A emoção que é transmitida no instrumento do show ao vivo lotado reflete lá no PA, porra. É. Não tem pra onde correr. Sei, tem. Agora tem, tem um Olá. porém nisso tudo, bem rapidinho. Bem rapidinho, é breve. Tem um porém nisso tudo, implica também em quem vai receber, mano. Em quem vai consumir. Tu tá entendendo? Nós somos músicos, a gente vai pra um show ah, pra ouvir. É foda tem, tá tá A gente vai num show pra ouvir. Eu não bebo, por exemplo. Então eu é que ia pra ouvir mesmo, se eu fosse no show, tudo que. Se eu vou pra missa, quando tem um, alguém tocando na cor fora, o, o meu ouvido já vai. Na pra lá. na missa que tem gente tocando fora. Uma, Infelizmente <laughs> tem. Então, mas quem tá consumindo ali, a galera, do povão que vai para curtir, eu acho que o pensamento é esse. Tá entendendo? Quem vai curtir, não quer saber se o metal tá no VS, se tá na, na vivo não. Isso vai partir. Dá. É porque a gente, a gente faz Sim, uma análise de, de música. Justamente. Né, mano? É, a gente sempre coloca o nosso gosto na frente por sermos músicos, mas a galera que vai consumir lá, aquela galera, tipo a minha irmã, por exemplo, vai que. A se, se a minha irmã estivesse lá, por exemplo, ela nem, nem se tocar, podia ter uma conga afinada lá embaixo que ela. É, me, é, o, cara, é o cara o um que importa. o cara um repique, som de surdo. É. Beleza. É nós, bem, nós, bem. Que boa músculos, né? boa nós que somos músicos É que nem músculos, aquela coisa, mesmo que, que você não tá tocando para músico não, você tá é. tocando, e mesmo cavalo. quem tem um pouquinho de ouvido vai dizer assim: Pai, tem um, ó, tem um negócio diferente aí". É, não sabe povo. explicar o que é. Não, mas tá um negócio aí que não tá rolando não, tem algo errado, mas não sabe o que é. Tá negando, né, é. tá nem vendo. Eu sinto falta de metal na, na banda. Eu, eu sinto demais. Eu sinto falta lá, eu a gente não muito. tem. A gente usa VS metal. O safadão tá faltando só o sax. Mas eu, eu tenho tá ok, fé em Deus tá que vai, viu? Tri, não, né? é. tem, É. O que tá, tá trombone o... e trompete. Mas né? eu, eu tenho fé bom. em Deus que vai voltar. Porque já optaram dois Beck, né? Já é uma vantagem, né? Botaram Lá na sua, Lá na optou dois Beck. Já é uma vantagem. Eu pior acredito que a tendência que do Beck, ele, ele já voltou primeiro do que o metal. Foi. O Beck o back tá mais valorizado, Foi. eu acho. Vai voltar, cara. Vai voltar. Eu então, acho que com tem o tempo, tempo cara. Momento, é, momento. É. é porque assim, mano. Na pandemia. Estourou muito artista na internet. Estourou muitos. Hum. E eram os caras que, tipo, Vinha, fazia aqui, gravava uma música no teclado, a música foda também, de letra e tudo. A música estourava. Como foi que foi gravado? No teclado. Aí o cara que veio eu tô com a música, vamos gravar só no teclado. Chega no quarto do hotel, eu gravo e acabou sim. Já vai ali, criou a tendência. Entendeu? Ah, é esse mesmo. Ei. O Berg, macho o Berg lá da Calcaia que eu citei, que tocou lá no. Nós bandas do Chico Bill lá. Manda um abraço pro João Paulo. Sou Teve eu. muita gente que perguntava se era eu quando tocava lá no Ex. Não sei se parece, ó. Yeah. E <laughs> é. Um Meu nome que, é. João ele, Paulo. ele tocou numa banda no Maracanã. Mas eu. Não, eu lembro Berg, dele, não, assim. Não, não me é estranho, né, mano? Como é o nome dele? Sou Sim. um fã desse cara. disse que é teu fã. Oh, eu cara, não sei se foi abraço. na Time 10. Deus abençoe. Que eu vi ele. Time 10. Não sei se ele tocou na Time, time 10. Time 10, acho que não, viu? Quer é, dizer, aliás, eu vi durante a, todo o tempo da Timidez viu o Paulinho tecladista lá e até a aqui também. Não sei, se ele tocou na Timidez, se tocou não vi. É, o Day David Lins, em qual banda vocês foram mais valorizados na carreira? Eita. Valorizados em, em, em todos os aspectos? A pergunta dele foi. essa. É porque a, a valorização quando o, cara é músico, dele, né? quando o cara é músico, a valorização dinheiro. é dinheiro. É tá por isso que eu estou dizendo de quem vem a pergunta porque às vezes o cara fala valorização quanto a dinheiro e quando a gente quando eu falo de valorização eu o jampa não fala só de dinheiro conjunto né é eu falo de tudo claro que o dinheiro tá na frente porque a gente sustenta e mantém todo mundo que está no meio mantém com dinheiro pois no seu ponto de vista do conjunto da valorização onde foi onde eu fui mais é valorizado, valorizado financeiramente consequentemente foi no Wesley mesmo porque ele era um cara que estava lá em cima e a grana Acho que foi a banda que eu, mais, que eu, que eu ganhei mais grana assim, foi lá mesmo. Eu digo de valorização financeira. Se eu for de valorização é, como um todo, aí eu desço lá para Atração Fatal. que eu ganhava 30 conto para o show. Porque o, o, o... Eu digo 30 conto para show, mas nós tocava Não era só, só o 30, né? Nós tocava e era um clima muito, muito bom. Com o Sérgio Melo. Não sei se você chegou a conhecer o Sérgio Melo. Sérgio Melo. Pronto, o Sérgio Melo era o cantor. Não, vai. Pode cantar? Não vai, pode. Não vai capela pode, não. Canta muito, mano. Fazer harmonia. Por favor, não, vai. Pronto. Aí naquela não época vai. era. Pô, a gente tocar. É. É, é, foi uma banda muito massa, assim, entre, entre, entre os músicos, era. Era. Quando, quando. Era. Do jeito que tu falou, quando era, era no estorário que tu falou, não, né? Rominho. É, Pronto. Era igual lá Lá, quando nós estávamos. Na época eu bebia. Quando a gente não tá... Eu, eu bebi uma, uma boa época da minha vida. Não bebi muito. Nem minha mãe sabe muito não disso. chegou a atrapalhar, não, não. faz muito não, tempo. Não. Eu acho, desde quando eu te conheço, eu sei que tu não bebe. Pronto. Pois eu já bebi, que já dormi nu na calçada do hotel. É, Ua, foi. NU? Sim, nu. Sem nenhum um Quem foi que rosto. tirou tuas calças? O Clá... Não. <laughs> Olha! Eu pensei que... Eu, aí, quem foi que te tirou de lá? <laughs> Quem foi que tirou tua eu roupa? Conta eu conto essa história, conta. Que ele ia começar a falar, ó. Mas todo mundo já se hospedou na pousada Guaribas, lá em Picos. Vixe, Picos, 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 Piauí. O Isso. sol lá é dois metros só é do hotel. Nada. E é, pra cada o pessoa... O sol? Pra cada pessoa é tem um sol. Nem é a gente, aí a gente e o cantor... Tem um ganso bem grande é, lá, um ganso. <laughs> tem um tanque, não é uma piscina, não um tanque lá foi o Pilar. ganso que tirou tua roupa. Rapaz, ah, mano. Aí o Wesley, nesse ano, era garoto safado ainda. E nesse ano a gente tocou... É, e ele disse, fez uma reunião antes assim, ninguém vai beber. Ninguém vai beber, porque a gente vai só trabalhar, ninguém vai beber não. Aí depois que ele saiu, a gente fez uma reunião disse assim, pô, ninguém vai sorrir. Ninguém vai fazer nada. É. Vamos Rapaz, só é. tocar. Aí ó, aí começou. Pneu queimado, ah, a cantora. Nós ó. Hum. Da porra, velório da porra. Quanto elementos ele canta lá e nós ó. Todo mundo teixa, ele olhava pra. Meu irmão, esse cantor não tem feedback, velho. Dos músicos. É verdade. Tá... A galera tem que estar tá muito Rapaz, louca pra ele não se. É mal, tipo cara. assim, né? Ele olha é, pra trás e ainda tá sendo trás, passado é, ali. Ele quer que volte. Ele quer que eu olhe pra tu e tu esteja no clima. Claro. né? E nós, ó. Hum, tristeza total. Beleza. Isso é um dia antes. Foi em Natal, em cima de um trio. No outro dia a gente chegou em Picos, Aí o. o... Não sei se tu conheceu o Moisés, que era, que era produtor. Não sei Moisés, se ele foi do Moído também. Moisés. Não quero dar Luão, acho. Acho que era Moisés o nome dele. Chegou com dois Red Labels assim em cima do palco. Eu falei assim, ó. Tá aqui que o Wesley mandou. <laughs> lá em Pix. <Pips. risos> no outro dia. É igual dar água pra peixe. Estou não, viu, mano? Ele sofreu ligeiro. Aí, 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 eu, e o Wesley, sempre no carnaval, eu mandava eu cantar um bloco de, de umas cinco seis músicas. Eu vou lá pra frente, pego o microfone. Eu ia, né? Eu não vou mais, não. Mas eu pegava o microfone e ia lá pra frente cantar Mamonos Assassinas, Raimundos. Mulher de fãs. Ia e cantar era? tudo. Era... Aí nesse dia eu bebi muito, bebi muito e, e lá dançadeira me rasgando, mas maior cachorrada. Era muita cachorrada. Aí beleza, de lá a gente saiu eu, Nael do Trompete, na época o Nael tocou no avião. Pronto, eu, Nael, o Bruno guitarrista, que é o caçador que tá morando em Balsas, o, o Eric, que é um brother da gente, e o, e o Rui, que o Rui hoje é o dono da Top Events, dono da empresa lá do João Gomes, viu? Eu bebi com o Rui eu. Mano. O Rui a gente <laughs> boi demais, mano. A gente boi demais. Aí, graças a Deus, tá, tá bem. Aí, eu peguei, bebi muito, bebi muito, bebi muito. O Nael pegou eu pelo braço, o Nael, disse assim: Jampa, eu vou te deixar no quarto, porque tu não, não, não tá mais em si, tu vai morrer afogado aqui, que era um tanque medonho, né? O tanque que tem lá. Aí, me levou, marcha, eu tirei a roupa, fui tomar banho e voltei pro, pra, pra cama. Quando eu me deitei, eu comecei a ver tudo rodar, tudo rodar e deu vontade de vomitar. Quando deu vontade de... Quando deu vontade Eu vomitar, rapaz, sou muito por isso, né? Dava, quando, eu, quando deu vontade de vomitar, a primeira porta que eu fui... Foi atrás do banheiro, foi da ela. Saída. A porta da saída do quarto. <laughs> aí tem aquele corredor. Me acolquei aqui, ó, e fiquei... O cara, banheiro medidor, hein? Meu dois, chaveu, Raulzão, né? <laughs> aí vomitei, velho. Aí, aí tentei me levantar. Eu só me lembro disso. Eu tentei me levantar e eu não consegui. Aí eu... Vai ser aqui mesmo, aí eu vou dormir hum. no banheiro. Só que era a calçada. Aí <laughs> encostei aqui e dormi, mano. Aí o Claudinho bateram, mano Claudinho, Claudinho, que é, é da. Que Claudinho acordou. É bom horas eu acho. Claudinho, seis horas... É bom demais. Né? Seis horas da manhã, o Claudinho acordou e me viu nu. E a Noara também me viu, no, a dançarina. Nu, no, no, no pelo? Nu, sem nada, sem nada. No sem nada. É, é porque era, era Wesley Safadão e Jampa Safadinho, mano, na época. Aí tinha uma dançarina é, é que, que era a Noara, mano. Uma, uma morenona, sabe? Caralho, bicho. Aí me viu. Tá aí, minha esposada, você está. Me viu, voltou para pegar. Tem maior orgulho nessa não. história. A, a, a gente, nós não tava junto ainda, não. E aí, ela, a Noara, foi pegar a câmera para mim. O que me disse foi o Amauri. Oh, pra me foguetar. Fogueta. Fogueta. Aí o Amauri chegou, me viu também. Disse, não, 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 deixa o jampo no quarto e tranca. Aí me botaram pra dentro, não, pra, pra Noara não, não tirar foto de mim, me trancaram, só me tiraram de lá quando foi para mim para ir pra outra cidade. Eu me acordei. Na outra cidade. Vestido. Floriano, né? Piauí, Floriano. Não, é sim vestido que eu já tinha. Ei, eu me acordei com um triozão aqui do meu lado. Passando o bumbo. Aí tava todo mundo no hotel da outra cidade eu não tinha descido, porque eu não. Não tinha norte nada. Dormindo dentro do ônibus. tudo desgraçada e o bumbuzão do meu lado. Quando eu desci era a produção passando o som. E todo mundo no hotel e eu lá no ônibus ainda. Chapado, Tu é doido, mano. Graças a Deus deixei essa desgraça. Ei, agora autoriza aqui pra me fazer o corte assim. Jampa, dorme nu na calçada. Pode ficar à vontade, mano. Eu, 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 digo, eu digo isso, mas Deus me converteu e é? hoje eu já sou um novo é. homem. É história de passada, né, mano? É, tu é doido, mano. É, eu me perdi antiga, foi... Na, antigamente... Não sei nem a... como foi que o me entrou nesse assunto. Antigamente era... era Deu vontade... quanto tempo aí esqueci. Mas toda vez vida... eu... que eu falo é um <laughs> negócio medonho, né? <laughs> Ô, Zé, fala. um assunto mesmo que eu aí puxando. tava tá perguntando de valorização, não era? Foi, mas... <laughs> não, é, mas... Quando que você mais se sentiu valorizado? Eu dormi nu mas... não, <laughs> na calçada. Não, Márcio, mas, mas o que foi mesmo? Gente, não, era isso aí? Qual a um valorização, Qual banda você foi mais valorizado? Aí chegou, não sei. Não, isso. mas, mas eu falei... Resumindo a história, foi lá no West que ele dormiu nu na calçada. Foi. Não, mas a gente falou não sei o que é de cachaça, a gente disse assim, tu já bebeu? Aí né? foi, mas foi. foi. Aí pronto, tu já bebeu, aí... Eu... Antigamente oh, tinha... <laughs> era, era liberado na bandas, não tinha esse negócio não é. Mas é por isso que não prestava É, tinha é. muito cara aqui pô, oh, esse, negócio, esse negócio pô. de bebida Trabalhando Queimou muito a imagem do músico pô. É, Como é porque, muitos, porque muitos Não sabiam gerenciar ah. aquilo ali Bebia e botava boneco e... isso, aí, isso aí contribuiu Muito pros donos Baixar a bola dos músicos Queimar Desvalorizar porque era a Mauri Eu era um. Eu era um dos que esticava a baladeira. E aí, como é que você trabalhando, como é que você tá no ambiente de trabalho e você bebe para vacilar? É. Aí, quando, quando você vai querer reivindicar alguma coisa, eu dizia, não, mas porra, você, pô, aquele dia lá tu me fudeu, lá bebe, não sei o que, tu vacilando, não sei o é. que. Tô... É. Aí, ó, abaixa a bola do músicos, aí abaixa. E tem sei muito. Eu, eu sei, eu sei que, eu sei assim, pelo que, tanto que eu, que eu converso, eu percebo que isso mudou muito. Hoje em dia as bandas estão mais profissionais, estão mais exigentes. É empresa, né? Empresa, empresa. Virou empresa. Pelo menos lá. E tipo assim, tá menos aberto pra essa, esse tipo de situação. Hoje em dia é mais rígido, é mais coisa. Lá, Ou eu tô enganado. Isso lá criou... onde eu tô, não pode nem na folga. Isso. Trabalho é trabalho. Nem na folga eu tô viajando. Folga, não pode. É, tá viajando, tá em no nome da banda e então. lá, lá é mais de boa, tá ligado? Lá onde, a gente, onde eu tô é mais de boa. Mas tem as exceções. Agora eu vou dizer o quê? Na banda que eu tocava, um exemplo, é, em alguns momentos, eu e o sanfoneiro, só eu e o sanfoneiro podia beber. Uhum. O rapaz, bota ali uma para além lixa, Aí quando a festa chegava, um copo de Whisper. O então chega e bota... Ei, o sanfoneiro tá... Morgado, bota um copo ali, não sei o quê. Porque os, dava aquele negócio e o cara e uhum. não prejudicava o trabalho, entendeu? Tô ligado. Aí eu acho que é o, é o caso. Tipo, a galera sabe beber socialmente. É. Toma uma pra esquentar o sangue, às vezes o cara. Porque, meu amiga é foda. Quem bebe, que vai tocar dois, três shows show, numa noite, de uma viagem de uma hora pra outra, quando você chega, chega no último show, você tá só na bosta. É só né? E se você bebe e toma um dreazinho puro, aí a ureia esquenta. O sangue ferve e você ajuda, trabalha. Né? Se você souber, ajuda. Agora, se, se você souber, ajuda. É... Exatamente. Fudeu. Mas não lá, lá no camarim lá da gente, né? Tem, tem sempre tem uma, uma caninha lá. É, às vezes a, a sol chama lá pro camarim dela também. Por exemplo, a gente fez a, essa, essas viagens para fora agora e teve show que até por conta de, de, de estrutura, essas coisas não né, era o mesmo camarim da artista. E quando chegar lá, tem, a, tem as coisinhas dela. A gente chegava lá e... Pegar de boa, entendeu? Ela nunca teve esse problema, não. Acho que é porque também a banda sabe se comportar. Com certeza. Né? A banda sabe se comportar. Seja, seja na hora do trabalho, seja na hora da folga. Eu sou total a favor. Não tem isso. Do, não. Do, de você saber beber, da banda liberada, e todo mundo tem a responsabilidade de tomar até um ponto que não prejudique não no prejudique, trabalho. Não é. Porque não é um trabalho comum, não adianta você querer é. comparar e dizer. Aí ah, eu tô no escritório eu, eu acho e que... não posso beber é diferente. Eu mas acho é um evento, é festa, é uma coisa. é o negócio é, tá mais acho... sério, viu? É, eu acho que essa questão da proibição, sabe? Meu irmão, você não pode beber, mas tem um cara que gosta, velho. Ele vai mesmo. dar um jeito. E o cara vai dar um jeito, né? Melhor o cara tá ali dentro do camarim, meu irmão, eu vou tomar uma cerveja aqui e tal. Pra do que o cara sair cabral, Quem fazia muito isso aqui vou era dar... a galera do metal, viu? Ah, a galera tocando cases, aqui, ó, agora os tocando cases? aqui, aí. Três águas assim, aí tinha duas suadinhas e uma normal, quente. <laughs> Nunca fez isso, não, tu? Ah, Dentro do Case. Não. Eu entrava era com lito, mano. Dentro da campana do Sax, mas pra festa, pra ah, poder tá beber. Com barito, né? <laughs> tem nozão. Eu lembro. É, Eu lembro uma vez junto. lá no, no estourado. Não sei se vocês conhecem o Peter, coordenador. Não sei quem é. O menino tocando lá, machado, não sei o que foi que esse cara colocou na boca, com comeu, que ele foi com a sede medonha, aí foi logo na água do cabas do metal. Ixi, aconteceu isso aí, ó. aqui, ó. Meu patrão, era só a ipiocazona. Ixi, mó de sede, mano. E não podia, não podia beber. Lá, lá, no... acho que foi no Canais do Reino, eu vi um, um dito coordenador engasgado, com a dose de cana, sem querer, que ele tomou. <laughs> foi pai eu bebi mas eu não be bebi, eu, eu bebia mas não era assim muito foi só esse dia o dia da loucura mesmo mas no tempo que eu tomava uma também eu só tomava na folga nunca fui de beber no show sem ser carnaval quando era no carnaval pronto carnaval seguinte Aí o cantor já liberava e só que aí tinha você sabe que rolava os mamonos, tem até um vídeo até postei uma vez no tem YouTube, na internet o cantando mamona tem, tem eu cantando macho, imitando um chola lá e vale, imita pra tá, gente. Não, não dá mais, não. Mas, mas tem pior que vai, foi em Cheiramubima, a minha cara. cidade. Lá, foi no, no interior da, da minha favor, família, por favor, Zampinha. Interior da minha família, Cheiramubima, a família toda embaixo. Até o pai tava lá embaixo, eu, Vixe, ah, misericórdia. Não eu tava com vergonha, não tava bebendo. E o pai também tava. O pai também hum. bebia na época. Cara, então ou louco. sem vergonha. é, é dois sem ver. <laughs> E aí a resposta que gerou tudo isso? Qual foi a banda que tu tocou até hoje que tu se sentiu mais valorizado? Cara, eu acho que tem duas vertentes. Financeiramente falando, a banda que eu ganhei mais dinheiro foi o Aviões, né? Eu acho que não tem para onde a gente correr. Mas com relação a, ao contexto geral, certo? De custo-benefício, eu acho que é a só hoje. Eu me sinto mais à vontade de todas as bandas assim que eu passei. Eu ambiente, que, é, de trabalho. Eu acho sabe? que é a que eu tô me sentindo mais à vontade, sabe? É, sem demagogia, é uma banda realmente diferente. O clima da banda é, é massa. Só encurtando aqui, eu acho que é isso. E aí, Anderson? Do antes era é do Romim, tinha até grito de guerra. É, é. Eu quero saber como era o nome de guerra cê dele. Você olha pra ele você o Romim, mano. É. Todinho. É o Romim todo. Dia. Não, lá realmente foi, assim. Foi uma banda que, tipo assim, foi oito anos e foi oito anos, assim, trabalhando, assim, fazendo muita coisa diferente. E convivendo, assim, muita coisa, né? Uhum. Questão de dinheiro também lá. Hoje, é onde eu tô também, tá totalmente tranquilo, não tenho nada o que falar. De boa total. Então um bota... pra cima? O Rominha umas... é mais, é porque acho que é porque foi mais tempo, né? O Berg disse, toquei sim na time 10. Eu acho que <laughs> Tocou, eu tô com né? É, mano, acho ele mesmo. Olha aí, man. tá então, carmelho, tô dizendo. mano. Acho que deve. Alô, Berg! Então, depois que o Paulinho uhum. saiu, então. O Emanuel Noronha perguntou a saída do, do, do Jampa, a gente já falou aqui. É. Leandro, vocês acham que os tecladistas atualmente estão sendo mais valorizados do que antigamente? Com certeza. Com certeza. Foi a gente até já falou sobre já isso, sobre o tecladista o de também, viu? O trabalho aumentou também, viu? A é, responsabilidade ativamente é. o trabalho aumentou. A responsabilidade está dobrada hoje em ah. dia, né? Que, o Léo Guima, Arlindo, pede ao Fofão pra dar o gemido. Ah, maché o gemido lá do Top Tecladista. Ah, ele é bom em tudo. Do Top Tecladista? É. <laughs> oh, os caras que seguidor do Top maché, Tecladista. Maché, uma baita da porra no grupo. É porque tu não tá lá, velho. no grupo. Nem bote não, mano. Pelo amor de Deus. Não gosto muito de grupo não, eu. Mas bote. Bote Aí, pra me ver. Dependendo do, da situação, né? Deixa eu ver aqui, o você Nicélio ac... Silva, meu amigo Nicélio Silva, o porteiro Fuleirais tá sempre ligado aqui com a gente, ó fazendo stories aqui, faça histórias, negada, né, marque nós tudinho aí Lá no grupo lá você acorda logo cedo, logo com a mensagem do nenê uhum. é, do Chihuahua É, uma mensagem <laughs> é da manhã é. O Rubens Martins, o DD no Forró Real nunca bebeu no palco Não! Não! Não. <laughs> hum. Nunca! Hum. Água, Vá né? Vai, nunca bebeu água o DD você nunca encontra ele sem um copo na mão. Mano. Agora, é porque hora. assim, lá, lá eles nunca proibiram, nunca foi. Não, restrito ali, lá foi lá, realmente. Ali, ali é. Mas a real é uma banda diferente, um é solta, certo, é mano. Esse é cabelo é o de que dá certo, mano. é ali é solto. É o de que dá certo. E é muito demais, mano. real. É. É. É, e não é todo de irmanteiro que dá certo, né? É porque é. Hoje, eu bebo, eu, hoje eu bebo muito pouco assim. Eu não... Antigamente eu bebia demais se eu tocasse numa banda dessa aí, meu amigo. Me presta, não. Não. Só dá, é, Antigamente tô... era, a sede era, era grande demais. Hoje, hoje em dia também. A gente se encontrava muito, né, Fofão? Ali é. na, naquele. Bosqueiro. Olha, eu não mosqueiro. Eu nem ia nem falar, Macho era, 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 era. Quem fala assim não é gago. Mas, era certeza. Foi, eu acho que se eu fosse assim umas três vezes no mês no mosqueiro, ele. A todas as três eu encontrava com o Fofão. Tá quatro. Tá quatro. <laughs> tá <Tava as> quatro. <laughs> não era, não, tu lembra? É. Macho, eu ainda passei dois meses no forró de Salto, agora que eu lembrei, mano. Eita. Tinha lembrando da, banda, da né? banda. Não, é. não tem como. Vai sair daqui esquecendo de banda. Foi. Moxa, Mas antes eu se voltar eu for contar as bandas, tudo, hein, mocha, assim. Forró de, de Salto, Poliana. E a Sandrinha. E Sandrinha. E Sandrinha. É. Fui a menina que é do tá Cavaleiro, passou tá lá aí, também. Lá foi? era legal lá, lá era legal trabalhar, viu? Ah, Muito Kelly Fonseca. Foi, já não tá mais, que era o Devin já. Batera aí. Devin, O Devin trabalhou com ela lá. Devin tá contigo, né? Tá. Pois é. Tá não, sol, quem tá ele... comigo é a minha namorada. É. Ah, o, o Devin tá lá na solda. <laughs> né? É, tá. Um tá tá abraço, Devin. É, Não é Devin não, macho. É o, é o Mascarado. Mascarado. É porque eu sou da, de é, antes é, do Devin. É. Nós conhecemos no tá tempo no... É né? Amor Real, acho que. Ele, acho era dessa, ele então. virou Conhec... Mascarado lá no Wesley. Eu conheci ele no Forró Remex. Foi, né? Então foi antes do Amor Real ainda, foi? Tocando lá no Carnaval é, acho que do Maranhão. É bom demais o Carnaval do Maranhão. Um abraço, que ela é do Maranhão. Ele é bom. Ali sustenta muita banda do cara. Só caravalo. bote menos cominho, viu? Na comida, pela não manhã. de Porque eu nem tô vendo, eu nem sei nem o que é. Mas tu já comeu. Eu já como não. e não sei o que é. é. Se tu botar comida que tem, outra que não Mas tem, se tu tiver com... afim né? de ter uma caganeira, coma cominho. Então. Não, pode não dar, não. Tamo. Só dava pro Charles. O Véixar ficava cheirando a comida. Mas é porque assim, o, com... o cominho ele não é ruim. É porque Só tem que gente que não se dá, tem, mano. É, tem alguns momentos, em alguns lugares, que eles colocam muito. É, entendeu? Aí tipo fica saturado aquele é, cheiro tipo, ali Parece da que você tá cheirando um sovaco, mano Eita, é doido, é ruim. Uma vez eu, ver, eu é, quase vomito, mano. Pois eu não vejo não, diferença, não. Trincou? Foi, ah, ó. Aonde? Vem aqui. Ah, eu você pensei que eu pensei, aqui, que. eu pensei né? que eu já tinha te dado trincado já. Não, não isso aí. Nós desconta depois no Pix. <laughs> <laughs> Ei, ele disse que não quer mais, não. Ei, esse aqui é pro, é pro meu cenário tu tosou, certo? Ei, mas, é brincadeira, isso é do meu filho tocar, mano. Explica aí, explique, explique <laughs> que, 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 o que é isso aqui, é um onde controlador. é que tu usava isso aqui, o um controlador. Isso esse... aqui tu, tu pode, pra, pra gravar, conecta pra gravar no, aí, no. Se tiver um, um cabo né? Sans, um, que dê aí, a gente testa ele aí agora, pra você ver. É bem completo. É, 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 é perigoso ter. Ô, oh, macho, eu, eu, gravei, eu gravei o CD do Saborear agora, novo. Mas vai é? sair no computador o som, é? vai dar pau eu, eu, gravei um estar, eu gravei um CD todinho. Ô Arlindo, eu gravei um CD de saborear do Saborear todinho novo, num novo, tecladinho cabo. um pouquinho maior do que esse buscar agora. Um cabo. Tu tem um cabo desse aí? Esse cabo aqui tem tá todo canto, mas Não, agora tem um negócio de um USB, não sei o que aí. C. Ah, tipo, é C. Tipo C. Mas não é esse daí não. É o antes desse aí. Aí tu bota a bateria aí, aquela bateria comprada. Esse teclado aí é o teclado do. Decreto liberado. Só que ele era só a gara, né, já tava gravado já. que tem um... Tendeitão tendeitão, tem um já tinha gravado já. Ali era os versos já estão aí no meio de nós faz muito tempo. Ele né? era só na foto. Eu tô entregando os segredo. Entrega não, é aqui. Mas todo mundo já sabe. Sabe não, sabe? <laughs> Ei, antes você quero saber o teu grito de guerra. Não, só sei <laughs> até aquela parte. <laughs> Bom, enquanto o Arlindo volta, vamos que antes o Anderson vai falar mais um pouquinho. Fala aí, Anderson. Rapaz, aqui quem gosta realmente de, de falar. Não, mas eu disse, é, o custo é o custo é vir, mano. mas é muita conversa. Então tá lá no grupo quando a gente começa as história não, é, não, não foi muita coisa. É só falta não parar, mano. E aí precisa de, de, de drive? Não, né? Não, Mac não é pra precisar não. Lá, eu boto lá no meu Mac lá, dá certo se não de carro, Pode dizer Mac no <laughs> <laughs> Mac aí, não achei, não. Esse Ih, cabo é de macho não, não é Qual é o cabo? É aquele USB quadradinho, é? É um... Do... Cabo de impressora hein? Não, não, não é o do V3, mas também não é o do É o, é o de De não, carregar mesmo o telefone É o que? É o de carregar mesmo É, é isso, isso aí. aí só é pequeno. Mas não precisa de muito coisa, não. Aqui só não tem dinheiro, macho. Dinheiro. Mal o resto. Atrás. Aí. Olha se tá certo aí. Já é, foi. É. Esse é aquele computador do Bush, é? Ali. É não. É, é o. Esse é o Mac aí. Tu lembra aquele bucho que, que foi na época? O que eu fui lá na tua casa? Oi? Foi... Eu tinha que... Chegou não, força aqui. Macho, não lembro não. Tem que instalar não. alguma coisa, não? Não, rapaz. Não tem é pra, é pra instalar não. Tem mais aqui, viu? Não, mas é que esse aqui mesmo. Tá funcionando. Nesse carro. Tá. E quando não funciona, eu rebolo. É. Se não for ele, é o meu teclado. Deixa eu ver aqui. Não, mas eu uso ele. Como é o nome dele aí? Tem que instalar na nave, mano. Irig né? Mini. Que tem outra aqui. Que Mini. Vai, isso aqui. nós vamos produzir uma música agora. Eu tenho uma letra aqui. E nós vamos produzir a batida. Vamos fazer tudo aqui: solo, base. As moedas matam nós, que as é moedas estão doidas. Vai embora, Rafa. <laughs> Rapaz, vocês não vão comer, não? o quê? Ah, sem a minha. Ai, ah, salgado. É <laughs> Trocou o cabo? Será que é o meu bidão É o bicho mesmo, aqui mano? que não. Tá, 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 tá ligado? Deve ser o teu. Né? Um, não tem nenhum. Ah, um, aqui tá ligado. Um celular pra ver se o cabo tá funcionando, né? Cab Android, funciona. né? É o não, cabo o Android, né? Já tá. Já, o cabo tá já foi extinto. É, tá rolando. Porque... Tá rolando mais. Não, mano, dois a conexão, né? Mas aqui é. ele não. É que quando você aperta aqui, ele já dá um vermelhinho. Tu tem lógico que não, hein? Não. Não, mas aqui também não. mas eu botei com o cara. esse cabelo não deu, mano. Será que é o meu teclado, mano? Não, mano, é não, ele é acende que... quando liga? É, ele acende isso aqui, ó Acho que é manga.com aí E se botar um bicho, pelo menos pra ligar ele, dá certo? Um... O cabo direto não dá certo não, Anderson? Não, é só essa conexão aí Não, mesmo. se botar ele na tomada, não, só ele... pra ver se ele acende, dá certo? É porque ele só tem um Acho que não, não. Queimar, acho que, né? que queima é. É. ele. acende, é. pode ser que mas acenda é diferente, viu? É, mas pode ser. <laughs> ele, acho que acende, acende assim, assim também. Ele acende, agora só acende uma é, é, tem que ver se é a tensão. <laughs> né? eu quase perco um XPS 10 nessa, nessa é. brincadeira aí. Ah, mas. É, o o 2.0, mano, eu, eu trago ele aqui pra tu testar. Mas o 2.0 é com quem não vê. Não, eu, não, um eu trago aqui, ele ó. pra tu testar. Esse tá, cabo aqui, eu, eu usei ele uma vez e não deu certo. Será que ele vai dar certo agora? Não, mas não é o cabo, não. Não, mas aí é não... É mas não é o cabo. bidongo, é, mano? Sabe por ser que eu tenho dois cabos no prega, Eu vou até outro é outro ah. Tu usou de uma vez e não deu certo esse cabo aí. Ele não tem Não, não, não deu é cabo não. Cabo, não. Chegar em casa eu vou. Eu rabo tem três cabos e não deu certo. Chegar em casa eu vou, vou mandar um vídeo para. Mas será que foi a queda que eu dei nele naquela hora? Na grana, mano. Foi, <laughs> se não foi, foi meu menino. Se não foi, foi aquela, aquele copo d'água que ah. foi. Ia dando certo, mano para ficar rico com esse sucesso chama mas é, eu acho que foi três horas de live já rendeu demais a gente ia render mais duas né porque a gente ia produzir uma música ao vivo é. mas é isso aí mesmo no improviso eu ia trazendo meu teclado, é porque... É, o produtor botou um Maczão em cima do... Só pra, assustou só meu, assustou meu é, tecladinho. Assustou, é. <laughs> só pra, pra marcar presença, né? Mas valeu a intenção. Se tivesse traído a escaleta, pelo menos a escaleta não ia soprar aqui. Aí não, não é tua. Trouxe não. Tô deitando a rede, tomando vento, tocando na parede só pra balançar o vento. Essa música <laughs> é essa. Mano. Essa música é boa, Essa é que tu queria produzir, era... Né? Não, essa aí era só a referência. <laughs> Tinha uma letra aqui baseada nela. Galera, massa demais, bicho. Quero agradecer a cada um de vocês aqui que estão ao vivo assistindo e vocês que estão aqui, que vieram. É, foi produtivo demais. Foi melhor do que eu esperava. E quando as expectativas show, show são batidas, é porque o negócio foi bom. Graças mas, a Deus. Show de bom né? Foi massa, foi massa. Fofão, Anderson, Jampa. É, quero agradecer a cada um. Desejar sucesso, muito trabalho. Obrigado. Cada um na, na sua área, cada um nas suas, na sua caminhada. E independentemente do setor, o que é importante é que vocês consigam é, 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 realizar o trabalho de vocês na música. Principalmente que eu desejo que, que quando vocês se sustentam do que você gosta, é bom demais. É, é, foda. é gratificante. Então, deixe aqui o espaço para cada um divulgar Instagram... De falar aí a, a, a última. Vamos deixar o Jampa por hoje? Faz tudo. Não, Desculpa vamos falar o Jampa no Instagram. Outro, pra ele se despedir, né? Aí vai e fecha mais meia hora. Não, vamos fazer o seguinte: vamos deixar o Jampa falar. Todo mundo. Mano. Todo mundo. Não, Márcio, eu já falo demais. É bom que bate cinco horas de vai live. Vai lá, Fofão. Você começa sempre. <laughs> vamos lá, galera. É, eu tenho muito, muito, muito a agradecer a Arlindo por estar aqui. Ao meu amigo Jampa por ter aceitado também. O Anderson também. Que foi a galera que, quando surgiu a ideia, né? Eu falei, pô, vou ter que chamar esses caras, são os caras que têm um. Eu tenho uma referência muito grande, não só da música, como na amizade e, também. É, e pode ter certeza. Eu, eu deixei na mão dele, sim. A ideia foi dele, ele disse, rapaz, pois te viram. Quem então, é que tu quer trazer de escala aí? Aí ele disse é, o, é, o champa. O champa. Já tentei, foi, é, já tentei. O antes eu já toquei com ele, já tá fechado, tá bom é, demais. Então, assim, eu tô muito feliz, né, de ter, ter participado disso ser a segunda gig, né? Vamos chamar de gig, a ter vindo para cá. E é muito bom quando a gente junta amigos, né? A gente vai conversar sobre coisas que muita gente, eu acho que tem dúvidas sobre a, a profissão da gente, sobre o que a gente já passou. Eu acho que aqui a gente foi mais ou menos explicativo. Se a gente for parar para contar tudo que a gente já passou... é Amaessa o dia. Amanhece é o dia ainda mais três dinossauros que aqui juntando aqui tem 200 anos de forró aqui. <laughs> Mas é isso, eu estou muito feliz e convido as pessoas a seguirem, né? O Top Tecladistas, que é o, o, nosso, o nosso Instagram lá, o nosso grupo. Que, e tem a página também. E o meu Instagram é Carlinhos Fofão. Quem quiser acompanhar o nosso trabalho, a gente está sempre postando as coisas lá. E passa a bola para o meu amigo Anderson. Agradecer né, a, o convite. Vocês e tal. Fiquei muito feliz de ter participado. Nunca tinha participado de podcast tal. Estava é, muito nervoso no começo, mas é normal. E meu Instagram, Anderson underline, Valente underline, Produtor. Mandar um abraço para todo mundo que está assistindo. Obrigado aí por ter ficado com a gente aqui até agora. E pode arrochar agora, meu patrão. Ah, agora senta aí, <laughs> agora né? agora vai Fala para todo mundo. <laughs> Valendo! mas eu queria <laughs> agradecer cara por primeiro a gente se conheceu antes né a gente se conheceu no... bem rapidinho ali no Castelão e mas a gente já vinha conversando e agora deu certo era para ser hoje e a gente sei lá talvez futuramente a gente ficar o Fofão vem só Tu vem só eu venho só qualquer qualquer dia desse a gente fala mais da vida da gente mas Agradecer, dar da boa noite para todo mundo. Deus abençoe vocês que, que estavam aqui com a gente. Mandar um alô. No, eu, eu, se eu for mandar um alô para se eu for dar nome <laughs> aqui, mesmo, muita gente, mas, mas tem gente de, até de Portugal que falou comigo, mandou para mim, dizendo assim, cara, é massa esse cara. Eu assisto lá em Portugal. Ah, eu, assi é, eu assisto esse cara aqui e... e, e Vou estar ligado mais tarde e tal. Enfim, só agradecer, cara, em estar aqui e, e dizer que talvez até o Serra saiba e alguém já deve ter dito, mas que a gente. Talvez a, a gente. Eu sei que é uma realidade. Você não tem noção do que o seu canal, de onde ele chega. Ele lhe dá os parabéns também por isso aqui. Por e tal, isso que é. que você é. deve ter alguma Obrigado. noção, chegou 100 mil, chegou a placa e tal. Mas muita gente que a gente divulgou, muita gente que não é do segmento, que nem é músico e disse: Cara, o, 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 o podcast desse cara aí é muito massa. Eu vou assistir e tá conferindo a gente, então só agradecer. Show de bola, Pô, cara, foi massa. Obrigado. Agora eu que agradeço pelas palavra, palavras aí de cada um. E eu me sinto realmente, que nem as palavras do Fofão, feliz e realizado por, por eu ter construído esse ambiente aqui de receber essas esses, vocês, cara. Uhum. Porque vocês, é, eu saí do forró, eu saí da música há muito tempo, mas a música nunca saiu de mim, o forró nunca saiu de mim. E hoje eu recebi vocês que continuam aí na batalha, continua produzindo e continuam, é, mesmo que, não, se, mesmo que não, não seja no forró, mas os caras que já construíram, é, já, já assinaram o nome lá na, na história na, do forró, como o Japa hoje não tá mais no forró, mas Deixa deixou um legado dele. Secular. É. Achou no forró? Ah, cristão. é forró também. É forró. Piseiro gosta, Pedro. Ah, Queria até mandar um abraço pra galera do meu ministério, uh -huh. cara. Ministério Forró em Deus. Naldo ah, José mas... e Forró em Deus. Se você quiser ouvir um, um forrozinho abençoado, com a sua Maria. Sua Tem Mariazinha. piseiro? Tem piseiro. E é bom, viu? <laughs> é bom. E o, e, o, e o nome do piseiro de lançamento é Rainha do Piseiro. Aí. Pisa Aí. que o piseiro é diferente. O inimigo se levanta e Maria passa à frente. Eu disse, pisa, pega o teu texto e vem-se embora. Que a rainha do piseiro ainda é Nossa Senhora. Amém. Essa é a essa é a, a, música do, do Reginaldo, do Naldo José. É, do obrigado. <laughs> Show demais, valeu. Satisfação receber vocês aqui. Obrigado à galera que está assistindo até agora. Agradecer sempre os caras que estão aqui apoiando a gente. François Lanlan que mandou os salgados aqui pra negada não passar fome. Show, mano. É, a galera da Caipira Country, do Zé Delivery, galera da Skol, é, meu amigo Davi Piscinas, KS Max meu amigo Kena, da KS Máquinas, é, Tenez do Boteco Sul, galera do Boteco Sul, toda a rede Boteco Sul, meu amigo doidinho de Mossoró, da Rico faltou quem? para mim não esquecer de ninguém. É... é isso mesmo. Todo mundo obrigado demais. Obrigado, satisfação. Deus abençoe a todos vocês. Até a próxima.